Bem-vindo ao Flow Games, o Flow Games News, o melhor programa da sua sexta-feira e hoje dia especial, hein? Você imaginava ontem, ontem nós estávamos aqui fazendo uma live do que já saiu dia, de... falando de ter acesa aquela delícia e tal, e horas depois, horas, que a gente saiu daqui tarde ontem, a Rockstar faz a boa, porque a Rockstar fez a boa e deu data e hora que ela vai revelar o trailer. Pra ajudar todo mundo a se programar. Obrigado, Rockstar. Uma salve para o Rockstar! Uhul! Por ter feito, porque a Rockstar Uhul! não faz isso! Rockstar não faz isso e ela fez, meu Então, Obrigado, Rockstar. Ela fez, ela fez. Obrigado, Rockstar. Eles poderiam não ter feito. Por quê? Mas porque eles sempre ah, não tá, fazem, então, entendeu? Mas, é. mas eles fizeram. Bom, boa noite, pessoal. Boa noite, meu caro amigo. Boa noite a todos vocês que estão aí presentes, mas nessa live que estávamos trabalhando, né? Diferente desse cara aqui. Exatamente. Eu tava tá trabalhando, eu tava printinho, trabalhando. Printinho, tá. Eu fiz contatos. Contatos, lá, contatos. Eu lá, contatos. Lá, Depois a, lá, a gente vai falar disso. Um Depois a gente safari, vai falar disso. Exatamente, é isso, exatamente. Safari. safari, andando. Safari? Depois você vai entender que eu vou te explicar. Mas é isso, enquanto uns curtem eventinhos. Nós aqui estava esse lado da mesa trabalha, tá esse também. outro aqui que o Mas eu, você tá do meu lado da mesa. Claro que não, eu tô mais para esse lado do que pro seu. Não, céu. tá mais no, Na verdade, pro meu. estamos no centro da. Eu tô no centro. Você é de centro então. Eu sou centrão. Então, eu entendi. Boa entendi. noite, Fênix. Boa noite, gente. Uhum. E ó, eu acho que o a Rockstar fez a boa pro Flow Games, né? Foi, Pô, porque claro. eles marcaram a data para respeitar o Flow Games. Eles Exatamente. falaram, ó, dia 4 não dá, tem Flow Games Awards. Exato. Então vamos deixar Perfeito. pro dia 5 de manhã. E aí, eles deixaram no dia 5. Porque se fosse 4 de manhã, o programa Awards ia ter um, um impacto menor. É. O, o assunto é GTA, Sim. quando lançou o trailer, né? Então, muito obrigado. Oksar. Muito obrigado, é, Oscar. Isso E, ó, hum. só, pode só focar aqui do meu lado? Ah, sem novidade. Você tá vendo que não tem O né? que, é. que, que é isso aqui. aí? O que, que é É, isso? exatamente, Micali, né? Novidade, é, sem é exatamente. novidade. Aí, o que aconteceu? Por quê, Falando né? em não estávamos trabalhar. Estávamos todos aqui, estávamos todos aqui antes das 18 horas. Verdade, isso. O programa iria começar às 18 horas. é o Micali. Ah, tô no trânsito. Devo chegar às 6 e 30 tá bom. Aí marcamos pra seis e meia. Foi chegando perto, seis e meia. Ih, tô aqui na vila da puta que pariu, não vai dar pra chegar. É. Então atrasou, mais uma vez, mais uma vez, a culpa de Bruno Micali por estar eu atrasado. O Naruto. Tá o Naruto. <laughs> na câmera, botar o Naruto aqui. botar é, o Naruto aqui, tá aí, porque tá aí, o Naruto pronto. veio pra trabalhar. Ô, Isso Naruto, é não, vamos, vamos, vou, vou ter uma conversa com o Naruto. Uhum. <laughs> Narutão, como é que tá? Ô é esse? Oi, Agora o Zero mandou o Naruto. Como é que tá aí, Naruto? Caralho, que coisa Mas será que. Por essa cena ridícula. É. É, Porque esperava. eu ia fazer a minha versão e seria mais ou menos assim: olha. E aí, Naruto? Não, calma, eu falo. E aí, Naruto, como é que tá? O o Mayotata. É, eu vou dizer que eu não achei que eu ia escutar o Cross falar a, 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 a seguinte frase: eu vou falar com o Naruto. É, é um negócio que é, não nunca tava. Eu achei que ia ser. É verdade, esperança. Ó, onde chegamos? Esse aqui é o Vitor Corazza, que já meteu 20 dólares 21. na live. Parabéns pela live de ontem, só muito foda aqui, veio GTA VI, Vambora. Boa! Rodolfo Milanese mandou 5 reais. Dava se assim, eu mandar uma imagem no grupo, você pode mostrar aí pro Cross, mas quem vê as imagens. Depende não, vou fazer a galera! Aí. Não que é assim, isso? não. Eu não nem olho. É, mas tá? não é qualquer imagem dela. Vamos jantar, ter uma conversa, <laughs> se conhecer. Não é já é estranho, mandando uns né? bagulho assim, é só uma moda antiga. Não, o, manda um o, o Henrique não. Ferreira manda esse caso. Falou dos cavaleiros. Eu e minha esposa estamos grávidos. Já posso comprar um Play 5 pro Piar? Claro, pode? pô. Fala que é para é. Né, é pro moleque, né? É, tal. um Play 5 claro. pra um bebê recém-nascido é a melhor coisa possível. <laughs> Exatamente. Com ele certeza, fica quentinho, com certeza. você pode pôr o bebê em cima e ficar quentinho. Não, não pode botar aí em cima. Pode. Porque quebra o bebê. Não, não quebra. Como que é o bebê? Porque própria. o console todo torto, aí o bebê cai. Claro que não. Claro que não. O, o console ele fica quente e ele faz aquele paninho quente pro bebê dormir em cima. Entendi. Ó, entendi. galera, mais uma vez, eu quero agradecer a rapaziada que está na Twitch também. A que o hype train já tá rolando. Ontem a gente fez um o hype train level 15. Eu vi, eu vi. 15. Level 15. Então a meta aí de vocês é superar. Lembrando que, que quem isso? vira sub na Twitch agora tem acesso ao nosso grupo do WhatsApp também. Então quantas pessoas no grupo ali? Ali? Quantas, Quantas pessoas, pessoas, estamos pessoas no grupo? estão no grupo? 670, galera. Só cabe Boa. mil no grupo do WhatsApp. Então, se você virar membro aqui, se você virar sub na Twitch, você tem acesso ao WhatsApp, ao grupo do WhatsApp. Então, virem, membro, virem sub lá na Twitch. Você tem mais um Prime Twitch Prime. Se você tem Amazon de Prime Twitch Prime aqui no YouTube, você pode dar lá pra gente também, pra ajudar a gente lá. Tá bom? Tá bom. Muito e ainda obrigado. dá pra votar no Flow Games Awards? Ainda dá? Dá pra votar ainda? Galera... Então, então, galera aqui do, do, do grupo do WhatsApp vai poder votar no Game Awards e a galera do Discord. Também vai poder votar no, no voto geral, né? Do voto aberto, tá? Exato. Boa. Aliás, eu quero pedir desculpa aqui para nossa equipe, que eu ainda não consegui votar, mas votarei hoje sem falta. Boa, cross. Dá tá? pra ah, felicidade ah, dos nossos designers. Boa, Cross. Uh, e votarei agora. Estão reclamando que o meu foco não tá bem, não, viu? Então eu taquei. Tá entendendo? Porque eu não me arrumo todo, não chego Ai. aqui bonita, pra não ter o foco em mim. Então arruma essa droga de foco aí. Porque se eu levantar e for aí. Eu vou pegar no pau de alguém. Que isso. Que isso. Ó, agradecer que o C Eduardo, acabou de virar sub na, na Twitch, o Léo Blyde também virou sub na Twitch. O LC Garaldos virou sub da Twitch. Subou. O hype 3 já subiu mais ainda, ó. Agradecer o Henrique Ferreira, mando Silcar e o Cavaleiro. Ah, não, esse foi do. Falando aí do. Ó, e fortes chances de segunda-feira, ou terça-feira, ou quinta-feira que vem. A gente bater esse recorde aí de Hype Train, né? É verdade, é verdade. Uh. O MK mandou 10 reais e falou, David Jones e rapaziada, estão preparados para o dia 5, para o grande 3, esperado de ter 6, estamos em expectativa, forte abraço. Ah, pô, preparado não. não. É preparado, não sei se estão preparados, não, não que é dá, verdade, né? Não dá, Ó, O Zecão virou sub, o Pastel de Flango virou sub, o Dova 067, o Mr. Money Star virou sub. O Firilipe virou sub, da Silva virou sub, muito obrigado. O Hype 3 tá chegando e subindo aqui. Doa. O Headshot acabou de virar membro. O Fábio Headshot. mandou 5 reais. Boa noite, senhores. Gostaria de saber qual personagem de videogame favorito de você. Pô, mas isso aí é uma live só para isso, né? É. O Ashito virou. O Ashito tá sempre aí, mandou 10 reais. Falou. O senhor tá muito em cima do muro, hein? Como assim? Uma live? Fala aí, truta. Tem que pensar, um. né, fala cara? Um. Não, não não, fala não, não. Se é realmente seu fala favorito, um. você tem na ponta da linha, Você virou a Chanofant7. Aí, tá vendo foi fácil? É, tá vendo aí? Também, ah, também. moleque. É. Aí, ó. Tá o... feito. Qual é o seu? O meu é o Gordon Freeman do Half-Life. Ah, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. É. Medo, não é, medo. não. É o é. Axel claro do, é. ah, do Portal. Axel do claro Portal. que não é. E claro o teu? É. O meu, vou te falar, meu amigo. O nome dele se chama Michael de Santa. Ah, legal. Tch. Mentira, não é? não. Ué? É o Travis. É que eu tenho que pensar. É ah, <laughs> muito dos papos, né? <laughs> Caraca, ah, mané. Ó, tá oh, o Achito falou: boa noite, senhores. O boa que noite. vocês preferem? Ouvir 10 horas de música Taylor Swift direto no volume máximo ou jogar 10 horas direto de Kong Golo? 10 horas de Taylor Swift tranquilamente, pô, filho. Na verdade, você vai. Isso aí não é nenhuma questão pra mim, sinceramente. Mas o King e. Ah, não. Juntando os dois, tem 10 horas, é isso? Porque o, o Detalhe é, do Macaco, acho que é umas 4 horas só, sei lá. A Taylor, que foi a... a artista mais ouvida do ano no Spotify. Exatamente. Então. Não é pouca coisa, não, Cross. Ah, mas hoje em dia tem tem Spotify. Que nem a galera. Ai, mas ela passou o Michael Jackson, mas também com o Spotify. Uai. Se tivesse mas eu o, Michael acho que Jackson, não hoje, o Michael Jackson hoje, se tivesse sem o Michael Jackson, Jackson é, hoje, duro, Mas de Deus, eu acho né? que ela não passou o Michael Jackson. Aliás, pra mim. Não, Depende não passou do só que isso que, né? dá um impacto é. na minha frase. Aliás, hoje, Boa. eu vou falar pra você, hein? Comparar qualquer coisa da, da Taylor com o Michael Jackson é um crime. Não, não, não pode, não pode. Um crime federal. E eu amo a Taylor, tá? Mas. Ó, o Puik virou, é, virou sub na Twitch. O serve Correia virou sub na Twitch. O Nick Kend virou sub na Twitch também. O Kevin Guerre virou sub na Twitch. O Igor CZ3232 virou sub na Twitch. O Hércules E20 virou sub. Gabriel Pessoa virou sub. Jonathan Santos virou sub. O Zony virou sub. É muito sub, galera. O Sonista virou sub. O I Nascimento virou sub também. Hum. Nós já estamos level 7 do Hype Train na Twitch. É, o Luizão virou membro aqui no chat. O Rafael Bre virou membro. O Daniel de Souza Santana virou membro. O Gabriel Tosto virou membro. Muito. Caraca, galera. Davi Garcia virou membro, o Luper Lu mandou 5 reais, dei uma dúvida, o dono da Dr. John ou John Textor? Não. não, não sei quem é, pode ser o Dr., doc... pode ser, Não, pode não, ser. não pode ser o John não. Textor, por que, Porque que não? seria John sou... Textor? O cara, o é bilionário tem várias empresas. Ele Ele tem eu muito estou dinheiro levantando mesmo. provas. Mas podia ser a Leila. Pode. Eu estou <laughs> levantando provas, eu já consegui, inclusive, com a ajuda, com a ajuda de terceiros, uh -huh. levantar muitas provas. Mas não pode falar quem, né? Não pode revelar não, a fonte. Dono do... Não, não posso revelar a fonte, claro. Sim, sim, sim. Né? Eu, como um bom. Revelar as de fontes jornalista. não, pode, não pode. Mas eu não vou revelar minhas fontes, mas eu já tenho provas concretas de quem é o dono da Dr. Jones. Boa. Então, aguardem. Que... Ah, eu, eu estou me preparando para não ter como fugir. A ele grande questão, inventar, né? Ele ele, quem? ele vai contratar um é, ator para dizer que é. Então, fique aí. É. fiquem atentos nos próximos episódios. O Lacerda mandou 5 25 de outubro de 2011. A Rockstar também revelou a data do primeiro trailer em 3 de novembro de 2011. A logo do GTA V, o Countdown, no site oficial. O Michael Alessandro mandou 5 reais, o Rafinha mandou 10. Ele falou: sou a única pessoa que, se o GTA VI tem dublagem, eu vou preferir jogar dublado, porque minha experiência em GTA V eu não conseguia ler a legenda e jogar ao mesmo tempo. O, Mas o que acontece não vai ter, isso né? é no carro, né? Quando okay. você tá no carro. Ah, é, ah, é difícil de ler. Ler é a legenda e é, jogar, é. realmente. Porque é muito frenético. O Danilo Joker mandou. 100 reais. É Obrigado, Danilo! Oh. Comprometido Cezão. uma contribuição pelo programa 100. Obrigado, Danilo. Boa, obrigado. O atrasado foi é muito bom. O Matheus Basilcara falou: salve, pessoal, do engarrafamento na Marginal Games. É, é, é isso é aí que eu me encantar. É isso é aí. É aí. A morena vai ter louco, tá tô sexta-feira. Né? É ouvindo This. vocês, bolas de atrocidade. O Samahan mandou 20 dólares. Falou: ai, tô falando muito aqui na América, tá difícil acompanhar as lives, meu mano. Oh, é, tô ralando muito, que falou. Ah, Animal é GTA 6, simplesmente eu... o maior trailer de games da história, né, Pinião? Pô, não, vai é ser. muito. Animado, sim. Muito. O Jason Plays mandou sim. 20 reais. Boa noite, Dava. Você já viu um jogo que fazem dia que saiu no Early Access, se chama Coral Island? Eu vi, mas ainda não parei pra jogar. É. É, estão chamando tarde, o 2.0, tem um pouco de Animal Crossing também. Ô, oh, louco, né? Pô, legal. eu quero ver esse jogo aí. Eric virou membro, o Paulo Henrique hum. 10,90, o Rodrigo César uh, oh, virou membro no é. décimo mês. É, Dave, vocês venderam edições dessa camisa que você tá usando? A gente vai fazer novas edições de camisa do Flow Games, galera, mas essa aqui é do, do ano passado. Uhum. Hein? Ni mas o Mikali tá atrasado, mas ele traz boas novas. Boas novas, Quando é ele chegar, vai ser legal. O Headshot mandou 10,90, o Mikali atrasa ah, live, a live, agora tá uma merda, então. É isso, tá, é tá meio chato, tá uma né? Bosta, meio tá chato. Boa, então, tá meio aqui, chato. O Mikael atrasa a live, a live começa e assim nem tá na live. É foda, exatamente. O Guia estava especial mandando 10 reais. Aliás, eu voto pela substituição do, substituição do Mikael por esse boneco aí. É, o Naruto aí representa, aí, né? O maior assim, é. O Fernando Stoco acabou de virar membro pro 17o mês, mandou aqui, ó. Fala, galera, rumo a 17 meses com os melhores. Dia 5, dá, vai pirar Só tá 15 mil vídeos todos os dias até o jogo sair. O Léo TK virou membro, o João Fernandes Pires Cunz virou membro, Felipe Loureiro mandou um 10 reais. Se tiver data no final do trailer, eu tatu o rosto no Micalo no Cross. Não vai ter, gente, pelo amor de Deus. Sou tatuador, e posso fazer, pô, tá falando que tá o no Cross, tem que tatuar em você, pô. Aí! Ah, pá, ele definiu que já ia tatuar. <laughs> é, é que que tá, vai tô Micalo no não, Cross, tá? Vai me amarrar? Pô, tatuar. Aí. Ele é tá tatuador, certo. ele vai tatuar ah, em é, você tá sem certo. a sua escolha. Ah. Qual é o nome dele? É o. Peraí. É o. Não. É o Felipe Loureiro. Tá aí, é um tatuador pra vocês nunca irem, tá bom? Que isso? <laughs> Mentira, vamos lá, o cara faz isso. Ó, o mandou 10 reais, sei, o Edgar Neto é. mandou 10 pode dólares ideia, canadenses. Falou que, ó, pessoal, gente boa da mesa. Fênix, gostaria de confirmar que é cientificamente é. comprovado que colocar um bebê recém-nascido em cima do Play 5 ajuda na aerodinâmica e equilíbrio. Claro, eu falei que por experiência própria, <laughs> pô. Falei, você tá pode colocar o moleque lá, em cima, tá mas você faz assim com tá o Play 5, ó. União uhum. o o o o Playstation Box virou membro de novo e falou: muito boa tarde, tive um dia meio triste, hoje acabei não conseguindo me animar pelo anúncio. Ainda Bem ter vocês pra animar minha vou Tomara que você se anime cara O Sérgio Smoke se virou membro pelo terceiro mês, boa noite, senhores Foi o Games News passado, disse que meu aniversário seria, seria, Será dia 5, que o terceiro aniversário esse dia Acertei, que presente, senhores, muito bom Olá. Galera, olha só, estamos no Hype trail level 8 Aqui ah. na Twitch, tá? Ei, Tem ei. dois minutos ainda ó. O Lucas Vani virou sub aqui no, na Twitch O Alto Lucas virou sub, o Lurigo Virou sub, o Romy Nilsson virou sub HNQ Janeiro virou sub, o Franer virou sub Mr. Caraças virou sub, o Tiagão86 Polvilho, Mata Demolidor 855, Matt Polvilho Dyke, é né? Wilko 32, é. Elton Noa, é. Pedro corra, BGB, é. Cramunhão 2 né? ponto, André Esquina, Todd Picamança, Todos viraram Picamansa? membros aí, Picamansa. Que Mansa! Lucas Vani tá... virou membro aqui, o Elton Lucas, Lucas. Vir... sub também, Voyagem, o Wallace 28, todo mundo virou sub. Tenente Toso virou sub, muito obrigado. Galera, vocês querem matar aqui, não para! Ó, o Otávio acabou de virar membro. O Celso não Portiólio ele mandou 10 reais. Falou que finalmente <laughs> gerou o GTA V. Paulo Henrique mandou 10,90. Eduardo Costa mandou 5 reais. Aí Esse Paulo... é famoso, hein? Eduardo Costa. Esse cara, pode fazer um favor? Vai, Quando o vai, Mika pode? chegar, avisa que ele não vai precisar ficar com o olho no peixe e outro no gato. É verdade. Ele deu uma boa saída aqui, né? Não. O Clementon David mandou 5 reais. Boa noite, galera. Vocês gostariam de GTA se tivesse o mesmo ragdoll do GTA 4? Não, tem que ter um muito superior, melhor de todos. E tal. É. Ó, o Gustavo GW acabou de virar sub na Twitch Mais um, ó, Hype Train level 10 na Twitch que Como vocês estão, que funciona tá? esse Hype Train? Eu não quando sei Quando alguém é manda uma quantidade de específica de bits e Ou vira sub, vai, vai enchendo uma barra uh -huh. aí, barba, Vai enchendo, vai enchendo É quando chega no máximo, ela passa de nível ah. E aí pra passar de nível, cada vez precisa de mais subs ah. E aí vai, vai chegando aí no final é, Quando acaba, a galera ganha Emotes exclusivos ah. do Hype Train Entendeu? Ah, então é tipo uma batalha de boss. É, você tá vendo aqui, tem a barrinha. Você vai matando o boss. É, tipo isso, né? com a galera. Ó, o Túlio DSA virou sub, Capelar aí, o 25 virou sub, Doutor Zotac virou sub, Lady Maria na TPM virou sub. O Leirinho virou sub, muito obrigado. O Magrini mandou o caras, falou parabéns pela entrevista com o Fio. Fico muito feliz em ver o Flow ganhando tanta relevância. Como já falei antes, vocês são os melhores desse ramo. Obrigado, Magrini. E o Mikael vai chegar aí pra falar mais sobre isso em breve. Lembrando, galera, você na Twitch, se você der dois subs no chat da Twitch aí, é, você ganha 60 dias de Crunchyroll, tá? Que é o, né, é, é o serviço de streaming de animes, que tem o maior catálogo do mundo. Então é uma promoção que tá rolando lá na Twitch, ó. Finha virou sub também, muito obrigado. É, o JPY fez a pergunta pra você. Mandou 5 reais, falou, Croix. você? Ah, tá. Estou nu assistindo a live. O que significa? Olha, cara, pode significar muitas coisas, assim. Eu espero que não seja o que eu tô pensando. Não, tá? Eu espero que você não, não, tenha não, pelo não, não, menos não. o. Não pode ser. Decoro, não pode ser. Não tá? pode ser. tá. Tenha decoro. Comporte-se, porque não isso aqui ser. é uma live familiar. Não, eu não... espero que o senhor. O que que não pode ser? Não, você tá falando que o cara tá pelado. Não, porque ele não vai tomar falando... banho? O cara falou que tá pelado não a gente. O senhor acha isso uma coisa normal? Não, porque não. ele vai tomar banho. Ó, tinha isso aí, né? Já não. tirou a roupa. Não. O cara disse simplesmente estar pelado com a manjuba na mão assistindo a gente. Ele Agora, não falou se que andava acha... na manjuba. Ele não mas falou da tá manjuba. Então tá solto? Deve pode estar, estar solto. Então pode assim, é, eu recomendo que o senhor vista uma cueca, com todo o respeito, Mas ele pode da dar assistir a gente no banho também. É verdade. Como? Ué, eu faço isso. Eu pego o celular, boto ali no cantinho, toma banho. Você fica assistindo? É. E quando você lava a peça? Ah, é, lavo normal. Tá bom. Até porque você não tá lava com o olho, né? É, é, exatamente. Ó, oh, desenhos do de Contos já Reais falou aqui, senhores, senhores, para cada um de vocês, o que o GTA 6 deveria ter que diferenciar as todos os anteriores. Nós vamos fazer uma live só sobre isso, é, tá? Semana então vai, que vai ser bem vem. legal. É, obrigado aí, o nosso querido. Nukiki. No, no, no Kiki, o Hype 3 está level 10 aqui, galera, no, na, na level Twitch. 10? O PHBzinho, virou sub, Lucas G200, Sérgio CSGO, o 3, Degoleiro, Degola, virou sub, o Fessoto virou sub, Rafael Belim virou sub. É muito sub, galera. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui na Twitch também. É isso junto aí. Junto com a gente. Estamos com mais 10 mil pessoas, deixa o seu like Quantas? na live. 10 mil? 10 mil? 10k? 10, 10 que mil. Não pessoas. São 9 mil, são 10. É, são 10. 1,000. É, 3 mil. Aí Dá pra ser melhor, sacanagem. né, rapaziada? Aí é sacanagem. Dá pra ser melhor, não, né, é rapaziada? Sacanagem. Vamos dar o um like na live aí e se é inscrever sacanagem. se você não tá inscrito, porque terça-feira, terça o dia que saiu o trailer, porque a Rockstar fez a boa e anunciou com antecedência, nós não vamos ser pegos de surpresa. Então você vai ver o nosso react pela primeira vez aqui ao vivo. A gente vai começar terça-feira, 10, no... né? 10 horas da manhã. É, a gente vai dez. começar a live. Uma hora o trailer é. sai 11. então a gente vai ficar aqui, vai ficar conversando, não sei o quê. Deu 11. Vimos o trailer e aí, irmão. Vamos ficar vendo o trailer. Vira. Vai ser uma loucura, tá? Terça-feira, então, estaremos aqui cedo de manhã, ao vivo, para acompanhar esse momento histórico, tá? Histórico. E a gente vai falar, ó. O Nemes War do 15 dólares falou: Eu tenho medo hum. da Rockstar em cortar a campanha do GTA 6 por causa do online. Por exemplo, terem tido ideias de missões que decidiram trocar pra virar conteúdo pro online. Cara, então, é porque eu, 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 eu não tenho tanto medo disso, é um medo válido, tá? Mas é porque no Red Dead eles também quiseram fazer essa porcaria do online, só que deu tudo errado. E não faltou nada na campanha, né? Então eu tento confiar aí no que. Né? Na na, nesse, na na Rockstar. O Israel R.C. acabou de virar membro. Muito obrigado. O Pedro Henrique mandou 5 euros. Falou Rockstar me ajudou muito com esse anúncio do 3GTA. Fazia tempo que eu não tinha uma ereção. Olha, Posso mandar a prova que é disso pro Cross hoje? Na DM? Pode. Cara, que fetiche é esse isso. Pode que vocês comigo, cara. vocês não infernizam a vida do Fênix. Pode o cara dele. Ele pode merece pode, mais, mandar, cara, pode mandar. Pode mandar, pode mandar. Manda pra ele. Manda pra ele. Vocês são uns. Oh, Vamos pro inferno. Todos manda aí. Pra Faz ele, favor, cara. o... o... Zero, Itaques, quantos membros a gente tá no YouTube nesse momento? Hum. no YouTube? Ó, Ai. agradecer que o Ramon Ribeiro virou sub no Twitch, o Siriacho virou sub na Twitch, mais um, a gente passa pro level 11 do Hype Train. Boa. O Andrune acabou de virar membro, muito obrigado. O De Bruyne? De Bruyne? É, é, não, Andrune, Andr tá de aí, Bruyne tá vai Andrune vai vir depois. Tá certo. Ok. É... Ah. eu queria falar que aqui na Twitch, Nossa, 907 membros no YouTube. Nossa, falaram junto. E nós temos 586. É. Coral ali. 586 subs na Twitch. Ô, Atenção. Louco. 900 ah. mais 500 dá ah. 1.400, certo? Aham, faz aham, conta. Aham, 1.400 aham, é aham. mais do que cabe no nosso grupo. Ou seja, com a quantidade de sub mesmo que a gente tem, Boa já reto. dá para encher o grupo. Boa então, reto. se você não entrou ainda, eu vou explicar agora Explica. como você Boa entra no um grupo. Explica. Se você tá aqui tanto na hum. Twitch quanto. O, o link do Discord tá lá na Twitch, gente? Não, mas aí que a gente botou ontem. Boa. Vai não ter um link tá do... no perfil embaixo? Eu não sei. Deixar lá pra sempre. Bota lá É bom é deixar é. lá pra sempre. Na Twitch dá a pessoa pra deixar. Só rola pra baixo, ou oh, zero, sabe? Você rola um pouquinho pra baixo aí já fica Discord em todas as redes. Os negócios né, Aqui cara? na Eu descrição do, do, ah, tá. do YouTube tem também. E lá na Twitch também tem o link Boa. do Discord. Você entra no link do Discord, conecta sua conta. E vai ter um canal exclusivo para quem é sub ou membro do YouTube. Isso. Ok? E aí lá vai ter o um link do WhatsApp. Ou você membro do YouTube, entra no nosso canal, vai na aba Comunidade e lá vai ter o link também. Então entrem lá porque. Não tem nem vaga mais pra quantidade de gente que a gente tem de sub, corre, tá? Corre, corre. O Ricardo Araújo mandou 20 reais e falou: então quer dizer que o trailer irá sair antes do Game of Ou seja, todos os holofotos estarão com a Rockstar. Ninguém vai lembrar de quem ganhou o TGA. E sim do lançamento do 3 GTA 6 Pois é. Ah, olha, pode ser, mas agora. Que dia que é a TGA? Vamos lá. Não, é dia 7. Dia 7. Dia 7. É. Eu acho que dois dias dá pra gente falar Deu, bastante e aí não quebra não, tanto. Não, e a outra. Assim. Não, não quebrou tanto. É, e ah, a outra. Eu acho que o TGA é tão grande. Que dois dias já passa e ele é um assunto. Se, se, assim, se fosse outro eventinho menor, aí talvez ele ia uhum. ficar esquecido. Mas o TGA é muito importante mesmo, que a galera vai ver. Depois e do, o Jeff Key, ele vai criar o hype falando: não, não, vai ter gameplay no meu evento. Ah, mas mas um não olhinho, que... olhinho né? Vai, tipo, é... tá mano, olhinho. Não, veja, é, é um a gente não tá dizendo aqui que vão esquecer do GTA, gente. Não. Só que não vai atrapalhar o evento. Exato. Entendeu? Não, não, não. Até porque o Dava vai estar com 600 vídeos em dois dias. Então, não oh, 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 oh. <laughs> é, Peraí, zero, zero. Me fala uma coisa. O que, que foi isso que apareceu no Twitch? barra 500000 A gente atualizou a meta. Ah, ah tchau. A tá. meta, a gente dobrou a meta. Dobrou a meta. <laughs> dobrou a a meta, meta foi pra mil agora, porque a gente bateu a. Ó, me... oh, a gente chegou a 600. Agora a meta é. 6, estamos com 600 subs de mil pra chegar em mil. Então Boa. vira sub na Twitch. Você aqui no YouTube, 11 mil a pessoas. Gente chama... Se você tiver Amazon Prime ou Twitch Prime. Vai lá na no nossa Twitch Aproveito. e vira e tem sub, tem ainda a tá promoção do Crunchyroll? Tem a promoção que do Crunchyroll é isso, ainda. Wesley é Moon virou sub na Twitch. É Ramon RF, do... 20, 519, Nordic, Chris The é. Felaus, Messens, R9, Cops 301, TRGL. Tom virou sub o Rap 30 level 11 lá na Twitch. Mas, ó, eu tenho uma dúvida que me Agnaldo Vrumeno, agora. Obrigado, Agnaldo. É, se é o trailer do GTA ah. anunciar a data dele pro ano que vem... Hum. O Game, of, uh, o Game Awards vai ter que mudar aquela categoria não, de não, jogo não, não. mais antecipado. Não, porque já tá, já tá definido. Porra, mas não dá, Dave. O jogo mais anteci antecipado de todos os anos vai ser o GTA vai, 6 Vai, pô, vai. É, exato. Não, justamente, o prêmio perde a validade. É. Porque. Não importa quem ganhar, não será o jogo mais antecipado. É o Mandou Ele mal é o Jeff que? de não botar o próximo GTA, tá? Mandou mal. Ele mandou Podia. mal. Olha com o Concur. O Diego Duarte, do, do 10 falou: Um grande abraço, pessoal. Estou jogando a Lon 2. Que jogaço. Comecei Baldur's Gate também esse ano. Tá difícil, mas o que importa é ser feliz. Um beijo. O Game Cut, mano, 10 obrigado, Piratas por esse projeto. Ansioso para o trailer do GTA 6. Takarioca do Dave. A sensatez do Cross ficou perfeita esse flow. Sucesso, prosperidade <laughs> a todos. <laughs> é, Boa. galera, obrigado aqui, ó. Já estamos com mais. Cara, 605. A galera tá virando muito sub na Twitch. Muito obrigado. Hype Trein quase level 12 né, o Perseus Jackson, Cobizeira, Bernardo Sesto, todo mundo virou CBI. E, galera, mais uma vez, quem tá com a gente na Ei, live é... É o Bottini. Tá Dr. Botinho. Jones, rapaziada. Aí, Dr. Jones com a ah. gente mais uma vez. É a é, marca de bem-estar masculino de... Beleza Isso. masculina, Isso. tem seis lâminas, tem quatro lâminas, tem pós-barba, tem shampoo de caspa <laughs> tem diversos tem seis diversos lâminas. Protein, seis lâminas. Ah, você também pode ah, agora encontrar nas farmácias onde? de todo o Brasil Opa, Dr. Boas, Jones. Boa, boa. As boas, As é melhores. claro, porque se tem Dr. Jones, a farmácia é, ela exato, é boa. Tá boa, certo? boa exato, exato. E você também vai ter a promoção do frete grátis com. Ah, deixa eu só pegar aqui para pega ver. O valor aí. Aí. É 59, ô Taquete, vê pra mim aí. 50, se você comprar oh, 59 louco. reais, você tem. Frete grátis. Você Boa. pode comprar online, você pode Muito comprar, na, obviamente, nas farmácias que você encontrar. E também tem alguns produtos que ainda estão com desconto. Vai até 15% de desconto de diversos produtos aí da Dr. Jones. O Boa. link tá aqui na descrição. Podem ir lá olhar e ver o que vocês quiserem, que acharem bom. E se tiver coisa legal, manda lá no nosso grupo. Fez ah. a sua barba, no Dr. Jones, manda no grupo, tá? Essa foto e a, sabe, a gente sabe, quer, né? Essa sabe, foto a gente duas quer. duas coisas interessantes da Dr. Dr. Jones. quero até três. Semana que vem. Ah. Eu e o senhor David Jones ah. vamos numa festa, a convite do Dr. Jones. Que ele é o dono e ele tá vai dando é a festa. festa. Então, eu vou chegar lá. Ah, tá, tipo, A festa então... do homem do ano. Hum. E aí, eu fui convidado, né? Porque eu sou amigo do Dr. Jones. Aí eu não sabia Pera que então o Dave eu não, ia. não é. Eu não, fui não é tão amigo. Pra essa festa. Mas eu, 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 eu você vai entender. Eu tô todo dia fazendo jabá? Não, é. Que aí, aí, Dr. Jones? Tô aqui fazendo ele jabá. Eu Manda não tive kit um kit para ele. Nem eu não kit. quero kit também, não. Eu, eu, eu não vou kit, kit também, não, tá? Eu não ganho kit não, não, nenhum. Não, eu, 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 você vai ganhar kit. Mas, enfim. Aí, eu não vou ganhar kit, então? O <laughs> que, que eu ganho aqui, velho? Só pancada, cara. Você ganhou tá um abraço, não. cara. Ah, abraço pro inferno. Não quero nada. Então, mas é a minha ah, história. Ah, vou embora Aí. Desse programa. É, a Dr. Jones não falou que, que o Dave ia. Mas hum. eles falaram pra mim que o dono da Dr. Jones vai. Ah, e aí, eu descobri que o Dave ia. Ah, e aí, ó. Ligou, e é você não vê os dois no mesmo lugar. Exatamente, e... eu vou descobrir lá. É isso, eu vou descobrir é isso. se eu não vê ele. E outra coisa da Dr. Jones? O quê? É que eles me deram um creme Abdo Burn. Abdo Burn? É, pra passar no abdômen enquanto e eu e flexiono tá aqui, ó, manado, né? Na ah, malha. É, né? aqui, ó. Gostei. Durinho. Gostei. Peso, tá durinho? É, isso. Obrigado, Dr. Johnson. Pode ver. Tá realmente. Tá, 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 tá duro. Tá durinho. É. Muito Chegou. Bom. Chegou! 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 O Bruno já apareceu aí, é tudo bom, Bruno Micardo? Beleza? E aí, boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Qual é a desculpa? <laughs> é Transparência. De pra de saber Paulo. qual é a de hoje. Hã? Qual é a desculpa de hoje? A de hoje? É. Não inventou? <laughs> não. não deu tempo, não né? deu tempo né? <laughs> Tá sério. Não, não, mas a desculpa de hoje é muito boa. Ah. Entrevistei o Spence. Que mentira, né? Bom, ah, bom. E, Caramba, e na verdade, vai só bom, e um eu só queria agradecer. Eu só queria agradecer que nós estamos com. É, acabamos, a gente bateu 600 subs na Twitch agora há pouco e já estamos com 640. Jesus! Tá. Ah, acabou a promoção do Crunchyroll, ok. Então acabou a promoção do rock, rapaziada. Não tem é... mais 60 dias? Não. Se lascaram aí. O tá Nando 7 aí. virou. Mas ninguém deu saber, deu presente aqui pra virar. Ah, não. não, então. Ah, não. É, é. O Nando 7, Diego, Diego Jim Gamer, Márcio F223, todo mundo virando sub, Bruxão Game, a Yolanda Bruxão Mon, Vicente Game. Guerra, Rafael Malinski, Leonardo é, Capete, o Renan Cardoso, todo mundo virou sub na boa, Twitch. O Hype 3 tá level 13. Boa. Oi. 850, 850 pessoas no grupo, rapaziada. Atenção aqui, Isso, ó. Gente. Só tem 150 vagas. É um absurdo. Então, se você é membro ou sub da Twitch, se você é membro da Twitch, tem que entrar no, no Discord. Se você é membro do YouTube. Pode ir também no Discord, mas pode entrar na aba comunidades aqui entrar no grupo. Talvez a gente bata os mil no grupo, tá? E você que tá no grupo, manda aí mensagem sobre GTA, mensagem sobre. É, qualquer coisa que vocês quiserem pra gente escutar aqui no final da live, tá? Seu áudio, seu vídeo, imagens, também tudo Muito serve. Hora, né? Obrigado a todo mundo que tá Foi aqui. No, no, no chat, no sub da Twitch, Hype Train Level 13. O Natos mandou Caraca. 20 reais. É uma loucura, galera. Muito obrigado pelo apoio passivo de vocês. Então vamos começar, Mikali. Conta pra gente o que você... ah. Antes dele começar. Sobre o Phil Spencer também, eu tenho que mostrar um negócio para vocês. Ah, ah não, tá eu velho. trouxe, eu trouxe. Quem trabalha chega aqui assim, ó, eu sem trouxe. nada. É, os caras vão curtir ventinho, vão comer coxinha, oh. essas coisas. Valeu. Agora se oh, quiser que fazer que aquela troço. boa, o pai oh. te daria um beijo. O que, que é isso? Deixa Minha eu ver, é o credencial, credencial, do Xbox. Minha, ó. Oh. O que, que é isso? Uma medalha de bom não, menino. É não é cordinha. Uma cordinha. Estrelinha não. do Chaves. É Estrelinha Chaves. E aí, ó, oh, ó. Oh. Foca em mim, cara. Ah, isso aqui Parece pro inferno. Que... A minha mochilinha que... da BlizzCon, muito bonitinha. Bonitinha, bonitinha. Ó, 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 ó. Nossa, o e... console é bonito. Ah, hein? Não, peraí, te deram um Xbox, que isso? Não, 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 É o meu. É o meu Xbox. Ah, do, do Cyberpunk. Cyberpunk. É o One X. Não, bonito, bonito. Só que ele. Que aliás, agora... eu tenho o preto desse aqui e esse console. Vai ficar daqueles raros, tá? É, eu tenho também. Se você tem, cara, É. Guarda, e esse aqui tá lindo. E hein? ele tá autografado pelo Phil Spencer. Ah, Foda. É? Oh, Ô, louco. No... É mostra aí, mostra aí. Cara. Essa aí que o Clash acabou de tirar pro dedo. Não, não, não. Foca brinca. aqui, foca aqui na assinatura do Phil do Spencer. Homem. Legal. Do homem. É o homem não cara que faz cara. Cara, bolo, Ficou muito bom. Foi muito legal. Foi muito foi legal. Um a Xbox convidou pra um evento lá que eu fui. A gente ah. conversou com o Phil Spencer por um tempinho lá. Eu Você perguntei pra ele o jogo e, do ano. É, é difícil. Na frente do homem, no tremer. Você deu uma bajuladinha? Não. Deu, ah, deu um. Não, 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 não. Não, não, não. Eu fui justo. Eu perguntei pra ele: qual que é o seu jogo do ano? Aí ele falou pra mim que assim, ó, eu posso falar um dos nossos jogos? Eu falei, ó. Pode, mas tem que ser justo. E aí ele falou que é Starfield. Uh -huh. E aí ele claro, explicou por quê. Ele... man que nem não... <laughs> Spider <-Man, não>, realmente. Spiderman <laughs> poderia falar. Que o Spider mas ó, ele explicou claro. porque ele é amigo do Todd Howard há muito tempo e o Todd Howard apostou numa IP nova. Então faz todo sentido a lógica dele. E no final, o seu jogo do ano é o seu favorito. Então claro. não é o melhor eu jogo já, do eu ano, fico né? Me assistindo, e fica repetindo o que eu falo. Para de pagar um pau para mim. Filho. É, <laughs> Que foi é muito pra... legal. Muito legal. eu falei do Flow Games pra ele. E ele mas... falou: não assisto, com certeza. Ele perguntou o que, que é o Flow Games. Ah, eu falei: claro. é só o maior podcast do Brasil de games, Pio. E ele falou: ah, parabéns. <laughs> Boa, foi muito legal. Parabéns, pô. Ele ele legal. Né? É, é, <laughs> <sai> mas <mandando>. <risos> <risos> vez, <foda> mas <laughs> encontrei também o meu amigo, Thiago Lifer Thiago Leifert ah. ah, tá lá Troquei a maior ideia com ele. E ele, ele veio que... no Flow Games. Mas ele veio no Flow Games? Ele veio no Flow Games. Acelera, só rapidão, rapidão, rapidão. Falta 30 segundos pra acabar o Rap Train na Twitch. Tá com 83%. Corre. Vocês virarem sub lá, você consegue levar pro level 14, hein? 86% agora, ó. Corona virou sub. O Rodrigo Ai, Gonzaga, o... 3869, o... o Kevin, <laughs> o Mr. <laughs> Matheus, <laughs> o P.O. Aragão. É todo mundo virando sub aí. Falta 20 segundos. 90% agora. Porque agora, como tá no level 13, cada... 93%. Três é. é. subs é. que precisa. Falta 15 segundos, galera. Nibelor virou Foi sub. P.O. Aragão. Tara Disney virou sub. Muito bom. 10 segundos pra acabar o Rap Train. Vai ou não vai? É 8, 7, acho que vai quem acabar. 90, mais, 90, mais, 97%! 97%! 4 segundos! tem mais um só! É o leilão! César Cantare Acabou. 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 Ah, muito Acabou. bom, galera. Acabou, Acabou. Level Acabou. 13 Acabou. do hype train. Muito obrigado. Cara, teve até um cara o Felipe Velho que deu um sub pro chat só pra tentar aumentar o hype train. Vamos pro level hype 13, trem, muito obrigado. A gente tá com. Cara. Caralho! Terminou o hype train a gente com 666 de subs. 666, É o Oi. número não, não muito bom, viu? Não e galera, bota. eu sei que a gente tem mais de 400 é pessoas GTA, 666, na Twitch, 666, tá? É. Muito legal, obrigado. Agora foi 668, porque a galera não para. É, embrazado é embrasado. O zombie 135 virou membro. É... E vamos começar então, essa brincadeira? Deixa o like vai. live, se inscreve aqui no YouTube, tá? E segue gratuito também, se vai. você preferir. Agora prefere o Mikali pode falar. Vamos então, hum, o Take... fala. Não? Taquete? Bota. Vamos botar a entrevista na tela aí? Olha aí. Entrevista ah. na ah, tela. teve oh. vídeo? Então. Hoje... Não, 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 não. Texto, né? A gente é vai texto, ler. Texto, mas ah. hoje o Mikali entrevistou o Phil Spencer. Fala como é que foi pra gente, Mikali. Fora babado. Caras, assim, bom, primeiramente, obrigado ao time do Xbox Brasil pela oportunidade, porque deu pra gente entrevistar. Pude lá entrevistar o Phil Spencer, e ele, como sempre, muito cordial, né? Muito acessível, independentemente de tudo que esteja acontecendo ao redor dele, no Brasil ou em outros países. Ele, em si, como pessoa, como alguém educado e cordial, é fora de série, certo? No papel dele de executivo. Então, essa foi uma oportunidade, galera, para o portal do Flow Games. Por isso que a gente fala. Acessem aí o flowgames.gg, porque está na capa essa matéria, que a gente vai passar aqui alguns pontos. E sim, ele falou sobre o aumento do Series S. Oh, louco, mais detalhe, oh, mais oh, informação. Oh, ótimo, ótimo, Porque é, a gente viu aí desviou, que... Não desviou, não fez conversinha para ir até o ponto. Ele respondeu sim. Só, só deixar um detalhe é. sobre essa questão do aumento, porque ontem, numa live na própria Xbox BR, ele entrevistou a Haru. Ele mesmo levantou a bola e falou sobre é, a questão do aumento, que ele falou assim: ah, eu vi que realmente teve uh, os fãs muito apaixonados falando do aumento Mas ele do deu preço. Conversado não, ali, totalmente. Né? Não falou nada. Mas com assim, nada. ele não foi. O que aconteceu? Ele não foi perguntado sobre isso e ele resolveu falar do, uhum. da questão do preço. Aí falou assim: a gente não toma sempre as decisões. Ele meio que disse assim: a gente é, tem que. Agradecer quando essa paixão nos ajuda e a gente tem que meio que aguentar quando. Quando é o contrário, é claro, contrário. É o claro, famoso ônus claro. e bônus. Exatamente. Claro, claro. Só que é, é difícil é bem... dessa vez aí, porque ele é. termina aquele trecho falando que nós respeitamos muito o investimento que os brasileiros fazem na nossa marca. Me desculpa, a Microsoft tá respeitando nada do investimento que o brasileiro tá fazendo no Xbox, fazendo esse mil reais. Porque que porra de reajuste é esse, bicho? Sabe? É. Então, assim, beleza. É, e, e assim, o grande lance. Só para que vocês entendam, né, pessoal? Vocês que estão acompanhando a gente, esses executivos do alto escalão, eles têm uma coisa chamada media training. O que é o media training? O que é treino de mídia. Basicamente é passar por uma série de instruções, e orientações, para que eles tenham uma performance em entrevista. Porque eles são porta-vozes. É, geralmente isso daí, né? jogador de futebol tem muito. Exatamente. Muito pra bem ser... instruído para não falar merda menos isso. o Bruno Henrique, é, o isso, Bruno você, Henrique você deu um ótimo exemplo, no esporte é muito forte quando a gente vê, né galera, o jogador de futebol e sempre fala, não, estamos aí nesse esforço aí a gente vai buscar um empate, sempre aquela né, né. mesma um resposta outro... engessada, automática tem um outro que tem até personalidade para falar mais, né, Sim. mas eles têm uma resposta engessada, por quê? Porque eles são orientados a isso, o Phil Spencer como qualquer executivo no cargo dele, também só que ele, primeiro ele se desenrola muito bem, certo nas respostas que ele tem que dar ele consegue driblar algumas coisas ali. Você até vê, às vezes, pessoas ao redor dele, do time de Piar, que dão umas olhadas, assim, ah. porque, tipo, o cara fala bastante, ele dá a informação. Então, perguntei sobre o Series S, sim. Perguntei sobre aqueles rumores que vimos no começo do ano, que a gente até comentou aqui, sobre fim da localização. Isso. Perguntamos sobre isso. Legal. Oh, isso aí foi bom, endereçado. Hein? Então, eu tô, Boa, eu tô com as perguntas entendeu? aqui, vamos fazer cada um me. Consul... Agora eu só quero. Às vezes a gente tem que responder essas coisas. O Canal do Capitão mandou a seguinte mensagem aqui. Tudo em caps, né? Porque tá exaltado. Que? O Jones não entende que a nossa moeda vale cinco vezes menos que o dólar. Kkkkk. Caralho, cara, é mesmo? Cara, eu não sabia que o dólar valia 5 reais, cara. o cara tá bom Caralho, cara. Putz, cara. Caraca, pô, realmente, cara. Realmente. Vai defender aumento de mil reais com só na puta que pariu, meu amigo? Pô, se fuder, pô. Pá, para, para com isso, cara. Ah, pelo Pistola. amor de Deus. Vê se eu posso, vê se eu posso com o brasileiro metendo uma dessa, cara. Que que é, é. isso, cara? Eu ah, não entendi Deus. a lógica desse cara. Também não real, entendi a se lógica. Você converte o preço do Series S. Exatamente. Pra dólar? Exatamente. Aí você vê Sim. a diferença do Exatamente. preço de lá, né? Porra. Então... Não, e assim, antes, até de você passar aí, David, Muito na matéria, é, esse é um ponto legal que, que o nosso amigo trouxe. O que o Fio ou alguém no cargo dele diz, galera, hum. nem sempre vai ser a resposta mais completa possível. Eu digo, o cara responde até onde ele pode. Certas coisas não são abertas, infelizmente, infelizmente pelas empresas, números uhum. ou estratégias internas. Então, é, chega num ponto que, assim, o cara respondeu, é isso. E vai chegar num ponto sobre a questão do Series S aí, que a gente lamenta e vai continuar lamentando o aumento, sempre vamos continuar lamentando. Mas chega num ponto que a gente não tem mais para onde ir, que a questão foi, foi, digamos, respondida, até onde ele pôde falar sobre, e não tem como ir além disso. Né? Tem uma barreira que esses caras têm que ficar ali, tem que seguir, infelizmente. Então vamos sim continuar lamentando esse aumento do Series S, mas ele tentou dar algumas explicações ali que eu entendo que foram mais completas. Realmente, como você mencionou, David, quando ele falou com a Haru tudo, ele disse ali no, pro canal do Xbox, no seu, né? no seu feeling de jornalista, você ouviu Sim. e ficou satisfeito com a resposta ou você achou que ainda assim foi uma resposta sabonetando? Ele saiu, ele não quis realmente falar o que precisava falar. ele não sa... Eu não acho que ele sabonetou muito não, é. mas eu queria, uh, te digo que eu queria, digamos, mais informações e números, eu talvez quisesse. Mas eu digo que dentro dos limites dele, eu acho que ele mandou bem mandou na resposta. Então vamos tá lá, pra fazer. É porque tem coisa Ó. que é. ele não vai falar ele, ele mesmo. nem pode. Exato. É, o... não vai falar. É. O Mikael perguntou: Ver o Xbox com é esse porte grande na Comic Con? É resultado que podemos perceber do mercado após a pandemia. Outro reflexo disso é a precificação de alguns produtos no Brasil. Sei que você está ciente disso. Vimos o um aumento de preço no Xbox Series S recentemente. E essa notícia pegou muito, todo mundo de surpresa. Pode explicar, Phil? Boa. É. Sim. Sim. Vou começar reconhecendo que aumentos de preço nunca serão um ponto positivo. Não é algo que gostamos, queremos deixar o preço mais acessível possível. E é por isso que seguramos até onde pudermos, dois anos após o lançamento, para torná-lo viável aos consumidores que iriam o Series S. Você sabe disso porque está nesse mercado. Lançar produto nele, com as taxas e tudo mais, é algo muito, muito desafiador. E mesmo com o preço que temos agora, após o aumento, isso é para nós, em termos do que podemos ver das vendas no Series S no Brasil, provavelmente a menor margem do mundo daquilo que fica para gente, da receita que conseguimos obter. Pra mim, a coisa mais importante é a precificação ocorrer de uma forma que nos torne viáveis aqui no longo prazo. E preciso me certificar de que meu compromisso com os consumidores aqui é gerenciar o é bom negócio. O então, Dave, um comentário ah. interessante aí desse trecho que você falou da receita, que ele até fez. Ele até gesticulou. Porque ele falou assim: no Brasil, pela questão de impostos, né? o que, que ele quis dizer aí? A nossa receita, que a gente fica depois que a venda é feita de um Series S, é isso aqui. Uhum. muito pouco. Exato. É, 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 essa fatia aqui é imposto. Isso aqui é o que fica é. no bolso. do A gente Microsoft. sabe que os consoles operam em prejuízo. Né? É, é um muito baixo. É, então, o que ele meio que tá querendo dizer aqui é que talvez durante esse período, é, que o Xbox se estava nesse preço, é, ele estava tendo prejuízo com a venda muito do prejuízo, Xbox. Porque muito porque prejuízo, muito prejuízo um provavelmente. Menos agora. Pois é. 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 Então, com o aumento do preço foi o seguinte: seguramos o preço original até onde deu e fizemos isso por três anos. Sei que mudanças de preço nunca serão aplaudidas. Não será meu grande momento no palco. Sei disso. Ouço o feedback das pessoas, como elas sentem no momento em que eletrônicos de consumo já são caros aqui por conta da situação dos impostos. E nós aumentamos preço e criamos essa preocupação. Ouvimos essa preocupação e volto com a minha. Preciso gerenciar um bom negócio aqui. Essa também é uma das razões pelas quais focamos em múltiplas formas para as pessoas jogarem no Xbox. Pessoas que compram um console, acho isso ótimo, Querendo estar aqui de uma forma que faça sentido aos nossos negócios. E também estamos no PC, na nuvem, para dar as pessoas escolhas como elas engajam conosco. É, e ele fala aqui, ó. A forma mais barata do que o nosso só, preço. Ah. Só segura um pouco. Eu tinha certeza que ele ia falar da nuvem. Claro. Eu sempre sempre fala. Assim. As formas é uma, de jogar, né? É, é, uma, é uma saída boa. É uma até, saída. Estrategicamente é bom uh -huh. falar que, ó, tudo aumentou? É. é ruim? É, aí tá. Só que, ó, você pode jogar na nuvem. Isso. Se é uma televisão que tem. do mobile. Você é. pode utilizar, hein? É. E aí ele meio comenta assim numa coisa tipo. É, eu acho que ele. Porque muita gente deve ter falado isso. Pô, filho, você acha que é uma boa ideia sair no Brasil depois do que isso aconteceu? Aí ele comenta aqui, né? Eu acho que foi essa a intenção dele mas sim, estamos chegando ao fim do ano com um aumento de preço. Eu vejo o feed do Twitter, eu ouço feedback, mas eu queria estar aqui, sabe? Queria a fanfest. Nossa, legal. Queria ver as pessoas diretamente. O que eu mais ouço delas estando aqui é que só querem que nós tenhamos respeito com elas como consumidores. E eu respeito isso. Então eu digo: essa não é uma oportunidade para nós. De repente, medimos o mercado. As pessoas tendem a comparar o preço com os Estados Unidos, que consideram um erro. Lá há outros impostos em relação ao Brasil. Assim, ele está botando gente, toda sim. a culpa nos impostos, né? Sim. Eu vi muita gente me enviando capturas de tela, nos comparando outros consoles, aparelhos concorrentes em promoção. E acho que você olhar o preço sugerido vai ver algo muito mais comparável a nós no Zewa. Em termos de diferença de preço, você também encontra o nosso console em promoção aqui. A forma mais barata que é o nosso preço sugerido. É, o cara que é, é, importa para os Estados Unidos e vende no Mercado Livre, ele vai ter mais barato do que o seu produto oficial aqui. É, ele o que não é algo... bom, né? Exato, ele falou algo assim real no sentido de se você entrar agora aí, galera, nas lojas, você não vai encontrar o Series S a 3.600 e Trollolo, que é ah. o preço novo. Não. Agora, agora, se você abrir o Google e procurar, foi isso que o Phil Spencer quis dizer. Você encontra o console agora, pelo menos agora, no presente momento, pelo valor abaixo desse, desse valor sugerido. Você encontra em promoção ele por R$ 2.100, 2.200, R$ 300. Reais. Eu consigo ver, aí se você fizer uma pesquisa simples nas lojas, você consegue achar nessa faixa dos R$ 2.500, um pouco menos, um pouco mais. Eu não vi ainda o Series S chegando nesse valor... Do 3.600. É, o que eu, o que eu reajuste, acho assim, né? eu acho que isso aqui entra numa situação agora desculpa. que era mais ou menos como era a situação da pirataria. É que assim, eles deixam correr solto porque faz bem, sabe? Então o que eu acho que agora que o vai acontecer é que é, o Mercado Cinza vai explodir, pô. Claro. Sabe? Uhum. Os caras vão trazer com mais de mil reais mais barato ainda, porque é. você faz a conversão e trás. E, e é isso aí. Eles não. Claramente, eles não estão preocupados em vender máquina aqui para ganhar dinheiro no preço da máquina. Entendeu? Uhum. É, então, assim, ele. Joga toda a culpa nos impostos, né? Porque é o que ele tá fazendo aqui, ele tá jogando a culpa de tudo nos impostos. E, e aí acabou, né, a, a resposta. Então ele respondeu, né? Uhum. Falou, falou mais do que eu já, já vi ele falando sobre eu isso. Eu achei que ele é, como eu falei, sabonetar muito mais. É, não. Ó, tem ele, tem ele, um ele, último paragrafico aqui. Tem o último aqui? Calma aí, deixa tem, eu ver é aqui. Só você ler. Hum. Eu acho legal é. essa parada do Phil vir pro Brasil, é interessantíssimo, uhum. mostra também um pouquinho, pelo menos um pouquinho, uhum. de boa vontade com o público do Xbox, querer estar aqui, querer viver a Xbox One Fest aqui, que foi agora na, no, no, na, no evento. Nossa, na né, sim, sim. E isso é um, é um ponto muito bom, né, que ele pelo menos venha dar algum tipo de explicação que, na verdade, cara, o público final não tá nem aí, uhum. pra tudo isso que ele falou... Só vai interessar para o público final se você baixar o preço. Essa é a grande realidade. Você pode dar, falar que é o, o imposto, que, aliás, ele vai se embasar muito bem no que o no nosso país, infelizmente, hum, é, tem aqui. Mas, pelo menos, a atitude de vir até o nosso país, que vamos combinar, não precisava. Era só ele cagar, literalmente, e é. que se dane. Sim, sim. Pelo menos o cara estava aqui para dar Lembra que estava anunciado né? antes é. que ele vinha para o país sim. antes da mudança é, do preço. Porque se for, é. ele já vinha. Pra ele não se veio para isso, né? É, de é, alguma é, maneira, é. é melhor se explicar aqui do que de lá no Twitter. Sim. Não, mas Sim. eu acho que tem tá muita coragem dele vir aqui é. encontrar o público na VGS e falar com, com todo mundo. Não sei se e falar é. o que ele falou aí no texto, que eu achei que legal, que é ver que os, os consumidores só querem o respeito. E ele acha isso muito justo. Então. Bom, é, só uma coisa, volta é um aqui, shot. Já tem uns programas que a galera tá falando que o Mickey falha, que tá baixo. O que a gente pode fazer aqui? Não, não, não é, pô. Eu sempre fiz o um programa assim, Nunca, não, não, nunca não, deu, não. Deu É, é porque você fica longe do microfone, não tem que, é, que ficar então Eu vou ficar assim colado. Porra. Isso. Não, pô, das outras vezes não tava assim, porra. E eu fui ver o último, tá falhando mesmo. Então, ou a gente aumenta essa porra, ou então vamos comprar outro microfone. Não, é muito caro. Porra, tá caro? É. Não, compra o ah, vamos pro inferno, no microfone. Olha só, último parágrafo aqui, ó. Mas novamente, voltando ao início, respeitar os consumidores. Aumento de preço nunca será algo fácil, mas precisamos certificar de que estamos nesse negócio. Estamos nesse mercado com um negócio que pode se sustentar, respondeu é. o chefão. Bom, eu, assim, beleza. Ok. Mas não, não, não colou, tá? É que eu. Justamente, achei... ele fala assim: ah, não, não pode comparar. Claro que pode comparar. Como que não pode comparar? Claro que você vai comparar com os concorrentes, é, que não comportamento fizeram. É um inevitável, É né? óbvio, é. pô. Claro que você vai comparar. Não existe num vácuo, nos Estados né? Unidos, todo né? mundo paga os impostos, todo mundo se fode com o imposto aqui no Brasil, tá? É, então, eu, eu acho que é, essa situação é, é mais complicada do que isso. Porque, cara, botar a culpa nos impostos, beleza. Isso é algo comum no Brasil e tal, beleza. Mas todo mundo tem que pagar os impostos. Todo mundo paga. Todas Sim. as empresas, todo mundo. Então, mil reais, bicho, tipo, é muito aumento. Muito aumento, é. né? É, eu, é, se, se não quisesse aumentar o preço, não tinha aumentado, cara. A gente tá falando da Microsoft. A empresa pode perder um dinheiro aí para fazer uma boi aí. É, ele respondeu, mas não explicou. Tá? Na minha opinião. Porque tem mais coisa aí. Eu não acho que E foi ele, ele falou isso, um sabe? negócio ali. É, me corrija, Mikali, se ele falou isso mesmo. Que esse preço novo é o. O, o que eles fizeram para sobreviver no mercado. para não sair do mercado. Porque senão ele sairia é, do mercado. É, não, é não, não cola isso pra mim, né? É, assim, ele não, não, ele não. Ele não. Digamos que ele não falou com essas palavras, ele falou exatamente assim, é, seguramos até onde deu, né, é. por três anos, ou seja, o que que dá para extrair disso na minha interpretação, aí, aí a gente vai interpretando realmente algumas coisas. Eu acho que assim, o Series S, muitas pessoas, eu vi aí até nas redes sociais, muitas pessoas falaram que o Series S chegou aqui no Brasil num valor bastante competitivo e agressivo, queria até ouvir a opinião de vocês com relação a isso. Ou seja, talvez ele já tenha chegado. Realmente, eu lembro que quando ele foi anunciado, chamou a atenção o valor foi, no Brasil. Foi, foi um né? valor bom. Foi um valor que todo mundo falou: caramba, um console de nova geração. Um console de entrada, sim, mas uma porta para nova geração, custando esse valor aí, dois mil e poucos reais, no Brasil. É, é realmente a forma. Era a forma mais barata de entrar na nova geração. Ainda se você buscar nas promoções, ainda é, certo? Mas. Uh, esse panorama. Teve que, digamos, agora, depois de três anos, se pagar. Eu interpretei bastante desse lado. Do tipo, ó, lançamos com preço que chamou a sua atenção. Foi bem barato, foi agressivo. Colocamos muita gente na nova geração. Trouxemos muita gente para o ecossistema do Game Pass. Mas agora a gente não conseguiu mais segurar. é Só que é. isso aí, para é. mim, é, é um negócio que... É, por isso que eu tô, acho que tá faltando coisa aí. É. Porque eles não aumentaram o preço do Xbox Series X. Então não, o não Xbox aumentando. Series X vai aumentar é. o preço depois, porque é a mesma lógica. Né? É, eu acho é. que a lógica dele é que o Series X lançou no preço que já era sustentável. Será? O Series S não, eles lançaram um preço é, mais agressivo, agressivo, para tentar realmente pegar o público e vender. Agora que vendeu dois anos, eles não conseguem mais segurar o preço aí eles aumentaram. É isso. É a resposta dele, né? É isso, não, é isso. É, exatamente. Então, é a interpretação mais clara. Assim, e, né? e essa acho que é a discussão principal. É, o problema não. Claro, aumento é sempre terrível e sempre a gente vai reclamar. O problema é a quantidade desse aumento, que é, é. um negócio absurdo que não se explica. Nada opa, que ele falou aí opa. se opa. explica o aumento agressivo que teve. De mil reais. Né? É que é ele chega muito perto do, pre... do X, né? É, e aí, então, qual que é a lógica não, de você ele... comprar o S? Não, porque a proposta é. do Series S. Pô, é. é um consolezinho excelente para quem sim. quer a nova, a nova geração é. e não pode investir no hardware mais poderoso. É, é. Um, usei ele por muito tempo antes de pegar o X. Então eu tô falando para vocês que, bom, na minha opinião, foi um ótimo console de entrada. Só que ele para de ser viável quando fica com preço parecido com os demais. Uhum. Não Exato. é? Quanto é. que hoje sai um Series X? Se você for pesquisar bem, você acha por 3.800. Uhum. Você acha? Não é? Não é isso? Sim. sim. Vai sim. por aí. A mesma coisa do preço. Você aí. acha Por esse preço também. E aí, um console que tem o seu principal foco para ser um console de entrada mais acessível para quem tem um poder aquisitivo baixo, quando ele vai e tem um, um, um aumento tão agressivo como esse, ninguém, nem quem ama Xbox, ninguém vai aceitar essa porra, porque está errado. E o problema, acho que a discussão principal é: se esse aumento fosse, sei lá. 20, de, de, de 20%? Sei lá, uns 300 reais. É. 400 reais. Falando em, em né? real mesmo? Sim. Se fosse, sei lá, é. 200, 3, é. mil reais, então tudo que ele fala aí é o problema. Tudo, isso tudo é. se encaixaria se esse aumento fosse nessa é. faixa. Você Sim. entenderia? Pô, isso que a gente falou, que, é o que a gente está aqui rumorizando, suponhetando, su, é. de que possa ser, de que agora não é mais sustentável manter o preço, seria legal ouvir isso dele se fosse nesse valor. Agora, pra gente, mil reais. Nada se encaixa, o, o absurdo. É, assim, é porque. Não, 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 não... Se você tem um console de entrada, como é que você vai querer investir nesse console de entrada que está com o preço de um console Sim. com hardware máximo? Como uhum. é que você investe num console que tem, sei lá, eu não sei a porcentagem menor que é de hardware do Series S para os demais, mas. Ele perde a razão, é, ele perde sim. o sentido. É um é. console de entrada, é um console para você investir menos e poder, ao menos, jogar os nomes de é, nova geração. E se você pega então... o PlayStation 5 ao Digital, uhum. ele está um preço muito perto do Series S. E aí não faz tanto sentido, faz sentido mesmo. Não é. faz sentido. Então, é o acho competidor. que o problema maior mesmo, cara, é o, quanto, é o quanto que isso vai influenciar, principalmente nessa galera que queria um console de entrada, mas não queria se manter na geração passada. E aí, é. todas as, tudo que ele falar realmente, falar dos impostos faz sentido. Uhum, claro, é verdade, claro. né? ele não tá mentindo. Uhum. Uma realidade Só que nossa, É né? o que eu falei, cara. O público final, quem que é o público final? final. É a galera que é o consumidor. É. E esse público final tá cagando pro que o Phil Spencer vai é. utilizar como forma de fazer, de explicar. É, Porque e. Afinal, ele vai ter que pagar mil, mil contos de é. E isso vai muito ao encontro, você vê, né? A gente tava falando aqui de que cartas o Phil Spencer tem para usar a favor dele. Ali no Media Training, e eu acho que eu, no, qualquer um de nós no lugar dele faria isso. Ele vai falar do Game Pass no aplicativo da televisão Samsung, do Game Pass no mobile, na nuvem, do, no, PC. Na, no PC, exatamente. Então ele falou isso, certo? Ele falou sobre isso nessa resposta. As pessoas têm outras formas de acessar o ecossistema, e é verdade. O ecossistema do Xbox, do Game Pass, você pode acessar. Ele citou nominalmente, né, os televisores da Samsung que tem aplicativo, outros aí outros estão começando a ter aplicativo próprio do Game Pass já embutido, embarcado ali na televisão. E aí também no mobile via nuvem, celular, né, na TV via é, nuvem, celular, no é computador. Isso. Então assim ele e já usou desculpa, isso, né? Miguel, você continuar. Não, não, mas há muito tempo a intenção da Microsoft é realmente estar em tudo. É realmente isso, isso é uma parada que quando a gente vai falar, ah, vocês não falam que a Microsoft é a boazinha? Não, não é que é boazinha. Só que quando você tem uma empresa implementando cada vez mais acesso às pessoas, você tem que ser muito jumento para achar isso ruim. Uhum, claro. Com todo respeito, tem que ser um imbecil. Porque é uma empresa que está, pelo menos, colocando ó, o cara que tem o mobile não tem a condição, por exemplo, de investir é, num, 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 num console de 4 mil reais, ele joga no mobile se ele tem uma televisão que acho que é só a Samsung que tem por enquanto é, né? é. O, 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 o aplicativo, o aplicativo. É. ele é. vai jogar na televisão tinha um console de entrada com valor Sim. acessível legal uhum. agora perdeu e tem que ser criticado cara Não claro. existe isso. o que talvez seja e isso eles não querem falar nesse momento é que para países periféricos no caso do Brasil países uhum. de poder econômico baixo a venda de console não vai ser mais uma prioridade. E eles vão querer focar nessas coisas. Essa Pode é uma extração ser. de interpretação boa é, porque, mesmo. Porque assim, né? tem certo. o Xbox Series S, que é o console de elite, aí é pra quem tem dinheiro, e, e é. tem gente que tem dinheiro em tudo quanto é lugar do mundo, uhum. inclusive no Brasil. E o console mais barato não vale a pena vendendo prejuízo e eles vão focar em tentar botar o PC, ou então nuvem e é, tal, é. e a galera mobile, joga duas coisas aí. Mobile, é. é. E, e, e isso é uma coisa, é uma carta que eles têm um super trunfo. A nuvem, o mobile, o PC, o aplicativo no televisor, certo? Porque ele consegue sair pela tangente. É. Olha, você tem como acessar o meu ecossistema? Sim. E é infeliz, continua infeliz o aumento, né, galera? Uhum. Continua, a gente vai lamentar para sempre esses mil reais. É, o que ele fala ali é que ele, a função dele é fazer o negócio ser sustentável. Isso. O negócio dele. Exatamente. Então, talvez é isso, cara. É só aceitar, porque isso. a única forma dele manter sustentável o negócio dele é falar tchau consoles, agora o negócio é game pass em tudo. Sei é isso. Lá, e celular. o Game Pass hoje é o maior negócio da Microsoft. É mais eu... importante ter assinantes do Game Pass do que Não, mas a... eu a acho que eles deviam vender tipo uma Apple TV da deles, de Game que é Pass. mais barato, tipo R$ reais, e você bota na sua TV e tem Game Pass em cloud. Você né? leva em qualquer é. lugar, né? É, você leva com você, é, bota pluga na bem, internet. Acho que o negócio desse, um negócio vem, desse né? seria muito é. bom pro Brasil. É o seria? Xbox Series S, só que tipo de cloud, como é que é o nome do Google? Chromecast, Chromecast. É tipo Obrigado. Um Chromecast. Tipo um Chromecast do Game Pass. Isso. Você vai num hotel, não sabe qual que é a TV do hotel, espetou, tem isso. Game Pass. Isso. Aí você tem o Game né? Pass. É, uma é coisa. Tá Seria um sonho. De... De... Então, que a gente tá falando de outro público. Claro, claro. É, a gente uma outra tá falando de um negócio para, então. Não, a gente ainda está é. falando de acesso, sim, sim, mas não de um acesso para de repente toda essa galera com poder aquisitivo menor. É, claro, é. Que tem que ter internet é. boa. Exatamente. Claro. Você é. precisa de uma internet é. muito boa, você Exato. precisa de uma estrutura. Então, isso seria um negócio mais vamos dizer aquela palavra que eu odeio, premium. Mais premium, certo. mais premium. Agora, é. o Sears S era isso, pô. Você era podia a entrada, baixar os jogos né? e jogar offline. É, uhum. e ele era menorzinho. Ele é, é. Tá, parece que o console morreu. É. Ele é menorzinho, claro. ele tem todas essas paradas, mas o foda é isso, cara. É aumento de 500 mil por cento. É. É, pois é. O nosso querido, olha, a gente teve, tem as mensagens aqui. O amigo aqui, cadê? O Rafael K07 mandou 5 reais, falou foi perguntado pro fio a respeito daquele rumor de parar de localizar os jogos do Xbox no uhum. Bar. Ah, sim, a próxima pergunta a gente já vai falar. O é. Calvo Boa. Game mandou 5 reais, falou não sei se viram o satificial, mas o valor do Series está o antigo ainda, o que aumentou foi o All Access. O Luiz Sotelo mandou 5 reais, o preço do Series S no Brasil passou para 740 dólares, nos Estados Unidos ele custa 250. Essa é ser muito cara de pau colocar a culpa em imposto e falar que tem prejuízo. O G Jason Oliveira Leite mandou 10 reais, falou Cros, agora com o Início GTA 6, estamos mais próximos de jogar novamente quarto o Morgan e Red Dead 3. Ah, é, né? Porque é. o Red Dead 3 tá vindo aí. Ele é jovem? É, pode ser, né? Oh, o Matheus S.O. É, mandou 10 reais e falou: qualquer tempo, valor né? acima tá. de 2k no Series X, o consumidor está sendo enganado. Não tem espaço interno, não tem leitor de disco, não tem o mesmo poder do Series X. E do Play 5, é só a soladeira abaixo. O camarada Ué. mandou 30 reais, falou aqui. Fala, galera, Foguinho, programa... Oi? Que, acho que a galera do Flow News chegou aí com a gente. Opa, galera Opa! do Flow News! Opa! Sejam bem-vindos! Não não. Tramonta! É. O eu camarada mandou 30 reais adoro, Vou falar, é. galera Flow Game Assistindo o programa Desde o lançamento Do God of War, Finalmente Sempre quis mandar uma mensagem Só queria falar Comprei meu Series S Em setembro por 2.100 Dei muita sorte É, galera Esse que é o negócio Não você quer é. comprar o Series S vai, vai procurar Que você vai achar Nos preços bem mais razoáveis Esse foi o negócio, cara Por exemplo O é. Switch Quando não tava aqui no Brasil Oficialmente é. Era vendido por 5 mil reais Lembra? Lembra disso uh -huh. no, no... Lembra. em mercado paralelo. Ele veio é. pra cá, acabou esse mercado acabou. paralelo. Isso. Porque dopreço então por R$ 1.800, aquele cara é. acha o Switch é. OLED é, cara, por R$ 1.800, é. 1800 é o, é a galera é. comprou o Switch Lite por R$ 300? Reais. 300 já na Black Friday, loucura. Black Friday. R$ 300 loucura. Reais Switch Lite. Mas Nossa, o que, que o Light é diferente do Base? Ele não tem a doc, né? Ele é só o portátil. É só o portátil. É só portátil ah, só que ah, ele não é, de encaixar, é não tem. Ele é só é portátil. Só que é Ó, isso queria dizer que a gente tá com 680 subs na Twitch. Oh. Então oh. ganhamos um sub pra caramba lá na Twitch. Muito Boa. obrigado. Ó, o Spirit mandou 20 reais. Ah, então pela primeira o vez. O que, né? que é? Uh. O grupo está com 900 pessoas, galera. Nossa, só tem mais 100 cara. vagas no grupo. Só tem mais 100 vagas. É limitado, então vira mesmo entra lá no grupo. 100, 100 vagas edition. apenas. Entra, você é membro aqui do YouTube, entra na aba comunidade, vai lá e tem o link do WhatsApp. ou... No nosso Discord, se você é da Twitch ou membro do YouTube, você pode entrar pelo Discord também. Só tem 100 Boa. vagas, então aproveite. Boa, oh, Dá, só. Hum. Desculpa insistir nisso, zero, mas ó. Eles podem estar de Vocês estão me ouvindo aí, não estão? Você e o Takeshi? Tá normal o áudio? Já. Ó. Alô? Um ó, ou, quando eu faço assim, alô, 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 porque isso aqui eu faço, tá normal? Porque aí o cara tá metendo bait e eu tô caindo. Só pra eu saber. É. Mas quando você, Pô, você faz só assim, tem, ó. Só tem porcaria nesse quando chat, Quando você velho, faz assim, mas eu não pega mesmo. Só... Assim. O que eu faço é isso aqui, ó. Pro você Mikaeli tem que levar faz, com você véio. assim, ó. O negócio é o seguinte, hein. Cadê ah. o Canef? Tá aí. Ah. 600 segundos de ban nesses canalha aí que estão me que fazendo Que isso, mas bite. eles tão falando sério. Eu sou burro e caio. <laughs> <laughs> ó, vamos lá. O Mikael perguntou pro Phil. Perguntou aí, perguntei. perguntei. Perguntar sobre a importância da localização de jogos no nosso idioma. Porque realmente teve um rumor... Que a Microsoft já é, é parou de localizar o português, a gente, português. Comentou, a gente aqui, comentou aqui. Né? É. Contemplando o texto de dublagem. Spencer foi enfático. Sim, pode confiar que vamos continuar localizando. Pô, resposta direta, que Que foi, bom, né? Foi, é. foi. Fala, Quando estive aqui pela última vez, foi um dos pontos que me trouxeram. Estávamos vagos com relação ao português brasileiro. Um feedback que eu tive lá atrás, por volta de 2017. É bom lembrar que desse feedback, vê que a localização, textos definitivamente, textos e vozes têm sido importantes. Sim. Podemos fazer os dois. Textos e vozes. Boa. Precisamos é. continuar crescendo com o Xbox. Acho que fizemos um bom trabalho no Brasil e em Latam, na América Latina. Acredito que existem outros mercados que o Xbox pode fazer um trabalho melhor localização. Então continuarei em cima disso. Mas gosto de onde estamos agora com consumidores do Brasil e os feedbacks importam. Ouvimos vocês isso teve um impacto no que fazemos. Concluiu o objetivo. É, o um executivo. Êxito, de... Bom, nada, na, na, nada a comentar. Só, a beleza, ótimo que vai continuar. E, assim, né? é, oh, e é sempre é, tá aquela certo, coisa. Né? Tá certo. E é sempre uma coisa que às vezes tem o famoso caso a caso. O próprio Phil Spencer fala bastante do caso a caso em várias entrevistas. E o que isso significa? Por exemplo, Hi-Fi Rush, galera, ele veio dubladão. Vocês se lembram? E veio ótimo. Sim. Né? Ou Starfield já não veio dublado. Veio com texto. Todos os jogos da Microsoft First Party, galera, a gente entende aqui os First Party, jogos de estúdios do Xbox. Eles têm vindo em português de alguma forma. E o Hi-Fi Rush, eu lembro até que ele foi lançado depois que esse rumor já começou a circular que ah, o fim da localização não vai mais ser localizado. Sim. Aí veio o Hi-Fi Rush dubladão. Com uma dubladão. baita dublagem, inclusive, um em português. Inclusive. Né? Mas o Starfield não veio. Mas o Forza também tá todo com textos em português. Então, assim, é muito caso a caso. Dependendo do projeto, dependendo do tamanho, eles vão ou não dublar. Mas textos, ele pelo que ele disse aí, pelo que a gente tem visto, tudo, vai tudo vir tudo é localizado. Que, assim, o Starfield é um jogo difícil de dublar porque tem. Muitos personagens. Sim. Mas eu entendo a galera que querer que seja dublado. Claro. Porque é importante. Mas os jogos, quando são em escopo menor, aí tem que vir dublado. O que não é. pode é, tipo, a Nintendo lançar um Mario RPG e não ter nem texto em português. Isso que não pode. Mas a Xbox, esse é um ponto que não tem muito o que re reclamar, né? A Xbox é. há muitos anos tem esse suporte pra PTBR aqui no Brasil, tanto em dublagem como em, em texto. É. E eu acho que esse é um ponto positivo. E é muito bom ver que, por mais que as mídias físicas estão parando de vir, é. É, a, essa localização ainda fica. O que é uma tristeza, e... tá? Pra mim. É, eu uma sempre tristeza. vou amar a mídia física. Mas a mídia física é um manual, ponto é, que, se você pensar, não faz sentido mesmo. Não, vender. Concordo. É. Chegou no ponto. A gente essa tá discussão... chegando nesse ponto. É, é triste, não, mas não. é verdade. Né? Só, você vai gostar do que eu vou falar. Mas essa discussão é parecida, veja, parecida hum. com carro a combustão e carro elétrico. Ela é, vai... é, é eu gostei é muito errado, eu vi é, um é. cara falando é. de um cara que manja muito Sim. falando que hoje já aliás há algum tempo não faz sentido o carro a combustão é. não faz sentido e daqui um, alguns a bons gosta, anos... Gente, alguns bons anos a gente só vai ter carro elétrico. Você não gosta é, de carro elétrico, aí... seu rei? De... Não, eu odeio carro elétrico. Eu acho uma é, merda. Nunca disse que gosta. Mas é, acho eu acho que o futuro ser né? vai ser Chega carro elétrico. Ele acabou, é um entusiasta acabou, de carro elétrico. Meu, é legal eu gosto, isso. Eu, eu gosto, de gosto de tecnologias novas. Eu acho Boa. carro elétrico uma merda. Parece que eu tô andando num celular. Agora, agora é o seguinte. É, sobre a localização. Cara, ó a gente passou muitos anos aqui e provavelmente sim. vão passar mais porque a dona Nintendo fez isso agora no Mario Maravilha aí. Mario né? Maravilha, assim. Colocou sim. uma legenda <laughs> de química. Você sabe que é verdade. Colocou aí no Mario Maravilha Esse uma Mario é papel. Mario papel. Isso é bom, é. Eu, eu gosto. Gosto. Aí o que que acontece? É, tem outras empresas, aliás não é só o Xbox, né? Sim. Que no caso a gente tá falando de Xbox. Só que tem uma que a gente sempre mete o pau aqui e a comunicação dela é a melhor disparada no nosso país que é a Ubisoft. Sim. Ubisoft. A conexão da Ubisoft para com os fãs, para com Nossa, todo mundo total, total. é a melhor disparada que a gente é tem é no mesmo. país e os é jogos mesmo. localizam, né? Dubladinhos. O único que veio agora só com legenda foi o Motorfest. O The Crew, né? O The Crew. É, porque os outros, é. eu, não, eu não vou lembrar se os outros tinham. Eu acho que tinha. O 2 é, é do é, é voz de narração ali, da narradora é falando, da, né? Do GPS. Do GPS, do GPS isso. Então, assim, eu, vocês vão lembrar se aquele jogo do, que é horrível, aliás, o Crackdown, veio do lado. <laughs> crackdown. O, Crews, o, uh -huh. o Crackdown. Ele tá dublado a galera tá chat? Ele veio do lado? acho isso. que não. Sei ah, lá, é jogo ruim, acho né? acho que não, né? Por que eu tô falando isso? Porque o Quantum Break veio. Uhum. Época, ah, quanto o break veio. Dubladão. É um excelente jogo, viu, é. rapaziada? Você jogue, gosta? Pra quem gosta de viagem no tempo. E yeah, é diverso, e hein? tem ligação com Alan Wake, é, tá bom? Oh, tá tem. Oh, tem ligação com o Control. Tem. Então jogue. Control. Enfim, a, a Microsoft, cara, Sim. não faria sentido ela não Sim. trazer os jogos delas legendados por ser, agora, estar sendo. Bom, depois do Series S fica foda falar isso. Mas é a, a, a empresa que mais vinha parecer... É, se preocupar né, com, com seu público. Então, trazer ali jogos é, é, legendados, dublados, Sim. tem os seus serviços, né, que dá ali aquele conforto para a galera uhum. que não tem muito acesso a, a vir a ter, né, e não ter jogos Sim. localizados para aqueles países iria meio que contra ah, né, é, o que é pregado pela própria Microsoft. Então, claro. não faz sentido ela não trazer, e eu espero que cada vez mais tenha. Tem que tem, ter mesmo. Que ter. Até porque, cara, ó <coughs> da última vez eu conversei isso com o Dave. No Brasil, se eu não me engano, eram 4% das pessoas que compreendiam inglês no Brasil. Uhum. Não era isso? Né? É. Mais ou menos? Sim, acho sim. que fluente é até menos, é? Ah, 1%. Muito, é. é uma parada Entende? louca Então, é. a grande é. minoria que fala inglês, que compreende é. o inglês. Tem muita gente que compreende muito o inglês, mas não é, sabe conversar, dialogar, enfim. Então, é muito importante que a gente. Porque tem vagabundo que fala. Cara, eu já ouvi a cada absurdo, porque a gente sabe que a internet é uma imundice. Eu já ouvi cada absurdo para defender Nintendo, para defender isso que falava. Aprende... Não, você não vai falar eu que já o vi microfone isso. tá baixo. Tá. Ah, não é possível. <laughs> meu microfone tá bom aí é ou zero? É, é, tem muita gente falando no chat. Ah, não é possível. Ele tá te trolando. Esses, esses vagabundos tão me trolando. Não tão, eu acho eu que, que não. Embora, eu vou embora, velho. Não, não. O, não, o não chat tá, tá te trolando. Ô, vou... oh, Canef né? passa o banho em todo mundo aí. Vamos fazer live não, sem chat? É... Olha, você ele... tá escutando a live? Vê aí se meu microfone tá bom. Ah, tá no tá inferno vocês, Ele velho. Tá, Eles tão trolando você. Vamos fazer não, uma live mesmo. sem chat. Ó a ideia, hein? Inovação no meio das lives aí. Live sem chat. A gente exclui o chat e manda esses vagabundos pro inferno. Mas ó, Vou no teatro a gente... Nossa, tá No teatro a gente treina comunicação só com o olhar. O que eu tava falando? Eu só com olhar. Localização. Loca... Mas em que parte? Você estava falando do, da Ubisoft e depois férias, da Microsoft? Microsoft. Ah, dos países que não têm... Ac... Ah, do inglês. Do inclusive. inglês. Ah, é. é. Então, voltando. Então, tá porcentagem vocês atrapalham porcentagem a live. de pessoas que falam é. inglês. Eu falei. Vocês vão é. fazer live para essa gentalha? Eles atrapalham. Gentalha, gentalha, Mas, ó. gentalha. Então, é... voltando. A porcentagem é muito baixa das pessoas que compreendem inglês, é. sabe? Então, é. é muito importante a gente ter jogos localizados. Eu sei é. que tem muita obra. Eu falei esses dias. Red Dead Redemption... Mesmo que tivesse dublado, eu jogaria o original, porque é muito bom, e eu tô é, acostumado no jogo imersivo, Mas é né? importante que tenha cada vez mais esse claro. acesso, que as pessoas consigam entender. É, vamos ver entende? se o GTA vai ter, né? Porque o Red Dead... De quantos vai. quantos Cara, atores mas, mas, tinham mil. No... É, então. Mas o. o, o, o tanto de GTA quanto o Red Dead, eles não dublam pra nenhum idioma. É Essa só. É, é. é uma questão, não é uma questão Não tem financeira. francês, não tem alemão, mas, não é. Ó, tem. O Starfield é a deles. Outras línguas em dublado? Não sei, provavelmente, cara. Tinha, né? Provavelmente. Sim. a maioria não, tem, pô. A maioria, tem, a maioria né? tem. Sim. A maioria mas, tem. mas o da Rockstar é uma decisão deliberada de não dublar. Uma decisão de falar: eu vou só fazer só em inglês, porque eu quero que as pessoas tenham a imersão do Velho Oeste na América, nesse trecho da América, claro. com esse sotaque claro, claro, claro aqui. Sim. Entendeu? É uma opção deles. Eles entendem que prejudica a imersão ficar dublado em outro claro. idioma. É, claro, isso aí entendeu? faz sentido. É. Só que o jogo espacial eles podem falar qualquer pode, língua, pode, mesmo, pode, então poderia. poderia ser qualquer é, língua. Ó, oh, o meu irmão mandou aqui. É. Grande nombrou, Bruno, hein? Bruno, oh, Bruno, Mandou Bruno, Bruno, 89 dinheiros dinamarqueses e falou o seguinte: Que dá. Do... mil reais o valor. Não, do não, pior que não. É quase a mesma coisa. Dois mil é. é quase a mesma coisa do real. Como é que a moeda dinamarquesa? É, é coroa dinamarquesa. Coroa, de... cara. É uma. Coroa, bicho. Coroa. Mas lá está errei, rainha, entendeu? Aí faz sentido ter coroa. né? Eu entendo assim. Os caras a fazem. Pra gente é outra coisa. É. Eles é, fazem as velho, contas. Né? Toma é. um prejuízo básico velho. na venda do velho, console, velho. mas ganha vendendo o jogo. Como o é. Xbox tem um Game Pass combo com o Series S, mais Game Pass não pagava o console nunca. Isso é, isso é um ponto também, porque eu acho assim. É o brasileiro tem um poder aquisitivo muito mais baixo. Uhum. Então o que que eles pensam o series no mundo inteiro? Ah, o cara compra, ele vai gastar dinheiro aqui dentro. É. O brasileiro às vezes não, entendeu? Não vai comprar tanta coisa assim em game, uhum. no geral, né? Galera que compra por ser mais barato, tal. E pega só alguém Pass porque dá tranquilamente você ficar só no Game Pass Sim. Tranquilamente. Dá muito. Então, provavelmente. É, mas só que é isso quebra um pouco a própria estratégia da Microsoft. É. Porque, pelo que a Microsoft tá falando, tudo que ela tá indicando, parece que é isso que ela quer. É. Se é isso que ela quer, como é que pode dar prejuízo? A isso? Não pode, né? É. Então tem alguma coisa errada aí. E em alguns mercados, provavelmente, é isso que acontece. E talvez o Brasil seja um desses, porque tô, por causa de todas as nossas questões aqui. Não, não, mas é legal esse racional aí que o Bruno fez. É o que a gente fala muito, né? É tomar um prejuizinho na venda do, do hardware para pensar no bem maior para eles que é a venda do serviço. Uhum. Do ecossistema. Não, a venda do, é. dos jogos, né? Mas no Xbox é do... não tem jogos. os jogos, né? Sim. Tem mais o Game Pass. Isso. Assim, Exato. Eu é. acho que quem compra os jogos é só se o cara é, compra um ou outro, né? Mas se você tem não, a Xbox, faz bastante, muito é. mais sentido você assinar o Game Pass. Não, mas é, ó, ca... então, mas essa é uma visão que. É, é, é bem diferente, sabe por quê? Porque a gente tá imaginando o cliente novo, tá bom? Então, por exemplo, o cliente novo do Xbox talvez ele esteja esse cara, por quê? Porque ele é, é o atrativo hoje do Xbox, com, conforme os anos foram passando, justamente é o Game Pass. Então, é. muita gente hoje compra um Xbox e diretamente vai para o Game Pass e, é e, e vive de Game Pass. Agora, né? para os caras mais antigos, e tem uma, fase, uma base muito grande que hoje é ativa, os caras mais antigos do Xbox, os caras, os caras vão na loja, compram jogos. Por exemplo, hoje é. tem uma vitrine muito grande do Xbox 360, eu sei porque eu vou lá, eu compro. Sim, sim. Muito grande dos jogos via retro do 360, sim. que são jogos lendários, que uh -huh. não, que não estão no Game Pass, só alguns. É, então o cara vai lá, compra muitos jogos do 360 e armazena. É. Tem muito cara que vai lá e compra o lançamento porque também não sai no Game Pass. Então, uhum. por exemplo... Depende é, do lançamento. É, depende do lançamento. Então, por exemplo... É o cara que quer jogar a trilogia Souls. Sim. Vai entrar no Game Pass. O cara vai é. comprar. Então, assim, é que essa visão, e é normal, viu? Essa visão, eu vejo muita gente falar que é. a galera do Xbox não compra jogo. Essa nova, talvez não. Uhum. Agora Sim. eu vou fazer um comparativo. Quando surgiu a Plus agora, a, o Game Pass do PlayStation? Uhum. Tem quantos anos, mais ou menos? Então, ah, a nova Plus? Um, é. ano, e pouco, um aí. ano e pouco. Daqui um uns ano dois anos, dois. isso vai se tornar atrativo é. para novos usuários de PlayStation. Se falarem a mesma coisa de mim, ah, você não e. compra jogo? Ah, eu vou ficar puto, porque eu tenho 400 jogos comprados. Deu pra entender? Sim. É que o Game Pass é. veio antes. Sim. Então as pessoas têm ainda essa essa visão de que a galera. Cara, o é. bagulho é, tem muita gente que compra o Xbox porque prefere a plataforma, prefere a estrutura, prefere o ecossistema. Isso é um bagulho que acontece. Sim, sim. Então, sim. Agora é, imagina eu... daqui uns anos. Não, eu concordo, mas é. não faz sentido você ter o Xbox e comprar o Starfield. Comprar ah, não. o Redfall. Starfield sim, o... mas ah, é, no geral. É. Entendeu? É. Existem os jogos vários que jogos saem Day One no Game Pass. Claro, mas existem é. vários outros jogos ah, assim, que não sim, saem. Sim, sim. E aí não, o que fica certeza. aparecendo é que é. ninguém do Xbox compra jogo. Não, não é mas assim, é que a, a, eu acho que pelo preço, por ser mais barato, as pessoas falam, oh, ó, esses jogos que não saem, eu não vou jogar. Eu só vou jogar os que saem no Game Pass. Tem, Porque mas. é muito esse... mais barato que você sim, ficar comprando. Mas jogos. aí esse público mais novo. É. Entende? É. Cara, é mas, que eu tô mas falando. então, a gente. É. Fe... Tem até uma pesquisa que fez aí sobre essa questão, cara. Porque, tipo assim, cara, às vezes o vagabundo tá comprando um console pra jogar Fortnite, cara. Sabe? É, né? é, então tem é, isso claro. isso aí exato, e tem aí um e, jogo de graça. E, exato tem e tem isso hoje em dia tem essa situação e aí uhum. e aí provavelmente o Xbox Series S virou para muita gente aqui no Brasil esse console pô ah, só joga é. um jogo que é de graça não é. quer jogar no console é. ah, compra só o que outro aí, só às vezes eles v compram os V Bucks é. né, aí, é, eles v né? É, aí eles compram v sim v mas às vezes não compra a gente sabe como é a situação no Brasil e tem que comprar o um jogo. Não, né? o FIFA é você nem. É, é, mas, mas tem cara que compra o console pra comprar o FIFA. É, isso, ou o COD, é, né? É, é, o é, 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 é que às vezes a gente, pensando fora da nossa bolha, digamos assim, do nosso modo de operar. Que bolha. Ah, que no, bolha? No, no no não Que bolha. Macionista lá se não, pegando não, ao vivo, Não, aí, não. Tá, na, lá, na bolha ó, eu quero dizer. Vai fazer média agora, olha lá. Faz a média Me peguei no pulo, hein? Não, por bolha, eu quero dizer, esse lance do Fortnite que você falou é muito forte, porque a gente consome as nossas coisas. Mas às vezes tem gente que só compra para jogar um Fortnite, um PUBG, um, sabe? Genshin gente... Impact. É, cara, Genshin Impact Genshin tem Impact, gente que, que compra porque usa aquilo para acessar um jogo que todos os amigos dele estão jogando. É. Entendeu? Ele precisa do meio para acessar esse jogo. Claro. Então quando a gente Não, começa a pensar assim, né? Coisa. Eu tô te zoando, mas a bolha faz todo sentido, Netalho, é. em nenhum sentido também. Porque nós que vivemos na internet falando de videogames, parece que assim, todas as pessoas, pelo menos a grande maioria, elas gostam de ir atrás de saber, Sim. às vezes erram, às vezes acertam, mas todos nós aqui a gente tem um conhecimento muito maior do que, por exemplo, Sim. o usuário casual. Claro. Quem é o um usuário casual? É o cara que não tá aqui na internet falando de jogo. Uhum. E é Sim. o maior público. É. Tá? é? O maior público não tá aqui no Twitter discutindo. O Exato. maior público é o cara que vai comprar o, o videogame pro filho que só quer jogar um FIFA, que é. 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 só quer jogar Fifinha, um Fortnite, um COD, um seja lá o que for. Oh. Esse público é completamente fora da nossa bolha. Exato. Em Exato. COD. eles não é têm noção o que é a gente isso. tá discutindo aqui é. e pouco, pouco se importam, na verdade, é. Oh. É. Só eu responder o cara aqui, ele falou que tem FIFA no Game Pass, mas não, não o tem FIFA antigo, o FIFA, né, não no é. é o é. antigo. Eu tô falando o FIFA, o FIFA novo, quando lança o cara vai lá na loja e compra ele, é a única forma. Ó, agradecer ainda. aqui o, o Rodrigo né? Júnior, mandou 5 reais, o Bigode, ó oh, o Bigodes aí, virou bigodes. meu terceiro mês, falou, fala galera linda, tô boa noite a todos, estou sumido pois estou trabalhando, eu nem gosto muito ah, do GTA, estou hypado, ah, dito isso, Gate 3 gote. Pedro Chaveiro, mandou 5 reais, o inglês nos tá games foi muito importante, eu aprendi o básico dele depois Acho porque é, estudo é, pelos é, RPGs. Veio, o Jean mandou 5 reais, é, falou, vim aqui para dizer que todos os meus sonhos agora são do cross, dançando vai dar namoro. O Rafael, então tá bem, K07, ou 5 reais. Dirigindo o GTA 5 alta velocidade, lei legenda ao mesmo tempo, me deixava tonto. Não aumentava nada de imersão. era terrível na é verdade. O GMS mandou é 5 reais. É, Boa noite, senhores. Que belo dia pra estar vivo. Estou aqui assistindo um vídeo do David Jones jogando GTA San Andreas, Definitive Edition rindo do CJ em primeira pessoa. É. Cara, aquele <laughs> jogo foi bizarro. Eu zerei aquela eu, eu, é merda eu, em live. Agora eu, eu pensando, hum. o pior é que o GTA tem muita cena, que é eles falando no carro, né? Muita. Muita. Tem muita. Toda hora. O mor Six acabou de virar membro. Muito obrigado. Guilherme Lima é, virou membro. O Diogo mandou 5 reais. Ele, ele falou: o que ele falou aqui? Eu tenho um amigo comprou um o Xbox Series S só para jogar Mortal 1, já que era a opção mais viável para jogar sem estar na nova geração. Verdade. É, Quer dizer, é, é, mas é a nova bastante. geração, no caso, tá? Bastante. O Isaac mandou 5 reais. É, o Júlio César Gomes marcelo Batista mandou 5 reais. E a gente tem aqui mais uma pergunta do que o Mikael fez, interessante também. Essa que é, essa sobre... é boa, né? Ele falou sobre a ah. questão da Activision Blizzard, né? Ele falou aqui: e a Activision Blizzard do Game Pass? código, quando? Aí ele responde. É... Quando Não... que vamos ver um Call of Dutyzinho? Aí ele entrando. fala. Não tem uma resposta ainda. Desculpe. Temos de trabalhar com as equipes envolvidas, existem algumas coisas que precisam ser resolvidas. Mas, obviamente, o Game Pass faz parte da nossa estratégia. A Activision Blizzard é um elemento importante disso. Resumiu. É, e é isso. E né? tipo, é, temos que trabalhar, um né? Que ainda, né? É, não, uma, é. uma hora chega, né? É, é, Mas a gente não tinha visto a Activision, a Activision falando que é só ano que vem que a gente teria os códigos. Não, que teria alguma coisa, vai... né? Não, não, é, não eles não, não, foram, não, não foram. Ficou bem vago né? assim. Bem ninguém vago. foi muito enfático com relação Exatamente. a quando vai ou não vai ter. Não, e, né? Pode falar, amigo. Desculpa. Não, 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 não. Era que eu completei. Não, não, eu ia falar que eu tô jogando Diablo 4, né? Eu tô indo pro nível 100 pra matar Uber Lilith boa oh. e aí o moleque chegou e perguntou pouco resultado no Xbox será que compensa comprar o diabo agora eu falei calma o diabo espera sim vai melhorar né não não às vezes chega no game pass não vai chegar uh, o game vai pass. chegar no game pass então, vai então, espera boa. porque Uau. é caro então, e é cara, um jogo Activision Blizzard exato é. então dá um tempinho né? para ver o que acontece é... deixa virar o ano é. É. deixa virar o ano e quando deixa é um, um jogo acontecer. da EA você pode esperar um ano que ele saia no game pass não, okay, os, os jogo jogos da EA. da EA. Ah, o da EA, no Game sim. Pass. Sim. Depois de um ano. Sim. É... No caso bom, do ca... EA e, por causa Parabéns entrevista, Micali. parabéns. Muito obrigado, cara. Aquele serviço da EA. Graças a todos. Não, EA Play. EA Play, EA Play. EA Play era o evento que fazia. EA Pass, eu acho. não agora. Acho que é EA Play, o nome do evento. E o serviço da EA Play é o nome do evento. Acho que é. EA, tá? Tá bom. É que a -play parece Interno. uma massiva, Tem o um um EA que ele, e, e, ele existe. Tiu. Você pode pagar ele e jogar o jogo da isso, EA Day One. Isso. Mas, Boa. se você tem Game Pass, você ganha depois de um ano e ele sai Boa. no Game Pass é, com essa e, ó, parceria. Ó, outras duas que não deu tempo de colocar na matéria, mas teve uma questão bem legal que pra, pra perguntar. Eu vou comentar uma bem rapidinho aqui. O que, que ele tá jogando? Hum. Ele tá jogando Fiz Spencer Sabe o que o Fiz Spencer tá jogando agora? Planet of Lana, já me usei esse aí. Já fiz meu G nele. Bom jogo. Gostei. Diablo 4, Cocoon, Lies of P, Jogão, tá? Ele tá é. jogando isso daí, viu? Ele veio, inclusive, aqui, ele trouxe o, o Rogue Alive, ele veio jogando Diablo 4. Ele até comentou é. nas redes sociais. Mas, oh, filho, aí, né? vamos jogar é. aí, me adiciona ele lá. Ele falou, é. falou pra mim ontem também. Falou, né? Ele é, falou que tá jogando. Ih, olha lá, olha é. lá, ia, os caras aí. Ele, lá, falou, lá. ele falou, inclusive. Que do outro, ele falou, inclusive, eu falei que é mais essa... do que você. Não, mas ele ah, falou, inclusive, vamos que. Se não, foi f... muito bom. Ele ficou feliz com essa season nova ficou boa. Sim. Porque a outra foi um Sim. desastre. Mas né? eu é. realmente tô falando isso pra vocês. É, mas tô ele um não falou que foi um desastre. Ele também queria ver, Ó, ele falou que ele tá ansioso para ano que vem. Bom. São produtos da Microsoft, mas eu tô ansioso pra um desses aqui. Hellblade 2, hum, ele quer muito claro. ver. Claro. Já falou ali, né? Garantiu, 2024 já tava anunciado, ele já só reafirmou. Tô ansioso pro Hellblade 2 ano que vem, legal, gostando. Que bom. E o Evaluad, ele hum, claro. quer muito ver, que é o um novo jogo do Obsidian. É mesmo? É. Né? Esse é aquele meio Skyrim? É, é, é um RPG, RPG primeira também, Sky, pessoa. Se é. passa no é. mesmo universo de Pillars of Eternity, né? Uhum, que é um é. RPGzão também. É que eu vi a game com ah, mais. Pelo menos o que tá saiu me Isso. lembrou bastante ah. Skyrim. É, lembra Skyrim ainda, porque a Obsidian trabalhou com a Bethesda, né? Pra fazer o é. um Fallout. Isso. Então eles New têm Vegas, essa né? ligação é. mesmo. É. É. Bom, galera, não esqueça de deixar o like na live, tem bem mais gente do que like e olha só. A gente tá, falta 11 mil inscritos pra gente chegar em 500 mil aqui no Flow Games. Então, você hum. gosta do Flow Games, se acompanha. Se inscreve aqui, vamos chegar aos 500 mil, tentar ir até o final do ano chegar em 500 mil. Então se inscreva, tá 489 mil, fala. 500 mil não. Não? Meio milhão. Meio milhão, mas impactante, ah, né? impactante, Meio é. milhão, muito é. bem. Agradecer aqui, o Fernando mandou 27,90, o Isis é. Zé Pereira mandou 5 reais, o Capo BR mandou 5 reais, Dede mandou 10 reais, muito obrigado. Dede Reddick falou para mim, para mim o Game Pass é o melhor serviço total de games, mas me impressiona meus amigos dizer, não vale a pena, porque se eu parar de pagar, os jogos não serão meus para sempre. Pô, mas isso aí, olha, a galera de hoje em dia nem, nem sabe mais o que é o jogo que é seu, tá? É. que é, que é Todos questão. os jogos são uma licença grande, pra jogar, né? É. é nenhum jogo é seu. DRM. Nenhum jogo é seu. Digital? Até disco, é. até disco. Se você tem o um disco, eles podem bloquear pra Pode. você botar ele no não mas fazer é que, nada. Mas é que esse negócio... Cara, hoje em dia, é, é, tá até difícil de você achar a mídia física de qualquer... Os Xbox, por exemplo, você não, não tem mais é, aqui no Brasil, não né? não tem. Então é, tem só o Donkey virar mesmo, obrigado. questão, viu, que, é é que é eu perguntei pra ele. A gente vai criar uma outra matéria depois. De mídia física. Do Flow Games. Foi perguntado sobre mídia física. para você que é colecionador. Eu sou entusiasta de mídia física. E o Phil Spencer falou muito o que você comentou agora há pouco aí. Gui. Ele falou, se fudeu. Ele falou assim, ó, vou pegar um exemplo assim: o PC. É. O PC. É legal. Seria legal. né? O computador, há quantas décadas, entre aspas, não tem jogo físico de computador? Uhum. Computador, gente, já não vive é. na realidade digital há muito tempo. Então o que o Fio disse é assim: olha, o futuro. E, e, eu, e eu concordo, assim, total. Tá. Não, eu mano, acho que é inevitável. Não, 2010 ainda tinha CD RUM. Não, sim, é. Décadas no plural, talvez seja, é, seja exagero, mas eu tô dizendo assim. Eu acho que o futuro. Para de corrigir o Micali, cara. Pô, oh, coitado. Ah, para com isso. Achei falta de respeito. Quem achou falta de respeito da parte do Fênix <laughs> aí corrigir o Micali ao vivo desse Pô, jeito? Eu tô Olha ele. o pobre coitado como ficou Vai lá que agora. Vamos Olha lá. zoar ele. Tá vendo? Não, vamos zoar o cara agora, fazer bullying. Não, não vou, não vou ah. não, não, mas. <laughs> não, mas. Mano, tá. Ele nem sabe o que falar <laughs> das uhum. décadas e tal é é, é o que o fio <laughs> falou é há muito tempo já não tem jogo digital no PC, é, jogo físico no PC há muito Sim. tempo muitos anos então assim é mas inevitável. isso aí tem o um nome Steam ah, exatamente é, né? Que, né claro mas, assim, que é a eu concordo total e isso não tem como a gente evitar né galera que o futuro é digital acho que assim eu, eu coleciono eu gosto sinto falta lamento muito essa notícia Aí de que não tem né, mídia física, mas eu acho que é do Xbox no Brasil, eu acho que é questão de tempo até não ter mais no Xbox em outros lugares do mundo e nas outras plataformas. Talvez a Nintendo seja a última das moicanas lá, que ela a, gosta, ainda oferecer. né, de uma fita. Talvez ela ainda fique para sempre, não sei. Tomara que eu gosto de mídia física, mas eu acho que é inevitável que vai ser tudo digital. É, não, e tem outra coisa, hein? Eu não sei se ainda tem, mas aquela loja que a gente sempre usa como foi de aquela é loja lá para não fazer, né? Foi ah. de base. Foi, foi de, de base. base aquela de loja base. que foi de base? Os jogos do Xbox estavam todos eles, estavam sendo por 20 reais. Tava. Tá, ah, que é, queria tá, se, livrar se livrar de, de stock tinha, do e a galera apareceu com bolos de jogos de, de Xbox. ai ah, eu sei. É, aliás, você falou do Phil, que ele mandaria alguém se fuder. É, tu, tu viu a parada do Elon Musk, que ele mandou os eu vi, patrocinadores? Eu, vi. Porra, eu achei ele muito mandou, foda. Ele mandou o CEO da Disney. Não, eu mandei, eu achei isso muito foda. Tu viu essa parada? Eu vi. Eu achei isso. cara é muito... maluco. Você tem noção Não, ele do quão rico você tem que ter pra mandar os seus anunciantes ir pro caralho? É, ele é maluco, Cara. Não, é e assiste. ele fala ainda, ele repete, né? Haja Man, coragem, sim. né? Caralho, <laughs> e é hoje difícil. saiu o primeiro review do Cybertruck, aquele carro, carro. bizarro uh -huh. da Tesla saiu. Marques Brown ah, fez um review bom, muito bom. Transforme. Galera, olha só, é, a gente tá Xbox ainda, só falar uma coisa que durante a semana a galera é, capturou na loja do Xbox que o jogo <laughs> Killer Instinct <laughs> Anniversary Edition tava saindo por 14.900 reais. Sim, né? um vale, um, um, não, é um malho, né? Nem isso mas... É, e ficou por vários e vários e vários dias é, com esse valor. eu atualizei aqui a loja e agora está no valor o correto, ah. que é 149 reais. Então eles foram lá. Ah, eles erraram e um dígito, é, né? É porque é. É o que acontece? Eu não vi ninguém ter a coragem, tá? A coragem. De comprar. De comprar pra ver o que ia acontecer. Porque pode ser que você chegue lá no final e não seja 14 mil, você pague só os 149. Mas quem que vai é. ser o maluco de fazer será? isso? Eles é. reembolsam, então, obviamente. Será? Sim. Então, essa questão... Será. Não teve nenhum piroca. Eu, porque, eu acho que não devia. Porque, às vezes, a galera porque é louca. O cara vai, que ser, vai lá gastar 15 o cara, mil o cara, pra... o cara tem que ser muito trouxa. Aquele que tá, né, você gosta poderia fazer isso. Qual? O, o MrBeast? Mr. É dia, né? Porque... tem dinheiro. Porque... Dinheiro e, e aí o cara vinha dinheiro e depois infinito. cobrava Microsoft o Microsoft o reembolso e tal. Não, acho que ninguém fez isso, não, mas tava 14 mil. E qual o cartão que passa 15 mil é... assim, né? O do Dava. Ah, um Ou do Dava pra... ah, passa. Olha é o Fênix Eu que você tá falando. Eu acho que ele não passa. <laughs> Eu não sei se vocês estão ligados, mas tem uma galera aqui na mesa que brinca de trabalhar, tá? Que isso, Pô, os cara? A gente tá sentado aqui, ô me Você não sabe. Um aqui, bi. se você não tem um bi na conta, você é mendigo. Um tá bi. Bom? Isso, galera. Tá um bom? Bi. o restaurante que esses dois caras vão? Um se você um chega bi lá com não, seu porsche, é outra coisa. Se você chega no restaurante que esses caras aqui vão, de mas eu corça, vou comer meu um fiestinha. Um manobrista chega e fala. O serviço é ali atrás. <risos> <risos> e digo mais, o restaurante <laughs> que eles vão, <laughs> o prato é para mais de Milão. Hum. Não, só que o prato, isso? porque se quiser a comida é mais. Não, é isso, Não. entendeu? Não, Não. O prato pode ser, o para é de fornecer. Lembra só quando pra a gente deixar com claro. Kojima. Kojima. Sushi. Muito bom, Muito bom. Queria voltar deixar pra claro. Brasília só pra ir no Kojima. Bom, rapaz. Pode ter então, muito rapaziada? Pode ter coisa maravilhosa. Muito bom. É. Muito bom. Pô, galera, pra quem não sabe o que aconteceu, né? O que aconteceu? Não, calma aí, deixa eu antes contar uma história de ontem. Conta a história. Foi conta. engraçado ontem que. Não, peraí, Era... é que você tinha pedido para eu te lembrar de falar alguma coisa, é isso? Era isso. Então conta. É essa história. Vai. Que ontem eu fui lá no, no, no negócio conhecer o Phil E eu só ia conhecer ele vazio. Valeu. Aí o rato me mandou mensagem e falou: ou oh, será que ele pode autografar as coisas? Aí eu falei, ah, talvez. Ele fala, é, eu quero levar quatro consoles para ele. <laughs> Quatro consoles para ele autografar. Levou a mala mesmo. Ele levou ele aquela levou mala mesmo né? de viagem. Uhum. E, e aí ele me deu a ideia de levar o meu, por isso que eu consegui o legal, autógrafo. Legal. Mas aí, quando ele, o Phil chegou, eu falei: Phil, this guy here, is uhum. a huge collector. From Brasil. Ok. Até, até falei. Ele é mesmo. Ele é o maior colecionador do Brasil, mas nem é, né? Não. Mas mesmo assim, tá ali, ó. Levantei a bola. Tá, tá. E aí eu mas falei, você foi mentiroso, Phil, deixa eu claro. Você mentiu pro Fio. Não, mas eu não sabia que o Rados não, não era. Não, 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 um você sabia sim, senhor. Eu descobri não, não, na não, casa não, cara, do caralho. videogame depois. Não, não. O cara mentiu pro Fio Spencer. Não, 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 pro Phil Spencer. Não, deixa Aliás, Fio nunca mais fala com esse cara. Porque ele é mentiroso. Desculpa. E aí, chegou uma hora que eu falei, Phil, ele trouxe quatro consoles aqui e a gente acha que um deles você nunca viu hum. Ele nunca viu mesmo porque o Rato tem um console que é do Baby Yoda é, é, Series é S meio do azul. Baby Yoda não é meio verde com Baby Yoda assim muito bonitinho é aquele ali ó na esquerda da foto ah, uhum. aquele console tem três no mundo que Cacete. que eles sabem Mas quem e fez um isso desses aí? é ele Hã? quem fez isso é uma parceria da Disney com o Xbox ah. E aí, eles lançaram exclusivos e não sei como o rato consegue esse console, né? ele, consegue, mas ele conseguiu mesmo. o console e levou. E, e na hora que o rato foi pegar os consoles, o prim primeiro que ele pegou falar, foi um mas eu Series vou X. o esquema do rato, então aí, Ratão. Vou te salvar nessa, hein? É, ele, é. Ele, pegou, ele pegou um Series X e ele mostrou e o fio falou: Não, isso aí eu conheço. A gente falou, Sim, você conhece. Mas esse aqui foi o primeiro aberto no mundo, sabia? É mesmo? O rato abriu em live o Series X dele antes do lançamento. Eu tava no Xbox nessa época. A gente mandou, ele pediu autorização e tal. E ele abriu uma live. E aí virou notícia global. E aí ah, ele é um ah, autografão. Ah, ele abriu, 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 abriu console, o, o console, desmontou o console, desmontou o console pela primeira vez. É, Tipo primeira esse cara vez. que fez do, do PlayStation 5 Link a gente Isso, viu aqui, né? Foi ele fez a primeira um vez que viram dive, o digamos. SSD do, do console. Foi Sim. pelo rato. Foi muito louco. E aí depois ele pegou do Baby Yoda e o fio falou. Realmente, nunca tinha visto. Mas, ah, olha que doido. Muito louco. Um Imagina a empolgação do ratão na hora falando. O assina é! é foto... Ó, a foto da gente lá. Muito louco. Tava bom. aí, geral, oh, Desde ó, que ele não forever, a máscara. O Lucky. Tá tudo certo. <laughs> falou sem máscara. Professor. Não, sem máscara. Ah, ele quase Deus chorou, Deus coitado. Mal. Ele ficou muito emocionado. Qual fio, vem Qual é, fio, Qual é, qual Espero que não. Ele Até passar o inglês pra esse lá, mandou bem. Ele desenrola, <laughs> ele desenrola. Ó, ó. Deixa eu falar aqui, a gente tem o. Ó, oh, o, o MK, mas o cara que falou aqui. E a cidade de São MK? Paulo que meteu o banner do GTA 6 no evento dos caras? Nome, isso. É, não sei de quem, né? Não tô ligado nessa história, não. Será que não, tem mano. na Comic Con? O Matheus esse homem de O futuro pode ser ao digital, desde que não desliguem as lojas como a Nintendo e a Sony fizeram. Particularmente, prefiro as mídias físicas, se tem a possibilidade de emprestar, vender e colecionar. Sim. Uhum. Fernando é. Diniz. Ô, louco, ah, começou um mal. Técnico, Começou mal, né? Mandou 10, 20 reais, falou, boa noite David Jones, só passando pra perguntar se você tem alguma lembrança do Mundial. Um abraço. Nossa, vai, vai, oh, vai defender lá. aí, ó, vai. Não, eu não defendo ninguém. Vai, defende. Oh, você é um o dos Diniz, o que você Diniz. tá fazendo na live, tá? Vá lá treinar seu time pra ver se, Exatamente. né? Ter que passar lá do, do time do Benzema, não vai ser fácil. Não, não na realidade real, pra tem tem quem que não treinar, sabe a seleção, aí? né? Porque isso aí ele não fez até agora. Exatamente. Pra quem não sabe, o Diniz é meio que a Nintendo no futebol, tá? Porque por tem de baba ovo do Diniz É bizarro, e pra né? Pra qualquer merda Mas que ele faça, defende ele, absurdamente eu não entendo por quê. Também não entendo. Ai, ah, Mas... putz, pega isso aí. O Ale mandou. O... Não, abre aí o Twitter da cidade de São Paulo. Ah. É o Twitter da cidade de São Paulo, bota na tela. Pra você ver o tamanho do impacto do GTA, tá? Ah, entendi o que o MK falou aqui, obrigado, Ale Quantos gente? Quantos no grupo? 950. 950, faltou Boa. só 50 pessoas pra lotar o grupo, tá? Achou aí? Previs SP. É uma pena que eu eu tô sem lente, sem óculos, eu não vou conseguir ver direito mas. Não, é mas a... a gente fez do Flow game, já publicamos também. Ah é? Uhum. Aliás, enquanto Boa. o Taques pega ali, eu quero Boa. falar um bagulho para vocês aproveitando a nossa forte audiência. Forte audiência. Senhor David Jones, senhor Phoenix, Oi, senhor Micali. Boa. Nossa forte audiência porque vocês, meus amigos, são os nossos maiores patrimônios e é o seguinte, para você que tá aí agora, segue a gente nas redes sociais, a gente tá presente lá no final do Threads, estamos presentes também no Instagram, TikTok, X, não é o X que você tá pensando não, é o X de trocar ideia, de se xingar, se odiar. Exatamente. O é o lugar para esse Aqui é ódio, entra lá. Então segue a gente Flow Games, tá bom? Ou é TV no final? Tem o TV no final. Não Flow bem. Games TV. Flow Games TV, no tá Twitter, bom? É porque o Twitter sempre é Flow Games. Coloca Flow Games que vai aparecer é, você... o nosso, tá Isso, bom? Porque o, o nosso tem o verificadinho Games, ali. PDC. Coloca Flow Games que vocês vão é Aparece, que vai aparecer o nosso lá, tá? Tem notícia, tem montagem, tem, muita notícia. tem circo, tem, tem os cortes dos programas. Vídeo, então para você que às vezes meme. não conseguiu ver a live inteira e tá ainda pro trabalho e quer ouvir o nosso circo, cara, vá lá, segue a gente. Flow Games em todas as plataformas. Outra coisa muito importante... Diz aí, Micali. Outra coisa muito importante... Muito obrigado, meu nobre Cross. É o nosso site, galera. flowgames.gg É lá que você vai encontrar a matéria completaça do Phil Spencer. Tá na capa. Um destaque aí. Na real, beleza? é a segundo a o segundo destaque. É, é, é GTA. É, tem né? tem Na verdade, como, é a segunda como. vez que o senhor hum. corrige hum. o Mikali ao vivo. Não, é, não. Eu é, só tô. O com... que vocês têm um contra o outro? Vocês brigaram? Não, é o drama. é que Não, é que o Fênix, ele, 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 ele O Fênix acho que <laughs> é, é muito nobre. É, adicionando. É adicionando. Mas eu acho que assim, ele tá. Não deixa de estar na. Olha que lindo que ficou essa capa, cara. Ficou bonito. Ficou legal, legal demais. Ficou bonito. Bela legal foto, Pelo menos ele não tá com aquela é. cara de gol contra que ele tirou a foto com você. <laughs> eu acho é. que ele só fez aquela cara porque ele tava tá é. tirando foto com você. Ah, cara, Sabe o cara, que eu, eu vi falei? Cara chota, cara. Galera essa Sabe o que eu aí. falei pro Phil Ele perguntou o que, que vocês falam no podcast. Eu falei, bom, Merda. por um <laughs> ano. Não, não, não. Ah, por um ano e meio, foi a compra da Activision Blizzard. Foi mesmo. A gente Verdade. não aguentava mais. Ele falou: É, eu também não aguentava mais. Imagina ele, né? Imagina ele, né? Mas. É. É, quero agradecer, inclusive, a galera aí da redação, né? O Vini, nossa, a Thaís, o Tom, deram um gás. Marcelão tá fazendo cobertura. É. Um gás aí tremendo com as publicações. Então... Marcelão vive viajando também, hein? Marcelão tá viajante, ah, cara. Segura. Tá embargado? Tá embargado. Tá embargado. Nem eu sei o que é. A viagem pode falar, mas o que ele tá indo ver na viagem tá embargado. Onde ele tá, pode falar, né? Pode, ele pode. Tá York, ele, ele tá em New York, ele falou em que beleza. vai ver se no dia do trailer do GTA vai ter vai alguma coisa. Vai no Times Square pra dar uma olhada lá. lá. Não, Não pode, tem que ir. Ó, oh, galera, tá na, tá na tela? Bota na tela aí, é, isso aí foi a Prefeitura de dia São Paulo. Dia do Samba? Que boa, Dia do Samba, Acho que a parada do GTA, aí. tá ligado? Cara, todo que palhaçada, Dia Que palhaçada, Prefeitura de São Paulo. Aliás, dá pra fazer. Bom, Bom demais, viu, nosso aí, ó? Flow Games ah, Awards, segunda-feira. Flow Games Awards, boa. Flow Games Awards, aqui Aliás, Aliás, a maior Ale, premiação dos como games. Como você é um cara perspicaz, eu sei que você já fez isso, mas eu vou falar, porque eu vou esquecer. Pega todas essas empresas que fizeram essa brincadeira aí, vamos fazer um post, um carrossel. Pra ah, legal. Legal fazer isso. É? O zero. Porque é tanta não é que não cabe no não, carro. Não, ah, fazer vários. é Qual é o seu é nome? Você é? é? é. de carrossel, duvido. Não é da sua, não é do seu tempo, O que, que é um carrossel? Não. Ah, não. Não é Ó, o tem um patrimônio nacional. Carossel, pô, cara. o bagulho Celta? fica com os cavalinhos. o céu. É Carrocel, o Ah, ele entendeu carrocel. É a liconha, a liconha, a Tá vendo Dá bem muito carrocel, cara. Não, você vai uma conversa com o cara não sabe o que é o carrocel. O único carrocel que ele conhece é o velho falar de Celta O que você tem pra falar agora? Espera que nada. Ah, não é possível. O carrossel, cara. sabe aquela parte daquela série ruim do The Last of Us Pra me xingarem aí? Que elas ficam rodando naquele cavalinho. Ah, sim, sim. Já Aquele andei, já andei. Na Disney tem um, incrível. Ah. Já andei na Disney. Aí. Carrinho de bate-bate. Ah, eu vou pra vocês aí, é galera. Um também, galera que tá ansiosa, bate -bate porque também, em também. breve, já já, a gente vai falar de pica. Ô, oh, louco! Nossa! É exatamente é um isso? Exatamente. Não. Mas é um o chu? Vocês vão ver. O Pikachu? O. Teve um cara aqui que Por mandou azul. uma mensagem falou: cara, pô, o Game Pass é mó legal. Eu comprei o Remnant 2 há dois dias atrás e saiu <laughs> o Game Pass hoje. <laughs> Que é que saiu, Surpresa, né? Não. Saiu. O 1 um e o 2 saíram. Eu, saiu eu já fiz isso várias é. vezes, tá? Comprei um jogo full price. Aí, tipo, sei lá, uma semana depois, promoção, metade do preço. Aí você ah. fica com aquela cara de fica bunda. aquela cara de bunda. É. Não, e foi o famoso Shadow Drop, né? Shadow Drop do Remnant nada 2. Bluf, não foi só ele ali, né? Uma paurada do jogo, tá? Ó, chegando agora tem, em dezembro. Tem muito um jogo. O Francisco Lua acabou de virar membro, pensador do Mundo 20 Reis. Falou, salve galera, os o Games e dono da Dr. Jones. É... Comprei um Playstation 5 e saiu a porra da mensagem. Ó, alguém... oh, Ali, Olha, eu comprei o Playstation 5 ontem. Poderiam dar sugestão de jogos para comprar. Pô, toda hora vejo perguntam. Pra comprar. Se você não quiser comprar, assina e vai ter vários jogos lá na PlayStation. Isso, e, Playstation é, Plus. é, é na não, acho Playstation. que é bom pra começar tem né? Isso daí tem vários pra você escolher. Mas, caso você queira jogar. Demon pode... Souls. E eu não sei, né? Se for exclusivo, Demon Souls Returnal, ou Italian Recent Clint. Agora for. Se é, for exclusivo. Agora fora, aranha. Se quiser dos exclusivos, é. Alan Wake, Elden Ring. É, joga esses dois só aí. Que... Rala. Só esse ano aqui, você é... já vai ficar só. Pois é. Cara. Cara. Mas é bom, o cara. É muito, é muito, também, é, né? é, é. O que é legal desse serviço de assinatura é justamente isso também, que muita gente tem essa dúvida que ele tem. Muita gente tá voltando para jogar videogame agora. Tem gente que vai falar, pô, fiquei 10 anos de videogame, eu tô vendo comprar. É. Esses assinatura são é muito bons justamente para você é. dar, né, ver uns jogos é, aí e você... tal. Paga uma fração de um jogo. Uma fração de um jogo pra ter um o acesso. E jogar vários jogos. O Matheus Gustavo mandou 5 reais, é. falou, tem um denúncia pro Fênix. Por culpa ah, dele, estou viciado em Cyberpunk. Agora Aê. eu quero saber tudo sobre o universo Cyberpunk, as suas pela sequência. Então, vou falar, é, é só um comentário aqui: que foi é, adiado, né, é, pra 2025. O... Não, não adiado, mas assim, previsto pra 2025, o live action do Cyberpunk. Ah. Eu acho que o Cyberpunk tem tudo a ver com o live action, assim, porque o anime foi bom é. pra caramba. Muito e bom. E o jogo já é tudo fotorrealista e tal, então, assim, eles fazerem. Mas tem que ser a super produção um milionário, pra ficar foda. Mas vai ter Keanu Reeves. Então, tem que ter. Ah, ah não, se tem não que ter o Keanu Reeves. Vai ter então, o Griselba. Então, também. Porque o anime não tem. Não e o tem. anime é bom pra caramba mesmo sem é, isso. É, caramba, sem é isso. porque é outra história, né? É outra história. É, pode, pode não ter o Keanu. Mas oh, sabe o yes, que eu queria? Sabe o que que você queria? Como que é o nome do robozão que aparece no anime também? O grandão? Smash. Smasher. Smasher. Pô, chama verdade, o The Rock verdade. pra ele ser o Smack. Ali é o The Não, Rock qualquer coisa. The pra mim, Rock. o The Rock podia ser até o Zelda, como diria o de nada. É o quê? Mas o The Rock também é caro, então, cara. Mas a parada do Vin Diesel é que agora ele tá baixinho e meio gordinho. O The Rock é gigantão e puro suco. Ele é. é, é? Ele é grande. Oh, ele o, faz amor, sim. O Negadão Boss virou membro, o Vinícius Cachoeira virou membro também. Subiu, e tem, como é que tá o um nome do grupo, Ale? Nossa 970 só tem mais 30 vagas do grupo. Fala! Isso! 722 subs na Twitch. Nossa, um monte de. Pô, obrigado, ó, todo mundo, galera! Sabe o que eu queria? Hum, no, que na, que queria? Na live action do Cyberpunk, eu queria que eles voltassem um pouco A história do, do v... 2077. Ah! Não, ah. não. não. Volta James pra Silver. 2020 que foi quando morreu o, o Silverhand. Então, conta a história do Silver Silverhand. Sabe? Conta antes dele toda a Sim. guerra dele com a Arasaka conta Boa. essas coisas e aí faz com que ano como personagem principal, principal. Ah, ia seria ser muito foda, legal hein? não é ia ser foda, aí né? ele faz o Johnny Silverhand passando pela mesmo, banda é? dele ele abandonou é. a samurai né foi é. comprar essa guerra por causa da é, mulher que ele gostava lá que é a Arasaka né mandou Matou de base ela. mandou de base hum. e... e a história dele é muito foda a gente já aprende um pouco dela no, no Cyberpunk só que V, em live action, eu acho que essa história é melhor que a do V. Porque o do V que a gente faz. Ficou confuso, né? O que eu falei? V, do que, o V, ela é aleatória, né? A gente sim, vai criando. Sim. E, mas da, do que é uma história, história escrita, né? É do Johnny Silverhand. Aliás, parabéns. Eu acho Obrigado. que seria uma baita ideia, é. seria um ótimo eu, jogo. Eu realmente. compraria muito, sim, Seria sim. Agora, o. o jogo eu não, sempre é, tive filme. a sensação de que o Silverhand. Também é protagonista, você não teve? Ele Porque é ele é justamente por isso ele que você falou. É, por isso que você Vamos falou, ouvi. Beleza, ele tem a história dele, que você vai indo ali. Só que o interessante mesmo é o próprio Silver enchendo o uhum. um saco ali. Sim, você sim, quer saber sim, quem sim, que é esse cara, o que, que ele fazia. É. Só que ele divide, né? Aí é. nesse é. leve action seria só ele. É. Nossa, no, seria no, Zoolo seria, Zoolo o foda, foda. seria foda, seria Ó, foda. Ó, muita mensagem aqui. é de Fernandes virou membro, pensador virou membro, Gabriel Versalba mandou 10 reais. Pensador. É, o Ronaldo Bonfim, Alonso, virou membro, Juliana Bozão mandou 5 reais. O Matheus distrito. Mandou 10 reais a Juliana, falou que, aproveitando o assunto polêmico das dublagens, você a Jedi Survivor excelente, pouca gente fala dela. Também achei, gostei da dublagem da GTA Survivor, mas pouca gente fala porque o GIS Survivor foi uma cagada é, completa quando é, saiu, mas né? Mas então, é boa mesmo. Mas é boa. É, então, aí continuando. Vamos, vamos lá, vamos, vamos falar de GTA, né? Que é, Não, calma você aí, calma. Calma. Antes, já que a gente tá em Cyberpunk, deixa eu falar hum, do hum, update hum. 2.1. Ah, tá bom, fala. Vamos vamos falar. Cyberpunk. Vamos falar, vamos falar. <laughs> recebeu vamos uma falar. notícia ah, ótima ah, hoje. Vocês aqui vão falar, gostar, tá ó. Vou gostar, tem certeza? O para recebeu uma notícia hoje que vai ter um update 2.1 que eles vão oh. adicionar mais coisas no jogo oh. que eles não conseguiram no 2.0 e uma delas sabe o que é é um sistema de metrô metrô Pô, legal. Ah, legal finalmente cara oh. esse... vocês lembram o primeiro trailer do jogo é foi o vi no metrô e o jogo inteiro ah, você é. não pega o metrô não, e agora com o é. Elba também é lá é no metrô é um trenzão né é, eu é, acho que é, é, um é um trem, trem, é. trem é aquele trailer é um é. trenzão é um é. Mas agora tem um metrô com cinco linhas de metrô. É, e só pra fazer nove estações. Boa. para contribuir com o que você tá falando, porque hoje a viagem rápida é uma merda. Você Existe. tem que ir até a placa, não é, é. isso? É. Aí você é. É, tipo, é. abrir o mapa e é. vai. Você tem que chegar, às vezes você tá longe, você tá lá no lixão que não uhum. tem nada, né? Enfim, é. Então, é isso. E eu acho que o metrô nesse é parecido com o Spider-Man 1, sabe? Que tem uma cutscene de você no, no metrô. Ou você andando no metrô, não sei, né? Não lançou porque vai lançar dia 5. Mas o tem amor. isso. E aí eles fizeram vários updates, novos carros, <laughs> novas armas, é outras coisas. Ele não é cyberpunk, foi... né, meu Não, continua. Ah, tá. É... Eu gosto de ver, Fênix, eu gosto de ver o amor que você fala de Cyberpunk. eles é, ó, pena eles que adicionaram... a CD Projeto não teve quando lançou o jogo, mas eu gosto de ver o amor. Tá tendo você... agora. Eles adicionaram um negócio que chama Rádio Port. Que hum. é um rádio portátil que você pode ouvir as rádios do jogo andando ou no metrô. Pô, mas isso é um bagulho óbvio que tinha que ter. Um troço de cyberpunk, todo mundo tem tudo com a tecnologia, exato, não pode ter exato, né? Um o rádio, rádio na mente. É. Né? Inclusive, é. o GTA tem que ter um negócio desse também, né? Porque é hoje em dia todo mundo tem. Hoje em dia tem, um é exato, é, claro. É, tal, é, é, eu acho que tem que ter assim, mesmo, que verdade. Eu nunca tinha pensado nisso aí, não, mas tem que ter mesmo. Ó, O Edgar Neto mandou 10 dólares canadenses e falou que aqui no Canadá. Se você compra um jogo e ele fica em promoção até duas semanas depois da data da compra, você pode pedir o um reembolso do valor excedido. Não dá pra fazer isso no Brasil? Pô, cara, você eu tá muito tempo longe do Brasil, eu acho então, né? Acho pra você achar que Graças esse a tipo Deus. de coisa... tem que, dê, tem que ler ele. o código do consumidor. Eu acho muito difícil. Mas eu acho que não. E aí, mesmo se tiver no um código do consumidor, vai lá pedir pra tu é, ver o é, que eu vou fazer. É, demora né? um ano. E você não o consegue. Filipão Camargo! Ô, louco! Salve, galera do Flow Games! É, Mika, aquele jogo combinamos já tá na sua casa. Boa jogatina. GTA 6 só chega no que vem. Para de assistir. Cara, A foto dele. É. Cara, que vamos lá. legal. vamos. Agora é o um momento. Vamos vai. Vai lá, vai lá. Atenção, que a partir de hoje, assim, a gente já tá falando de GTA faz um tempo, né? Só que agora, irmão. Agora é GTA, começou. Agora. A gente é já está na GTA Nada Zone. Maior. Você GTA falou eu isso falei. ontem. A gente tá na GTA Zone. É o maior jogo de todos os tempos, independente de ser bom ou ruim. Não interessa. Ele será o maior jogo de todos os tempos, tá? Isso aí é um... Isso aí é Só óbvio. Aceita, né? é. Só aceita, né? Só aceita. E aí, há um tempo atrás, a Microsoft... A Microsoft não. A Rockstar anunciou que no início, early December, que é tipo início de dezembro, iria postar o trailer do GTA V. Sim. Aí, o GTA VI. Aí virou dezembro. Chegamos em dezembro. Dia 1. Dia 1. Não, e aí... aí. Ah? Tem um detalhe. Ah. Esse tweet foi o tweet com mais likes da história. E vai ser superado por esse agora, né? Ele tem, teve 183 milhões de views. E quantos Twitch. likes teve? Teve 1,6 milhões. Vamos ver. Nossa, já, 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 Pega aí o tweet da Rockstar. Não, e por favor? esse agora tá com 86. 87. Pô, peraí, Fênix, calma aí, tá cara. Bom. Uma coisa de cada vez, por tá favor. Bom, tá bom, tá Vamos bom, lá? Tá bom. Tá bom. <laughs> tá bom. Tá bom. É, aí, o virou 1 de dezembro. E a gente tava esperando eles simplesmente soltarem o trailer a qualquer momento. O que deixa a gente, da mídia, é, muito é. apreensivo. Porque é. não dá pra gente se programar, porque a Rockstar tá é muito louca. Então, a gente o programa quase de ontem. anunciou o Flow Games Awards. Exatamente. Por causa disso. A gente, é... Na verdade, a gente tentou correr pra fazer o, o for Games Awards essa semana, só que não deu. Justamente por causa do GTA, porque a gente não sabia que... quando que ia sair. É. Aí, né? É... No... O que acontece? Semana que vem a gente tem o Flow Game Awards, tem o The Game Awards, né? E tudo meio junto. Então a gente ficou na coisa, tipo. Quando é que vai sair? Aí ontem, eu falei dia 5, ontem, justamente que a Rockstar gosta de fazer as coisas na terça, os anúncios, e tal. E a gente ficava na expectativa. Mas podia ser a qualquer momento. E aí, hoje, cedo, eles postaram isso aí que vocês estão vendo na tela de vocês. Que foi. <laughs> e botaram no site também, né? Trailer 1. É, também tá ali. Trailer 1, terça, 5 de dezembro, 9 am ET, é T, é, t, é, t é, o, é o tempo, né? Eastern que Time. Que é Eastern Time, que pra nós é 11 horas da manhã. Boa! Né? E aí, como é que tá esse, esse tweet aí? Vai lá. São 80 e... Sete. Não, 96 mil? Não, não, 87. 87 milhões, milhões de views. E quantos é, likes tem? 1,4. E quanto é que tinha de like hoje? 1,6. Putz, vai superar. Vai superar, né? Vai, com certeza. É, então, esse aí agora vai se tornar o tweet com mais like da, da história de games. E o trailer <laughs> vai superar isso aqui. Olha, olha o primeiro, o ali, ali. É o Chess.com. Falou. Que é o xadrez. A gente realmente vai ter o um GTA 6 antes do xadrez, xadrez 2. 2. <laughs> Dois é muito é, bom, ideia. verdade. E aí saiu isso. Só pra você continuar, ó, eu fico impressionado que tem gente surpresa com o barulho do GTA. Isso é genuíno. Eu tô é. vendo muita gente falando Nossa. GTA, mas é só uma, GTA, uma imagem. É, é Nossa né? gente. Mas ai, por que que o pessoal fica tão. E a gente já fala isso há tanto tempo, né? Que quando tivesse um GTA 6 vocês iam ver a força desse jogo. É, é isso aí. Agora tá, eu, é eu tenho absurdo. uma eu tenho uma uma denúncia. Eu tenho uma denúncia. Vai denúncia. Aí, lá, você aqui é uma delegacia, Eu tenho uma denúncia. Vai. Uma denúncia a nós mesmos. Bo, a nós? Bota de novo o tweet da Rockstar aí, ah. por favor. A imagem. Pode ser o site também? Tudo faz. Eu só quero a imagem. Vamos dar uma olhada na Ilustra imagem. Ilustra aí, vai. Aí que A ah. imagem, ela é os tons em rosa, laranja, é. um Só é, que sei. é o que a gente. Porque. Exato. A gente ainda só acha que é Vice City, tá, galera? A gente não tem nenhuma confirmação. Os Palmeiras tá? Eu gostei muito das paletas de cores. É. Achei bem. Ah, mas legal, eu vou te falar que pode suaves, ser Los Angeles ainda. Sim. Tem Palmeiras Tem cara Los de Los Angeles também. É. é. E aí, tem, galera, olha só. Não, não tem Palmeiras. Tem. Palmeiras, não, nunca Palmeiras não ganhou tem. o Mundial. Não tem. Palmeiras. Então, não, não fronteira tem. Do, é, é só no Brasil. É. Não, Mas olha só. É. América do Sul, né? América aí do Sul. É, é essa é a identidade visual que a gente tá vendo nesse momento. Vamos lembrar que no Red 102, que foi o trânsito eles fizeram diferente. E eu prefiro que eles fizeram... Foi legal a Rockstar ter feito isso pra dar, fazer a moral pra todo mundo, a galera gerar expectativa é, e tal. Foi muito então bom. foi muito bom. A Rockstar ter Para feito. Pra nós feito isso. foi muito bom. Só que, hum. no meio do ano, em junho. É. Em, junho. em junho. O que, que aconteceu? Nós fomos para Los Angeles. Sim, fomos. fomos. E aí, no na na no, nas nossas lives, houve uma identidade visual toda especial para nossas lives. Isso. Que o nosso o time nosso de nosso artes, time artes fez. Demu. É. Temos as imagens Demur, aí, rapaziada: A Mazuca, Zero. a Fernanda. Ei, ei, Vamos mostrar. Se a gente conseguir botar lado a lado, me ajudava. É. Para a gente fazer uma, um agrado para nossa equipe. Claro. Eu quero parabenizar toda a nossa equipe. Não só de mídia que cuida de tudo, mas agora que a gente está falando de artes, ao Demur. Ao Mazzucco, a Fernanda. Manzuco? Falei errado. Manzuca. Manzuca. Toda a nossa o galera, Lucas, porque eu, o eu, gosto, eu sou um cara que eu, eu, eu dava, sabe? Eu, eu gosto muito de bagulho de o arte, Rio eu também. gosto de identidade, identidade visual bem é. feita. Bem trabalhada, e né? Tudo do Flow Games tem um bagulho é. absurdo bem, de bem qualidade Isso de arte. você de não viu, segunda-feira, ah. Flow Games Awards, eu, vai ser eu não vi surpresa, quero ver. Mas parabéns pra tá nossa muito equipe, bonito. Aí, porque o, o bagulho é muito forte, assim, né? Foto bom. É do beleza? Parabéns aí. Parabéns a equipe. Tá bom? Então, cadê? Eu consegui uma aí a imagem. Tá do lado. Beleza, tô botando ao lado a lado. Por que acontece? Parece que alguém, não sei quem, alguém da é. nossa equipe tinha algum tipo de informação privilegiada, velho. Tinha. Não. É? É isso? Como? Eu tinha outra teoria. Outra teoria? É. Qual a sua teoria? A minha teoria é que alguém da Rockstar assiste o Flow Games. Não, calma, peraí. É? É? Peraí. E eu, eu, eu acho que não é difícil. Qual de é, verdade. Não, se tem algum brasileiro lá, então É possivelmente também. que ele já viu alguma e coisa deve da gente. Ter. E ele pode ser da equipe de design Não, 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 não. Na verdade, é. peraí, mas ele, ele pode conhecer alguém da equipe. É. Não pode? Cara. Não, não, não. Eu acho que a Rockstar copiou não, o Florencio. Mas termina ou não termina? A se inspirou. Telimite, se inspirou. Telimite, se inspirou, telimite, se inspirou pera no Florencio. Peraí, termina, o Florencio aí. Eu é, se que inspirou. Você não, eu preciso da imagem pra mostrar. Não, não é essa? Ah, é a nossa. Não, que você é tá... é a, Eu quero nossa, a nossa junto com essa. Tá... É, vocês porque vão ver a similidade. Galera, galera, galera aí do chat, vocês lembram da nossa dayjar visual do Summer Game Fest? Summer Game Fest. E cara é muito similar, irmão. É muito. É só você botar esse rosa, porque o nosso foi meio todo laranja. Se você botar esse rosa aí, sabe? É. É. Né? inclusive a nossa equipe criou essa identidade Olá. aí ó aí ó parecidíssimo Ficou cara. muito nossa, similar ainda né? tem Ficou as palmeiras familiar. né que é em Ficou Los muito Andes. similar Ficou pegada, a, né, pegada, a do, pegada do negócio pegada. né é. então assim alguém eu, eu, eu pra para mim é. eu acho que eu sou mais do, de alguém com informações privilegiadas fez o Fez um, fez um negócio aí. Pode Ou ser. simplesmente a Rockstar nos copiou, cara. Eu acho que tá é Tá entendendo? Eu acho eu que Eu é tenho isso. certeza galera. que foi isso. A Rockstar galera copiou a gente. O é. que, que é isso aí, Rockstar? Será que a que gente que pode é isso? cobrar royalties? Claro! Copiou na cara dura. Olha aí, bota. É. Põe na tela aí, meu amigo. O que, que é um milhãozinho pra gostar? Põe na tela aí. Se isso daí não é copiar, aliás, eu quero todo mundo marcando a dona Rockstar <laughs> e falando. Royalties <laughs> pro Flow Games. É, é. Porque a gente criou Ei, a arte do se eles que você pensar, calma aí, volta lá. Ó. Oh. Analisa. Comigo. Analiso. Ah. Essa imagem da Rockstar certo. é a câmera virada um pouco para cima, ó, é porque verdade. tava lá a Se você Se descer virar um... a câmera é o nosso bagulho. Exatamente, é cor... o Full Games vai estar tá lá inclusizado Exato, exato, é, que ele ah. ah. um ah. pouco... é. é. Entendi. Rockstar é. né? você tá é. A única coisa que a Rockstar fez foi chutar a câmera para cima. Ó. Entendi, é, exatamente. exatamente, entendi, é. pinadinha, entendi. Ah. Esse é o tipo de coisa que a pica vai resolver pra gente. Ah. Depois eu... não, calma, vamos chegar na hora da pica, ainda muito velho. Eu não sei que pica é essa. Ver a pica. Não, mas a eu pica incrível, é incrível, tá? E é um, de um bagulho revolucionário dele. a pica, tá? <laughs> ah, tá? Não, vocês vão ver, eu, assim. Tô é porque eu tô com dificuldade de acreditar. Eu já sei o que, que é. Você tá ligado? Eu tô com dificuldade de acreditar na pica. É, mas... é realmente incrível. É uma loucura. É Assustador. Tá, Dava diria, tá até com a pica. Você sabe qual que é essa pica? Eu sei a pica. Eu e não é sei que pica é, é essa, mas desde que o Dava chegou ele tá com a pica na boca para falar. E a pica não sai da boca para falar. Que isso, rapaz. É verdade. Que você é... Chegou, é. Aqui aqui que... você <laughs> chegou aqui falando aqui que mas, ó, tem uma pica é. que eu quero botar para fora. Então, é. ó, não então botou. vamos lá, galera. É. Então, atenção, <laughs> atenção. Terça-feira dia 5. A partir Cago. É, peraí. Esses foi? caras ficam rindo dessas bobagens, cara? Eu quero sério, que tá eu falar fora, uma real pra vocês. É, é, imaginei, às vezes eu diga. até penso em fazer essas piadinhas de quinta série. Mas aí eu mando, e os outros bobos rirem? Eu vou fazer o quê? Não falar? Acontece. É mas vai lá. Leva o um programa sério aí, vai, cara. Aí, né, terça-feira, dia 5, a partir das 10 horas da manhã, estaremos aqui, nós quatro, tá? É. Para ver o trailer do GTA. Ao vivo, vai ser a nossa primeira reação, nós vamos ver juntos. Aí a gente vai começar a live às 10 e ficar aqui conversando, não sei o quê. Às 11 sai o trailer. Aí a gente vai assistir o trailer e vamos mil ele o máximo que a gente puder aí. Esmulçar. Enlouquecer juntos. Vamos enlouquecer juntos esse momento histórico para a história dos videogames. Histórico. Dez, mais de 10 anos esperando isso aí, é, galera. Mais de 10 anos. Então, assim, vai ser, uma, uma, vai ser um grande momento da história dos videogames e a gente vai compartilhar isso aqui junto. O que eu acho legal, cara, da Rockstar também é que, diferente de outras empresas. Não tem desenvolvedor falando nada. Não. Que, tá ligado? Que os desenvolvedores eles vão pro trailer, é, né? Eles não falam nada. É, não falam nada, nada, nada. É a tal da mística. Né? A gente tem uma mística é, da impressionante. Lá, tá? Você não vê lá um, sei lá, um diretor de arte, alguém, qualquer pessoa lá, um desenvolvedor, programador. Hum. Estou muito empolgado não. pra esse treino. Não. É, só que eu espero que daqui um ano eles não saiam falando de Burnout né? Não, é, é. Pois é. isso sai. Eu isso. espero que daqui um ah. ano saia o jogo. É, é. só isso que eu. E eu já não acredito. Mas ah, é isso. Ó, eu, eu só corrigir. Oh. O tweet do GTA não é o com mais curtidas da, da história. De game é. Não, é de game pode de games. ser. É. não é de games, pô. mas ele, ele bateu um recorde que foi o tweet que, a chegar mais rápido a 80 milhões de views. Uhum. E eu acho que esse aí bateu esse recorde de novo. Uhum. Aquele do Oscar tá, não tá gente, nesse né? top, não? Que juntou o Bradley, juntou a, todo mundo, a, a foto, foto. A é, selfie. É, né, é cara. Ah, mas é. já foi tanto tempo, eu acho que. É, já bateram? É, acho acho que, que já bateu. bateu. É. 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 A foto mais curtida do Insta é o uhum. ovo, né? Qual, Ou é o é um Messi? o oh? é um Messi, ovo? né? Ovo? Acho que é o, o Messi agora, sabem, né? Não, então, o Ovo. Sobre a história do ovo? Acho que o ovo até agora com mais likes no Instagram. Não, calma aí, calma aí. Sabe a história do ovo? Calma aí. Mostra o ovo, Bruno. Pô, a história do ovo é incrível, pô. Não, você tem que ver o ovo. Eu senti um ET, Então, Eu é a sua ideia. Você não gosta de Filho da da, se eu não me engano, Kylie Jenner nasceu. Aí ela postou uma foto com ele. Aí essa foto se tornou a foto com mais like da história do Instagram. Isso. Aí um cara, aleatório, Zé... quem é Kylie Jenner? Acho que o Kardashian. Kardashian? é é uma, é uma das, tá das filhas okay. lá. Ok, ok. E aí. É... Um cara fez um perfil no Instagram, que era só um ovo. Um ovo mesmo, é um ovo de galinha caipira. Um ovo. E é ele postou o um ovo e falou assim: é, no texto dele tava escrito: é, vamos tentar fazer com que essa foto de um ovo seja a foto com mais like da história. Vamos é. nos unir para fazer uma coisa simples Isso. e trivial. Se tornar a coisa com mais like da história, ele conseguiu. Conseguiu, virou a foto mais curtida. Mas sabe o que é melhor dessa história? Quando o Messi ganhou a Copa, ele deitou com a taça, né? Tem é aquela hum. foto dele Sim. na cama com a taça. Essa foto bateu o recorde do ovo. E as pessoas voltaram, no voltaram ovo. no ovo para Dá like de novo aí, ó, o ovo. Oh, é isso aí, é só isso. Quantos, quantos likes, likes tem isso aí? Tem? Não dá pra ver? Não. Ih, é. tá limitado ali. Eu vou ver aqui, ó. Como chama esse ovo, Itaqueixe? Tá o... World Record Egg. Ovo caipira. Tem 4,9 milhões de seguidores, só tem isso aí. Mas, não... mas essa foto tem quantos likes aí? Não dá pra ver, ah, ele. Não, é... mas é isso, ó. Aqui no, no celular dá pra ver. Não, não dá. Mas ele tem 3 então, é milhões mitira. 925 mil comentários. Caralho! 60 de milhões? Caralho! 60 cara. milhões. Ah, é, carregou aqui. 60 milhões e 200 mil. Então é isso. Peço pra a história é. do ovo pra vocês Iram, aí. Gostou cara. da história do Bom, ovo ou cross? Olha. Não, legal, é... pô. Legal. Mas a é prova que não só o brasileiro é idiota, né? Não. não só, negativo. Né? Eu acho é muito o ovo inteiro. Não, não, é. eu acho o ovo. a história do ovo virada. Ah, claro que é, eu você, você assistiu programa de namorinho de mentira. E você participa do programa de namoro, é, né? Então não, assim. mas é de verdade. Namoro de pombo? pombo? Que que é o que Lombo. que esse cara tá falando, ah, velho? É, que... Aquele é, jogo mano, de namoro não. de pombo que tem lá no ah, A história do ah, ovo é legal ah, é porque a, a galera se juntou pra fazer algo que não era, isso. que não é ninguém famoso nem nada, até mais lá no Instagram. Eu é acho a história do ah, virada. É, é ah, muito que... legal isso. Pô, é cara, muito cara. Legal. de história. Eu prefiro a foto é do é você da selfie, que pelo menos, pelo menos tem o Bradley Cooper, tem a galera aí. Mó ovo tosco, ainda marrom, nem aquele ovo branquinho. Oh, ovo caipira é né? muito melhor, eu é, pô. É, cross. Pelo amor de Deus. O senhor quer impor o seu gostinho de ovo ao meu? Eu não posso preferir o ovo Branco, não, porque eu estou errado não pode. agora você não, ovo. É o fiscal não do pode, ovo, de ovo de alheio ovo. Ovo é oh, Se você ovo, tem ovo na sua casa Cuidado, porque o o David Jones caipira. vai falar que não o serve ovo caipira que é o bom pô. É o fiscal de ovo, Caraca, guarde os manhã. seus ovos Você Caraca. prefere ovo caipira, urbano, pequeno ou grande? Como assim, pequeno ou grande? Não, porque você tá ovo, comendo ovo de, de avestruz. Né? É, não. Tem ovo jumbo, eu comprei tem, ovo jumbo. Exato. Ovo jumbo é bom. jumbo Tem ovo normal, ovão. Ovão. Você não tem vergonha com essas ovo. coisas, Poxa, não? Ó. Você vai no é, mercado, é lá o ovo jumbo. Você bagulho. mete o ovo frito, ele vira um omelete. Pois é. Às vezes o ovo jumbo vem com duas gema, ó. Com ovo normal você também faz um omelete. Pois é, mas aí fica pequenininho. Dá pra fazer omelete com todos. Com qualquer ovo, né? Depende da quantidade de ovos. Então, um é pouco. É. Mas ó, eu trago a informação. Na verdade a foto do Messi deitado na cama tem 54 milhões, é. o é maior. Cara. Só que o Messi ah. tem outra foto que é ele levantando a taça com 75 tá. milhões. Nossa. aí Aí ele ganha. Muito bom. Pois é. Bom, outra coisa que aconteceu de muito importante essa semana foi que oficialmente foi anunciado pro Brasil teremos a Gamescom aqui no Brasil. Gamescom, dos maiores... Nossa, na verdade, foi é muito A gente fala Gamescom um dos maiores eventos de games do, do mundo, mas eu acho que com o fim de 3 ela é o maior evento de games do mundo tranquilamente. É. Em questão de tamanho a, estrutural já é era o maior. Para... E a Só Gamescom não era midiaticamente né? isso, isso. É, De anúncio, a três tinha mais anúncio. É. A Gamescom não. É. A Gamescom ela existe, existe na Alemanha é onde tem tá o original, em Singapura e agora vai ter uma edição no Brasil. Então assim é muito é. gigante muito isso. Grande, muito e grande. esse evento vem, sinceramente, pelo que a gente tá vendo para Engolir completamente a BGS, né? A é... BGS não se mexer, já era. Meu Todas amigo. Todas as grandes empresas que não foram na BGS estão confirmadas pra Gamescom do ano que vem, prometendo ser um evento de games gigantesco. É eles estão mesmo, Xbox, PlayStation então? é, eles, eles postaram, eles botaram uma, uma imagem. Aqui, ó, a imagem aqui. Ó. É essa... a Sony, Capcom, Riot. Essa os, imagem. O Jimmy estava lá no... É, no hora isso. da isso. É, Conta pra gente aí, isso, eu, tive, eu tive lá no dia e, inclusive, veio um, um alemão lá da Gamescom que é um representante da organização, como se fosse a ESA deles, a organização da Gamescom. Isso. Ele veio até aqui, tipo, a primeira vez dele no Brasil. E ele veio para fazer o um anúncio. Tava lá na coletiva de imprensa. Eram para estar presentes também o governador e o prefeito de São Paulo, mas eles não estiveram. Eles estão envolvidos nessa empreitada, né? Tem uma, uma subsistência, um apoio do governo, né? Só para efeitos de informação. E nós, esses parceiros que estão aí nessa imagem, Dave, eles são parceiros que já atuam com a Gamescom. Com a Big. Ainda não temos, é. É, são parceiros que atuam com a organização Gamescom. Hum. Isso. Ainda não temos a confirmação ah, tá. de quais hum. parceiros vão estar em 2024. Mas já sabemos que o evento vai acontecer dos dias 26 a 30 de junho. É. Ou seja, junho se consagrou, né? É. é. Agora não, a gente, a a gente mesmo, vai né? voltar da Da, da, da é, de Vai Minecraft ser muito legal. E Gamescom, porra, é. junho. E, e, mas um detalhe aí é que. O, o evento que existia chamava Big, Big Fest é. vai boa. virar esse Gamecon, Gamescom. É, tem né? uma observação importante aí. Sim, porém, o Big Festival... Estarei, estará dentro da Gamescom. Ele não, é? ele não foi assim, ele não vai ser suprimido. Uh -huh. Ele vai ser incluído na Gamescom. E... Então, quando você for na Gamescom, a galera do, do, do setor de jogos independentes, por exemplo, o Big é muito forte, galera. Vocês sabiam? Valorizem o Big. Porque o Big é um evento brasileiro. Tá, que acontece aqui já há vários anos. Começou no Museu de Imagem e Som, no Mis, foi para o centro cultural e agora está alçando novos voos. E esses novos voos incluem a Gamescom. Então est estão envolvidos o Big né, Festival, Omelette Company, como a gente viu, a própria Gamescom da Alemanha, certo? E o governo do estado de São Paulo. Essas são que as doido. partes envolvidas, hum. certo? Hum. Mas o Big é realmente muito legal. Ele tem uma muito. premiação de jogos indies, né? Então é muito eu espero forte. que ainda tenha na Gamescom agora com um palco maior, né? Total, total. O Big eu acho que cresceu com isso, né? Conversei inclusive com o CEO da Big, que é o Gustavo Steinberg. Ele deu, concedeu uma entrevista pra gente e ele falou, o Big se tornou maior, porque agora a gente tem a Gamescom, certo? Uhum. Então o Big vai continuar existindo, vai estar dentro da Gamescom e digo mais, essa Gamescom vai ter um charme especial porque vai ter uma área independente muito forte com a presença do Big lá dentro. Então o Big não vai desaparecer, pelo contrário. Vai ampliar a sua presença estando dentro da Gamescom. Micali, me tirou a dúvida. O Big, ele aconteceu no ano passado, Sim. já no São Paulo Ex Expo, né? Que uhum, é onde isso. acontece a Comic Con isso, que tá rolando ali. Mas era na parte mais do fundo, pequenininha. Isso. E aí, a minha dúvida é, a Gamescom, eles falaram algo sobre o tamanho? Eles vão pegar o resto do Expo? Ainda não se falaram. Não, que nem a, a Comic-Con? É, ainda não falaram, essa é uma ótima coisa para se imaginar, né? Ainda não falaram o quanto eles vão ocupar de espaço físico, mas considerando o porte da Gamescom no... na Alemanha e em Singapura, que é onde lá existe, eu acho que vai seguir um protocolo de grandeza. Acho que vai ocupar ali vários pavilhões, talvez num não sei se de um tamanho de uma CCXP, que é no São Paulo Expo também, mas eu acho que vai maior do que o Big. Uh -huh. Não, isso certamente é. tem que ser ocupar mais pavilhões. Não tem sei se ser. todos tem os ser. pavilhões. Não. Mas certamente eles vão ocupar um espaço maior. A gente vai dimensionar isso quando tiver Não, chegando. Mas isso né? aí é impressionante, muito legal também. É... E é bom de falar que, cara, é impressionante a competência do time que está por trás da CCXP. Sim. Porque a Comic Con, gente, de São Paulo. É o maior evento de entretenimento do mundo. É incrível, né? Ele é maior que a Comic Con de San Diego, que é. originou o evento, né? Então sim. é um evento muito, muito grande mesmo. É. E é bom ver na mão deles esse evento de games, sim. games voltando. A gente já viu, né, é. na Comic Con esse ano. Sim. Tem Xbox. Sim. Tem Nintendo lá também, não é? A Nintendo, tem. sim, tem. tá, tem. tá Nintendo. com Mario Wonder lá, tá com é. vários é. lançamentos, sim, sim. Então, tem, já tem games lá, tem a tribo uhum. do Galês, né? Eles têm esse envolvimento com games uhum. na Comic Con. Sim. Mas a Gamescom é um evento focado de games. Mas aí eu te digo uma coisa. Sim. Eu espero, do fundo do coração, que a Gamescom não vire que nem a BGS, que é um evento de youtubers. Ah, eu ia uhum. falar isso agora. Não amor. é um evento de games, é entendeu? Eu quero que seja um evento de games. que é tenha evento Tem de a... indústria. Tem a, a novidade. Dos oh, games. Eles trazem é. novidades é. de fora. A Nintendo isso. traz o um negócio. Coisa pra gente jogar. Cara, uma pensar. vez eu fui da BGS e é eu joguei o Nintendo Wii U antes de lançar. É isso que eu cara, quero, o primo, entendeu? a primeira é o demo foto. do Injustice 1 foi na BGS. Isso. Que eu joguei o lá. O trailer do, do Witcher. Do Witcher. Eles é? trouxeram na Portas BGS. Portas fechadas. Sim. Cara, é isso que a gente hum. quer ver. Não youtubers. É, assim. É, Muita é gente negócio, quer ó, ver, vai. É. É, eu... Tem então, gente que quer é ver youtubers, mas esse dá pra fazer esse, um balanço, né? né? Esse daí é um... Vai pro inferno, cara esse é o eu. eu. Quero que todos os youtubers se explodam. Agora é o seguinte, ó. É... Eu acho muito legal, a gente só falou das coisas boas, mas tem esse outro lado aí. Estão preparados pra pequena palestrinha? Claro. Porque oh. a gente precisa falar disso aí. Vai soltar a pica vamos pra lembrar? fora. Vamos lembrar. Vou botar a pica que o Dava não quis falar. Até a já, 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 vai ver a pica. Cara, não bota a pica pra fora. Agora, é... vamos lembrar, vamos voltar um pouco da BGS, o que que era? Cara, a BGS já foi um bagulho que tinha a veia de videogame, tá? Já, se a gente for lembrar, foi. 2013, 14, 15, 16 ainda... Só que chega um momento, o que, que acontece? Começa a crescer o evento. E quando cresce o evento, mais marcas querem entrar na feira também. Uhum. Então aquele evento que era focado para um tipo de público, ou seja, de videogame, tinha criadores de videogame, que Sim. todo mundo ali estava em sintonia, mais marcas começam a se interessar. E mais marcas como essa, que às vezes não tem a ver com videogame. Financeiramente, para evento, uhum. maravilhoso. Sim. Só que aí você perde aquela veia, aquela essência do que é o games, a feira de games. Boa. É você ir para conferir o game. Claro. O que, que acontece? Essas marcas começam a levar influenciadores dentro desses influenciadores a regininha da maquiagem o alessandro da viagem o silvinho do cinema todos esses são famosos demais o que que vai acontecer vai levar um público diferente dos de videogame então você vai estar tá transitando pela bgs e não vai, e vai ver aquele grupinho da, da das pessoas que querem tá errado não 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 é só errado. que esse é o ponto começa assim só que aí é um a bgs que a gente não gosta tanto exatamente a bgs ela deixou de ser um centro de um encontro para pessoas que gostam de videogame para pessoas que pagam absurdo, que é caro. Caro. Uhum. tá tem, tem ingresso da BGS que custa mais de mil reais. Tem. Você ganha uma incrível camiseta, não é isso, Zé? Foi. 1.700 reais você e... ganha uma camiseta. Fora assim, não quero nem citar os problemas da BGS de comida, lanche frio a 50 conto, banheiro, aquelas coisas. O tráfego de pessoas, uma coisa ridícula. Todo mundo se trombando, não tem um planejamento. É horrível. E a gente fala isso, não é só de reiterismo. Se você foi no evento, eu vou citar a BlizzCon já já. Isso, a BlizzCon você chega Blizzcon. e você é não outro, vê ninguém né? correndo atrás de stand Onde é que vai estar tá o Felipe Neto? Onde é que vai estar tá o é. Tafilano? É que... Até é. tem uma área de creators, mas o foco é, organi... é o foco esse. O foco não é esse, é isso, opcional. O foco Cara, não é olha isso. só, foi contagiante ver na BlizzCon. Eu nem sou tão fã, mas os caras gritavam como se fosse o um anúncio do GTA 6, 7 8 junto. Uhum. É, e Um negócio é, absurdo é de diabo. É. Os caras querem ver o jogo, que claro. se dane o criador. Sim. E veja, gente, não é nada... Todo mundo que quer tirar foto com o criador, que tire. A gente está falando do evento em si. Uhum. Financeiramente, é bom você ter aquela loja que vende brinquedo, é bom você ter aquela loja que, venda, que vende cama, mesa e banho, que teve na BGS já <laughs> também, que eu não vou falar o nome. Só que, se a gente busca um evento de videogames, a gente não tem mais isso hoje. E eu só tenho um vídeo com a galera chateada comigo que eu falei que virou um zoológico de youtuber. E virou mesmo. As pessoas passavam e tava o youtuber dentro de uma, de uma aquário, caixa de vidro. Aquário. Só faltava o cara perguntar se podia jogar um amendoim pro youtuber comer. É isso, e ficava lá, posso tirar, e uma jogasse, foto, posso tirar uma foto. Posso foto. E, gente, tirar a foto tá tranquilo. Eu comia Eu o comia. problema é o evento em si, a organização do evento em si, claro. deixar que isso aconteça. Uhum. Porque faz sentido Sim. você ter uma Logitech, na lo... pô, uhum. na né? claro, é, videogame. Faz sentido você ter essas marcas que são voltadas a videogame. Só que até que ponto. O financeiramente vai interferir nisso. Porque quando entram outras marcas, é. na Brasil Game Show você vai encontrar a Boca Rosa. Ah, é, mas a Boca Rosa mas... você joga videogame, mas vocês estão entendendo o ponto é. aí? Então é. a gente perde um evento que é focado em videogames e ganha um evento de entretenimento. É. Show. Aí vai é. vir a, Game, a Gamescom agora. Mas eu, eu só, o... só ah. para complementar sobre vai, a VGS. Eu vai. lembro -os bem que uma época era de games mesmo. E uhum. aí, eu acho que o que aconteceu é que os youtubers brasileiros começaram a crescer e ir na BGS a ESMO, porque é um evento de games e eles querem ir. Só que com, começou a causar MUVUCAS. Sim. E aí as marcas e a BGS começou a notar que esses youtubers têm um público grande, eles podem usar disso. Uhum. E aí eles começaram a usar o, o, os, os youtubers nos seus stands. Aí que veio o YouTube, Twitch, essas uhum. plataformas, teve a Zubo, lembra? Uhum. Uhum. É, é, todas as plataformas de criadores foram para pra BGS. e videogame faz todo sentido. Isso, mas às vezes não é, né? O YouTube é geral. Esse só é o ponto. Só que Twitch é mais games mesmo. Mas aí eles começaram a... Essas marcas, não culpa deles, entendeu? Mas esse movimento que começou a tornar a BGS mais de criadores do que é, de games mesmo. Bom, perfeito, Fênix. E aí só continuando, o que que acontece? Desde o momento em que o Estande stand do YouTube era o mais visitado do que o da Sony ou da Microsoft. Isso, já tinha coisa muito errada. Exatamente. É isso, Porque tinham é isso. épocas que o YouTube sabia disso e colocava tirolesa pra ficar as pessoas descendo. Gente, pelo amor de Deus, eu não quero ser o fiscal. Você compra e vai lá ver o, o BRK que é um grande. Vai idiota. na tiroleta. É um grande idiota. Ele, tá, esse tal ele de, tava andando de na rua. BRK aí. Quero que tava ele Tava andando engane. na rua, tomou uma tijolada. Bem do feito, nada. Fui eu. Que que é? <laughs> Não, não foi não fui eu não. Mas, enfim, <laughs> o problema não é ver seu criador. O problema é que uma feira de videogames, que se, que se diz a maior feira de games é. da América Latina, é. a Brasil Game Show, passou a ser a Brasil Show. Não tem games. Por quê? Porque é inadmissível uma feira de videogames ter foco em criador de conteúdo. E é isso, diga o que quiser. As pessoas saem de casa para ver youtuber. Tem problema, não. Se for um encontro desse youtuber, se for um evento focado em youtuber, quem sai de casa pra querer videogame. Não vê. Uhum, Você encontra muito pouco. E aí, por que que eu, empresa grande, vou estar num evento onde tem entretenimento no geral, onde o foco isso é estratégico? O foco Sim. de uma feira que não é de videogame, por que eu vou botar minha marca de videogame ali também? É, vai, Fora vai, várias outras coisas. A identidade coisas. vai... Né? Exato. Sim, e né? aí, só para concluir, porque eu já me alonguei, tá chegando a Gamescom e eu, uhum. do fundo do meu coração, eu espero que isso não ocorra também. Porque uhum. para mim o grande problema não é nem mais a feira. É a mentalidade do brasileiro que virou essa. Boa. Certo? Então a mentalidade do brasileiro para Gamescom vai ser: eu vou ir no stand da Warner para ver Mortal Kombat ou eu vou lá porque vai estar o meu YouTuber. Então é. eu espero que a Gamescom chegue com uma mentalidade diferente, que as empresas que vão entrar sejam foco em videogame, que os Isso. criadores sejam foco em videogames e os que não forem que visitem, mas que vão atrás de videogames é. também. E sabe qual é o ponto que, que é legal para o público geral, não só para gente que, que tem essas oportunidades de porta fechada e tal? Para o público geral é legal porque a Gamescom da Alemanha tinha o Mario Wonder para jogar antes do lançamento. Uhum. Porque lançava meses depois, um mês depois, eu acho, e já tava lá para jogar. Sim. E o público que comprou o ingresso vai lá e joga o jogo antecipadamente. Isso é muito legal, é uma Sim, op é. oportunidade muito legal. Que a BGS não, não traz isso, né? Raramente é. tem. Cara, é, assim, na Sim. verdade, tudo isso aí é. é que assim, a gente, eu vou no há muitos anos já, né? E a verdade é que assim, que nem as todas as coisas que aconteceram com a E3. Que culminou no fim dela, a, a Brasil Game Show segue a cartilha igual, tá? Cobrar absurdos pras empresas, começar a perder grandes nomes lá e simplesmente largar. Essa parada que teve realmente o domínio dos criadores lá e que muita gente vai lá só pra isso, é porque a Brasil Game Show não teve a mínima capacidade de trazer atrações que façam sentido para quem tá lá indo para ver videogame. Então a pessoa vai lá. Aí passa por um estande tem porcaria nenhuma, pô, tem um cara ali que eu gosto, eu vou ficar ali. Vou fa... É isso que Justo. acontece. Isso foi crescendo e cada vez mais. O cara fera, ele fica acaba ali, virando né? essa porra. Sim. E aí, assim, eu... e aí tem um exemplo. Eu fui na CCXP ontem. Eu falei, falei. Tirei falta quase de 300 pessoas, foi muito legal. É... A CCXP. Ela mostra, pô, o stand do Xbox Nossa, muito foda Muito foda Muito foda e, cara, eu não lembro um stand tão maneiro assim da Xbox e da BGS eu não. Eu Tinha não. lá a porra do astronauta do Stafford pra você ficar, tirar é. foto Tinha lá uma tinha... ali a estátua da Lilith foda tinha com os acólitos um milhão de lá dela Tinha de estações de gameplay Tinha as estações Sabe o um que tinha monte. lá também? que eu não tinha visto é, na minha frente ainda, tinha lá o controle adaptável do, do Xbox. Ah, eu vi também. Que tava lá. Tem uma, uma área ver. lá da AbleGamers. Able então é tava galera foda o é Xbox. É, não, não só isso, mas por exemplo, legal. tinha é, a parada Netflix, foi isso, foi caraca, eles tinham lá o, o a HBO, tinha um estande gigante. Tinha lá o, um, a, a cabeça de um dragão do de dragão. esqueleto em tamanho real. Sim. Tinha várias paradas que a galera tem ficava na da, fila. Prime Video que tem Fallout. Tem Fallout. Então assim, tem várias atrações lá que você ficava numa fila e entrava e a parada maneira. Eu já fui, na época que eu e até a gente assistiu Riverdale, e teve uma época lá no... no, no que eles fizeram, a escola do Riverdale, a delegacia, Você assim, entrava lá... Então assim, uhum. assim, igual o TN3, pô, o TN3 eu... os caras fizeram a casa do Resident Evil é, 7, nossa, pô. isso foi muito foi foda. Foi muito foda. É. O teve, no último ano delegacia. que eu fui, da, da, no, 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 que, não, que teve, a Nintendo fez do Pokémon, acho que era Sword and Shield. Cara, eles construíram o estádio do Pokémon <laughs> Sword and Shield lá, e era maneiro você ir lá e sobre... lá o jogo pra jogar muitas você vezes você foi no que tinha o Zelda Breath of the Wild sim muito foi na floresta foda. porra floresta é, é. E, e aí mas para fazer Eu isso para fazer isso tem dinheiro e é, se claro. você cobra muito pelo teu chão lá na tua fera, tua feira os caras não... é, aqui pro Brasil já dinheiro. tem menos dinheiro para fazer é. já tem o custo já tem menos dinheiro fazer né já tem a fama sim. do custo Então do já Brasil, tem um monte né? de problema e você não facilita você não ajuda fora as atrações cada é assim os cara por exemplo eles trouxeram os atores GTA aí né mas, cara, viu dois, né? eles deu. divulgaram bem pra... isso. Alguém viu, assim, teve destaque, para a para-maneira? O Omelete lá na CCXP faz, ele Nossa, faz a puta é, live maneira é, com... É. Cara, falta cuidado, bicho. É. A B... Falta cuidado da BGS é um pra no cuidar no da porra do, do, do... com muita pois visibilidade, é. com o Omelete faz. E assim, faz... não vamos nem comparar a quantidade de estrelas que vem pra CCXP. E como. a gente podia ter é. simulado de videogame. Aí, outro quantidade detalhe. Quantidade de ator, cara, que tem foda no, no videogame, podia trazer pra fazer. Mas não trazem porra mas nenhuma, Mas esse é detalhe, a Xbox trouxe pra FanFest, eu não sei se não como contar. Mas o autor que fez Jürgen, o né? Master Chief uh -huh. e a atriz que fez a ah, menina. A cena. A cena. A cena. A cena. A cena. Realmente, ela tirou foto com a galera lá. Então, é, eles estão é. lá. Então, essas são personalidades do mundo dos games. Que Sim. não são criadores que você pode trazer para seu evento. Exatamente, cara. Como é que um evento é. que não é focado em videogame é melhor que um evento que é focado é. em. Pois videogame. é, cara. É. Então, esse é o Imagina ponto Imagina a Nintendo o meu só falar uma coisa. Meu Deus, às vezes eu esqueço que eu tô na internet. O Edu é meu amigo, tá bom? Só pra vocês ficarem tranquilos aí. Que não, eu... não, não, é treta. É treta mesmo. É treta. É, treta. Não é amigo porra. É treta. Eu daria tretaram. realmente uma tijolada tretaram na cabeça feio. do Edu. Vocês deram a, a, alguns pontos interessantes, porque assim, até um ponto de defesa da, da BGS, que eu conheço, um grande abraço a todos aí, da, da produção. Eu acho que são eventos. A, a BGS ganhou um status, um, uma imagem de evento realmente muito focado aí nos youtubers ou criadores de conteúdo, Mica, e etc. Só pra você continuar, é. ela não ganhou. Ela forçou é. a barra, no slogan ela dela, é a maior feira de games da América Latina. Eles fazem Sim. lá, tá? É, e, e... e eles foram por esse caminho aí. É. Por eles esse caminho, exatamente. Optando. Eu acho que o lance é... Uh, uh, os dois eventos, galera, porque eu sei que o pessoal às vezes é, é muito tarado em querer que um acabe com o outro, né? Ah, Suprem é, o... O outro. a rivalidade. É, eu acho que os dois podem coexistir, Gamescom e Brasil Game Show. Cada um com a sua proposta. A Gamescom talvez mais focada na indústria... Claro, também trazendo criadores para testar os jogos, imprensa ou aberta a visitantes que também possam testar, pagando ali né, um ingresso, etc., a gente vai descobrir isso ainda. Eu acho que ele pode fortalecer essa proposta. E a Brasil Game Show continua existindo com a proposta justamente dos youtubers. Eu acho sim, que de repente. Sim, pode ser, pode sim, ser. Se de repente a Brasil Game Show assumisse identidade porque mais no, forte. No entendeu? dia das crianças, né? A BGS, Exato. então fica lá com esse foco mesmo. Não Eu tem acho problema. que se a Brasil Game Show, de repente, se readequar... Com essa imagem de evento de youtuber, e realmente abraçar isso. Eu sou um evento para ter sim youtuber, é. para ter influenciador, para receber pessoas que vão visitar influenciadores, eu não vejo problema. Mas é, não, mas mas eu... é, mas é que tá também, Micalheita. Porque tem um outro detalhe. Eu, que já passei por tudo isso aí, nome, né? uh -huh. muitas vezes, a Brasil Game Show tá cagando para os influenciadores que é, é verdade. Diz, não existe nenhuma estrutura. É, é, diz, não tem né? nenhum suporte, tem nenhuma ajuda. Quem, não, quem, quem, quem... Empresas, que leva os influenciadores são as, que as que empresas. A Brasil Game Show tem todo esse acesso por causa da galera que vai lá. Mas a gente, foda-se. E em tá algum determinado é? ponto, eles tinham sala de imprensa. Eu né? nem sei se eles, conectou eles, isso eles, têm, Sim, eles tinham Brasil, sala de imprensa. Tem, tem. Um, eles, fariam, é. eles faziam você tudo Você que é, é imprensa há muitos anos. Eles a Br uma... Brasil Game Show é uma oportunidade pra você? Já foi muito melhor. Mas hoje não né? é. Em termos de testar. Não é testar. o momento que você fala, pô, vai ter teste, vai ter entrevista, vai ter não É, sei porque para nós, né, galera aqui de veículos, nós a ah, serviço. quiser imprensa... entrevistar o Cossielo, <laughs> ou... é, o carroza, ó, aí né? vai ter. Tipo, o que, que é legal para nós? Vem um porta-voz, por exemplo, Phil Spencer. Olha aí, Phil Spencer está na CCXP. Pudemos entrevistá-lo. Muito obrigado, Microsoft Xbox Brasil. Foi ótimo, porque a gente traz informação para vocês, conteúdo, né? Para a gente é muito útil isso. Quem que vai ter de convidado, não só... Né? além dos convidados famosos que a galera pode ver, mas convidados que tragam realmente conteúdo com eles, convidados que sejam da indústria de videogames, certo? Eu acho que essa identidade é Brasil Game Show, ela tem, tem uma sala de imprensa que é super legal, que melhorou, a gente consegue trabalhar lá, super bacana. Mas realmente a proposta acabou aí se misturando com outras coisas na questão dos YouTubers e eu acho que os dois eventos podem coexistir. Só que as propostas vão mudar. E eu acho que a Gamescom, inclusive, vai trazer indiretamente ou diretamente uma pressão. Isso. Claro. Isso gente... é muito bom. É bom. Concorrência. Concorrência é bom, pô. Concorrência. E só para deixar uma coisa, uma outra, um outro ponto aqui. Porque eu gosto de levantar esses pontos. Porque às vezes tem assunto que não é legal ter. E tem assunto que é difícil você falar que a BGS hoje não é o que a gente espera dela. Só que tem pontos que a gente tem que falar. Por mais que dou. Eu falei, a BGS, um ponto, ela foi muito boa. E veja, o meu ponto é que nós que jogamos videogame, a gente que gosta desses universos, a gente que gosta das plataformas, seja ela qual for, a gente quer um evento focado naquilo. As pessoas que pagam pra ir ver isso, elas querem testar, elas querem pô, olha como era foda os dois, pade... os dois paredões, o azul e o verde, um em frente do é. outro, sabe? É, um corredorzão era. ali, né? Exato, você entrar era. e saber que você e vai o testar. o logo na sequência, é. né? isso? Você, saber que você você entrar e saber que você eu vai testar um isso. jogo novo muito. e saber que o preço que você está pagando, que é um absurdo, vai te dar sim. acesso a um jogo em antecipado, talvez. Uhum, sim, é o, e eu tô falando é. do consumidor normal. sim estou falando de YouTuber, não que lá, o o youtuber que vai lá. O cara que vai lá e né? paga e, putz, vou ter acesso a um jogo que maneiro, uma franquia é. que eu gosto e tal. E isso não se tem mais. O problema, gente, não é tirar foto. O influenciador aí, o tiktoker, o youtuber, ele tá certo, tem que ir. Eu fiz isso por muito tempo, você fez isso por muito tempo. Essa última BGS, quando acabou o programa, eu fiquei uma hora aí. O Pedro lá tirando foto Ficou com a galerona ideia. que parou lá. Eu fiquei Sim. lá uma hora. O problema não é tirar foto, gente. O problema é quando a organização simplesmente aceita isso. Quando eu queria fazer encontro, lembra da, daquela loja de PC? Lembra? cara fazia encontro lá a galera puta, era muito louco só com um evento de videogame não é um evento o cross David Jones Cocielo, Fênix Micali é um evento para ser videogame <laughs> você tá com o Cossiello Cossiello eu... na boca cara é que o Cocielo é o que <laughs> eu gosto do Coceiro tá <laughs> é. não, eu vou falar que eu odeio moleque eu gosto do Coceiro ele mas, tava lá né o na que BG. eu tô falando é o que eu tô falando é um evento de videogames para quem joga mesmo para quem curte videogame uhum. universo uhum. talvez pro cara que joga casualmente e gosta do YouTuber de viagem eu esteja sendo muito radical mas eu tô falando porque cara vocês tinham que ver como é os bastidores da Blizzcon, cara. Foi o que eu mais fiquei impressionado é, mesmo. É. Porque são jogos, teoricamente, de nicho. né? E a galera é apaixonada, é contagiante é. de ver aquilo. Coisa que nem de longe. Ei, tem a gente um detalhe tem. da Blizzcon. Lá tem os criadores de jogos da Blizzard que são muito grandes. Streamers que pegam 20 mil pessoas assistindo e o cara só joga Warcraft. É. E mesmo assim, ele não é um foco do evento. Não, é. Ele tá lá, ele também tá com o fã. Que nem todos, hum. todas as outras pessoas lá é, para ver e, os jogos claro. da BGS. E assim, cara, já, claro. a BGS, ela era assim antigamente. A gente chegava antes, as empresas investiam uma grana para ir pra lá e, e, cara, a gente marcava horário para jogar as paradas. Isso. Tipo, que nem, Hoje em dia, que nem zero, eu, zero. Esse ano, eu joguei zero jogos na BGS. Tipo, não teve nem. Tá? Nem oferecendo pra gente, ó, jogo top. Tá é. Nem isso é. tem. É. Acabou. E aí, isso é uma coisa que aí que tá, né? Não adianta a Gamescom também vir e não trazer o que faz a Gamescom ser a Gamescom. Que é o quê? A Gamescom é conhecida. Pô, pela galera jogar nove é, gameplays que é, não é. saíram em lugar nenhum do mundo. Ah, é. pra corrigir, nesse ano, no nosso stand da Dell, tinha Stalker 2 pra jogar. Legal. Eu joguei um pouquinho. Mas por causa da Dell. E tinha uma Wonder. Tinha uma na Nintendo. que tinha algumas coisas Maru realmente da BGS. lá jogar. na BGS. É. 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 Tava lá. E, é. e aí a Gamescom. Pô, é que tá, a Gamescom aí. tem que trazer. <laughs> já tava. Já tava na BGS. A, <laughs> a Gamescom tem que trazer coisas importantes, sabe? Óbvio tem que. que tem que ter o sistema, tem, tem que trazer coisas importantes, é. sabe? Então, assim, e isso tudo vai, que é um acordo, galera. Não é só assim, a, a, um evento de videogame não é só, ah, eu, eu, eu aluguei aqui o Expo São Paulo, boto os stand aí. É. Porque não é, é. isso. A BGS hoje tá parecendo que é meio isso, sacou? É. É. Mas pra você ver, não, você tem que conversar com as empresas, tem que chegar, porra, vamos fazer um acordo. O é. quanto é que você quer botar aqui e tal. É tudo uma conversa, um acordo pra tentar trazer o máximo aqui. E as empresas aqui no Brasil já têm um orçamento muito menor do que é. eles têm lá fora pra investir. E aí que tá. É. Eu não acho que as, as empresas vão ter dinheiro suficiente para botar em Gamescom e BGS, tá? É isso que eu faço. Acho que nesse é. primeiro momento que eles um... vão escolher uma outra e eu acredito que ano que vem eles vão, é. com certeza, é. escolher Gamescom. Não, isso é certeza, Dave, porque né? eu sei de fato que essas empresas é. que iam no BGS, uma parte enorme do budget anual deles uhum. era alocado para BGS. Sim. Então, se eles não vão na BGS, eles vão botar esse budget na Com uhum. e eles não vão dividir esse budget porque não faz sentido ter dois estandes pequenos não, claro em dois eventos. Exato. Claro então, você tem que escolher. Mas ó, um ponto que eu queria trazer, que eu acho que muito legal, como era a E3 até nos últimos anos, os últimos anos dela, quando abriu o ingresso, né? Que as ingresso. pessoas compravam. É. Eram ingressos limitados, Sim. Né? Poucos, caros, muito caros. Mas a galera que tava lá tinha, por exemplo, o stand da Playstation. O cara chegava lá e tinha um QR Code que ele baixava um app é. feito para aquele evento. Uhum. Que no app ele marcava. ah ele, tipo, eu, vou ver, né? é, ele, eu vou ver é. portas fechadas, o jogo tal, eu uhum. vou conseguir testar o jogo tal. Ele marcava para não ter filas imensas. E mesmo assim, tinham filas tipo... imensas. Light lane da, da Disney. Lá, isso, né? mas você marca e é. você consegue agendar Sim, o horário. Lane. É, é, é É claro que esgota muito rápido, mas é isso. Pelo menos tem uma organização nesse uhum, sentido. Uhum. A Gamescom poderia ter isso, entendeu? É, seria muito legal. Muito legal. É, e assim, a gente tem um, só um rápido adendo também. A Brasil Game Show é um evento que se propõe, sempre se propôs, a ser para o consumidor. Uhum. Para nós da imprensa, é. criadores. É realmente nunca foi o foco original deles, é um evento pra consumidor, pra ir com a família lá, o pai, a mãe, vai com a molecada toda e vamos ver lá cosplay e não sei o que sempre teve essa proposta, né mas Diminuou então, como, tá como conta do nós. Nós. Como é? Como, como também é Pô, como conta também é com 200 né? conto de entrada de ingresso fica difícil, é, né, tem, tem essa é. questão, eu acho que a Ué. Gamescom, você vai você levar a família com 3 pessoas, 600 é, e vai, é... e vai uma bica, é, é e assim olha... eu acho que assim, a Gamescom pode até ter uma, uma parte de evento pra passeio Pra você levar, mas eu acho que a Gamescom transmite um ar de maturidade. europeu, um evento que vem da Europa, da Alemanha, veio aqui o cara da Alemanha, veio a, secretar, a Secretaria de Cultura, estava lá uma representante, no dia que eu fui na coletiva de imprensa. Você vê que ele já traz uma penca, assim, uma, uma maturidade que talvez as marcas olhem e falem: opa, aqui é um evento mais com a chave indústria uhum. ligada. Sim, também vai ter espaço para consumidor, mas talvez eu, a Gamescom possa trazer um híbrido. De imprensa/criadores e consumidor, que hoje a BGS está muito mais pro lado de porque, consumidor. Porque né? a Gamescom também 100%. é um evento para consumidor. A E3, que era Exato. só para mídia, e depois ela abriu para o consumidor. Mas a E3 era 100% para mídia por muito tempo. É. Né? é, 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 é. E, e aí a, a Gamescom já tinha uma proposta diferente, era bem maior também. E agora vamos ver torcer é, para que, que seja bom. uma coisa, Odava, que aí. É, é foda porque entra no investimento. Mas, por exemplo, é, a BGS a BGS. Ela nunca conseguiu atingir o nível de qualidade dos estandes da E3, por exemplo. Não, e aí uhum. entra no que a gente falou Sim. aí, de poder de investimento. É. Porque, cara, o americano ele já sabe fazer um show muito melhor que o brasileiro. Isso uhum. é tá. E vem televisão, em programa que os caras criam, que a maioria chega enlatado, a gente vai lá e copia. A NFL, em evento. A tudo, tudo. Adorou, O americano bom. dá um baile na gente em Nossa. questão de criar show. E lá, velho, os caras têm uma parada que é. que parece. E aí, isso é uma sensação que eu tive nas. Fui em algumas e 3 também. Fomos, né? Uhum. É a vontade, é o carinho de fazer o bagulho. Uhum. Parece que quem tá envolvido é. com o um evento, o cara tá fazendo o bagulho. Cara, teve, ó, eu lembro? Resident Evil 2 Remake, você lembra? Hum, lembro, teve, cara teve, fizeram a delegacia, fizeram pô. Fizeram a delegacia. Aí ah, isso foi RPD. maneiríssimo. Eu tava lá E aí. do lado de fora tinha é. um carro da RPD é, com é um zumbi mesmo. saindo. É, é muito lembra? Muito feliz. Quando você que... ia testar, via um zumbi. Quando é, vocês é, tiveram isso no corredor, policial, é, você tava testando o policial. jogo, testo, jogando o é, CL pra fazer conteúdo. É. Aí vinha um zumbi assim, te abraçava, assim. Isso. Muito louco. Pô, cara. O, porra, o da. O do Mafia, lembra? Que ah, ah, tinha um cinemão um ah, é, é, também. É, era muito legal. Cara, o Máfia 3. E ganhava então, assim, brindes, né? Tinha brindes. Brindes, de do do have any brindes. brindes? Então assim, um evento. Vamos tratar como se fosse uma franquia. Quando é uma franquia, toda franquia tem o quê, Fênix? Tem um padrão de cuidado que você tem que ter. Isso. Você vai querer não, um... não vai me falar que o Resident Evil tem esse padrão de cuidado. Não, não é isso que eu vou falar, não. Ah, é tá, porque falar, é sério filmes... Não, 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 não tem, não tem. Aliás, a Kevin tá cagando. O que eu tô falando é, se você quiser abrir uma franquia do IHOP, Mandou bem, Se você quer abrir uma franquia do McDonald's, não é assim, vou abrir e vou fazer hambúrguer. Não, você quer abrir uma franquia do, do McDonald's, tem, tem. você tem que seguir uma, ris, uma, uma claro. lista imensa é, de coisas você tem que fazer né? igual é. a todas as outras lojas. sim O mínimo que eu espero, por exemplo, da, da Gamescom, Gamescom uhum. é que, olha, tem um padrão. O boa, boa. Uma cartilha, né? O padrão, padrão cartilha, dele, né? padrão, o padrão dele é muito bom. É. Uma, uma cartilha. Se você... né? é, exato. Regras, né? Se você. E eu não tô nem falando de poder de investimento, eu tô não, falando não, de organização. Sim. Organização. Eu não falei aqui do, do tráfego de pessoas para não ficar, cara, tem que ter um negócio muito bem sinalizado. Perfeito. Tem que ter uma parada muito bem organizada. Entrada, saída de stands, outra é. coisa, tá? Distribuição de stand é muito importante. E muitas falham. Às vezes, stands muito bons ficam escondido no cu do hum. mundo e você não vê. <laughs> é verdade, cara. Porque é uma merda de é chegar lá. Então, é. tem que saber distribuir direitinho. Isso aconteceu muito na BGS, tá? Então, tem que saber distribuir direitinho. O padrão de qualidade que eu digo é isso. E, se possível, trazer essa qualidade dos estudantes, sabe? Pô, vai ter um lançamento bom. Pô, constrói um bagulho bonitinho. Muitas vezes você chegava é. aqui na BGS, era um papel. Um e sabe o que é legal aí que Porra. você está é foda. Ou sabe o que é legal que você está falando, que levanta um ponto que eu gosto de defender? Que às vezes o pessoal fala, né? A gente tem muito a síndrome do, do vira-latismo, às vezes, né, galera? Que nós somos brasileiros. E vivemos num mundo, num país de dificuldades. Mas, temos sim, tá? Capacidade, talvez não de ser igual ao que acontece nos Estados Unidos na Europa, porque eles têm muita infra e muita cabeça de organização. Certo? A gente é muito aqui, o brasileiro é muito assim, né? A gente é afobado. Mas, eu defendo esse ponto sim. Eu acho que a gente tem capacidade de fazer eventos. De modo geral, mais organizado. Claro. Claro, tem que ser mais organizado. Dá pra fazer, gente, né? Vamos, vamos convenhamos. Dá para fazer no Brasil um evento assim, mais bem sinalizado, organizar o fluxo. Por exemplo, botar o PlayStation, o Xbox, o Nintendo, num lugar X, que você sabe que nesse lugar o fluxo é melhor, tem mais espaço de circulação. Óbvio, o básico, né? O é, básico. é fazer uma, uma montagem de arquitetura para que o evento fique organizado e bem sinalizado. A gente pode sim fazer isso, e digo mais, a gente pode dar um banho nos gringos, tá? inclusive eu gostaria de informar que no flow games awards segunda-feira vai ter uma categoria que é melhor evento de jogos uhum. que tem gamescom da alemanha Summer Game Fest, Tokyo Game Show, e eu gostaria muito que vocês da Gamescom Brasil estivessem no ano que vem e ganhassem essa categoria. Porra, tá? ia ser muito legal. É. Eu acredito que Ó. vocês conseguem. Pedro Rodrigues mandou 20 euros. Falou: boa noite, Flow Games. Graças ao Fênix, esse ano tive uma das melhores experiências da minha vida. Eu estava de passagem na Alemanha claro. quando vi o um vídeo do Fênix, que a Gamescom ia ser em Col... Colônia, né? Em dois dias. Tremenda aventura, obrigado pelo Ele foi lá oh, oh, viu. Que foi legal, né? Muito, Muito legal. Muito obrigado. Bom, oh, rapaziada, olha, a galera do Muito chat está louca por pica. Não para de falar da pica. Ah, fala da pica então. Então, vamos ter que fazer a pica. Vamos, a pica vamos então começar fora. o react do Flow Games agora. Vamos começar com a pica mesmo, ô. Ô, por favor, pega a pica. Não entendi, apareceu um. <laughs> não, gente, isso, não, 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 não é isso, não é isso. A calma, pica pica calma, não é isso. calma, calma. Que susto, cara. O que é pica? O que é pica? Ah, bom, você vai explicar. Vou. Porque a pica que a galera conhece é outra pica. É outra pica. Ah, tá. Mas a pica que você tem é boa. Muito boa. É pica com K. O que é isso, gente? Pica com K. Você não o produto mesmo? você não valorizar o produto? o pica que ele tem pra apresentar aqui. Pessoal, o que é pica? O que é pica? Me explica o que é pica, David. Fala logo. Pica P-I-K-A. É um novo serviço de inteligência artificial. Ah! Mas olha Entendi. só, a gente vai parar esse vídeo, tá? A gente vai, eu vou precisar que vocês parem esse vídeo várias vezes porque é muito rápido e eu quero mostrar algumas coisas. Que eu... Galera cara. conhece aquele aquele serviço de inteligência artificial chamado Mid Journey, certo? Mid -Journey. O que é o Mid Journey? É o Mid Journey você escreve lá, ah, eu quero o Naruto, fotorrealista em cima de um cavalo. E aí o Mid Journey te gera uma imagem baseada nisso que você escreveu. Utilizando a inteligência artificial, tá? Legal. E fica o pica muito bem feito. Fica muito bom, né? É. Dependendo de, né? E, até e tá bombou, cada vez melhor, vai evoluindo a tecnologia até o Até bom agora aquela, aquela trend de fazer você no mundo da Pixar. Isso, sabe? isso. O Mid Journey é absurdo. O pika é vai além. O que que ele é? Ele é tipo Mid Journey, só que para vídeos. Então você vai escrever assim: Mikali pulando na piscina pelado. E ele vai gerar um <laughs> vídeo do Mikali pulando Aí na piscina pelado. Pica. Aí vai ter pica. Aí vai ter pica. <laughs> é. É, mas ele não se limita a apenas isso. Hum. Ele também consegue, por inteligência artificial, é... Editar uhum. vídeos. Tipo assim, pega o vídeo, eu tô com a camisa preta. Aí você seleciona e fala, trocar a cor da camisa de preto para azul, e agora uma camisa jeans. Nossa. E ele vai lá e troca. Caramba. Claro, isso tá... Ele, ele Isso é uma... Ele, eles colocaram, isso tá em, em pré, alfa e tal. Uhum. Você hum. pode entrar lá, se cadastrar pra receber informação. Mas esse vídeo saiu essa semana e todo mundo tá postando. E Early aí, access. Eu, olha, é que assim... É que assim. É, é dificílimo acreditar que isso é real, ok? É muito difícil acreditar que isso aqui é real. Foi Porque que... é muito claro além da nossa imaginação. É principalmente é. sabendo o quanto é difícil editar é. vídeo e fazer efeito especial em vídeo, o troço hum. faz efeito especial em vídeo. É. Não, tipo, não é só isso. A hum. animação. É, exato. O quanto que a Pixar gasta e, e esforços e tempo pra fazer uma animação, o negócio fez isso aí. Mas ele pode, por exemplo, fazer coisas que um. Como que é o nome? After Effects faz? Você vai ver? Vim Vim é? Você tá... vai ver. Vai, pô. Faz o que você quiser Dá play aí pra então gente. Então vamos ver. dar uma olhada, mas vamos parando, porque é muito rápido que passa as coisas. Tem que botar então... fone? É After Effects, né? É uma do... musiquinha só, só a musiquinha. É. Não, do Adobe, não, né? Não precisa, não. É, é o After Effects. É, é Adobe After Effects, né? Então vamos lá. Esse é o pica, galera. Vamos lá. Vai. Dá o um play aí. <laughs> Não, volta, volta que você já, já, já perdeu. Volta, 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 volta. Volta, volta Não, porque tem o um isso. pica início. mesmo. Puta que pariu. É, é, p... Ué, mas sério, o cara é. tá achando que tá de brincadeira. Introduce em pica. você é um brincalhão. É, é acho que eu achei que de brincadeira. brincadeira. Vai, vai. Comenta, é, Introduce pica. É, é, em pica. Começa o do vídeo é. Introduce pica. Vai lá. Eu tô gostando desse. Larga a pica aí. Vai, vai, isso, ó, vai. Ó, Larga a pica. Elon Musk isso. no. Ó, parou. Elon Musk no espaço. Com uma roupa espacial. Numa animação 3D. Certo? Aí vai. Aí você escreve isso. Gera. E assim me tirou o Elon Musk. Tá? Mavaca. Aí introduzindo pica. Aí tem tudo isso, são imagens que estão falando que foi feito por inteligência artificial. Tudo. Não, calma aí. Volta lá. Volta lá. Não, oh, você não. viu? Sei tudo isso, pela... isso que... inteligência artificial. E tem alguns que são 3D, alguns que são realistas. E teve um lá que é a animação da Disney. É, um aí, desenho. Uhum. É um desenho 2D Vai. mesmo. Pode ir Nossa, um pouquinho aqui. mais pra frente. É, alguns... é Nossa, o antes Matthew. disso. É, é o antes disso. É do é antes. Aí não é, o... é, é muito rápido, é realmente. É muito rápido. O... Não, aí você foi pra frente. Aí é antes. Parece volta, o Borderlands. Volta, tem que dar o um play, play e parar, play. porque. Pa, pa, calma. Isso, vai. Pode ir. Aí, Pare, ó. <laughs> o jacaré. Muito rápido, realmente. Eu o jacaré. Vi. Porque jacaré é em desenho tipo o tipo, desenho, desenho estilo petreiro lá. É, sim, é. Né? Oh, é isso feito, tudo isso feito por inteligência tipo artificial. Mowgli. Mas e É, aí, é muito doido, porque o desenho tipo esse é um desenho que os é, ilustradores faziam na mão, né? Aham, uh -huh, E sim. tal, e depois e virava, agora, viu? E agora o negócio faz aí. Cara, mas. Curiosidade, só, David, como que você descobriu essa semana e quis trazer? Foi isso? É eu... que o... é, não, não, não. É, não. é que legal, o David pesquisa muito pica. Não. E aí ele Puts, se deparou. É exatamente com isso, velho. É. Não, não peraí, isso foi. Não. Sem... Como, como que não, de verdade? Como, ah, tu, tu, como, como esse, que você descobriu? O, foi pesquisa? Caralho, ah. Fênix, essa foi a melhor que você já mandou, cara. Puta o Caio, velho. eu tenho o eu testemunho, Ah, Meu amigo! O Caio me ah. mostrou isso essa semana foi cara foda Nossa aí eu fui cabeça. assistir boa, e tal, boa. Né? não legal, legal legal vai continua aí vai eu vou usar a pica né? quer dizer ou pica né aí ah, vai vo, vo... desculpa volta o jacaré ali volta o jacaré o, o jacaré o porque comida? o cara falou que realmente para ver como é que é, é realmente deve ter sido feito o sido tem um defeitinho você tá é. vendo que o nariz aqui desse lado tem dois? Ah, é, é, verdade, é, verdade, é, verdade. é verdade. Então, verdade. né, e a gente vê que no Mid Journey, por exemplo, gera uns defeitinhos assim, uhum. em algumas coisas. Sim, se você, sim. Né? Verdade. Vai verdade. Lá, continua. Ou pode ser um jacaré alienígena. E pode ele é um, ser, tem uma, uma patinha é. diferente também. As comidas aí, eu O guaxinim começa só digitando. Olha lá, certo. robô andando, gerou, pum. Aí aparece hum. um robô andando, tá? Aí, aí vai parando, vai parando em todas, volta, volta, volta é, na menina loura. Mas será que ele gera tipo Ó. clipezinhos de 5 aí, segundos? Aí. Não, não sei, aí não ficou claro. Tá lá. Ó. Garota loura numa loja de De, de doces, doces, mas aí tem o estilo, aí vai ali. Pode é bem. Play. Os prompts são parecidos. Game style, estilo game. É, os prompts são parecidos com o do B-Journey, o jeito que você tem que escrever as é, coisas. Aí é. vai pro porco. Aí vai lá, <laughs> continua. Cinemé um gato e um cachorro cinema cinematográficos, né? vai. Dá um play. Não, pode dar play. É no, no ringue de boxe, foi um é, cenário. É. Ou, ou dropa uma imagem, você pega uma imagem, joga lá e fala como que você quer que ela se mexa. O ele vai fazer com a Santa Ceia? Não, ele é só vai é. botar isso pra se mexer. Ah, Jesus não vai dançar Tik Tok. Eu, eu quero ver eles Santa, comendo. Como eles estão comendo? E é aí mal, um vídeo, hein? você pode pegar um vídeo. Aí não, isso, isso aí aqui, aí ó. É... Aí isso aqui esse é um vídeo. Ele fez um upload desse vídeo e ele vai modificar esse vídeo. Aí olha o que ele vai escrever ali. É o vídeo, primeiro filme do ele, mundo. É verdade Aí bota lá. Um cowboy andando no cavalo no deserto e, bum, vira o deserto. E aí várias outras coisas que ele pode mudar. mas expandir o vídeo, estilos, olha isso. E Você esculpa. manda expandir o ah, vídeo. Ah, muda a dimensão e ele adapta. Pra... todas pra... as Que doideira. Aí quer mudar alguma coisa? Olha lá, mudando. A roupa mudar da o mulher. o top pra azul. Caraca, velho. Bota o óculos no macaco. Não Bota é. Bota o óculos no macaco. Cara, insano, Samus. Pica. Mas, mas eu tenho... Pica. Cara, eu tô... Eu fiquei impactado. Você quer usar? Mas a Pica. É, eu quero usar. Ah, o quê? Eu quero... Eu já me inscrevi na pica, Nossa, viu? Nossa, boa pergunta. Me inscrevi, não, é mas é Early Access só early access. Os Então, eu queria perguntar isso. É, é grátis, pago? Não, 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 tem não tem nada ainda. Não dá nada usar. Mas não dá pra usar, ou dá pra usar? Não, ainda não. Você se ah. inscreve lá pra receber notícias. Foi o Mid Journey ah. e, o, e o chat GPT foi nesse esquema Esse também. caminho aí. Foi, eles começaram assim e tal. É. Eu achei pica. Cara, e por exemplo, pica. se a gente gerar é, é. um efeito legal, lá, um bicho, a gente pode usar em vídeos nossos Sim. etc. Você fala o que você quiser, é, você quer usar é. pica nos seus vídeos mas, eu quero mas aí porque se se der pra usar a pica nos vídeos é. a gente vai economizar um, um, um assim a gente tem muito trabalho né geralmente para produzir aí, ó, vídeos ó, se você usar a pica ó, nos vídeos vai dar uma boa adiantada mas aí que vem o negócio né é aquele negócio da inteligência artificial Sim. contra o trabalho das pessoas tipo assim eu acho que a pica não substitui não, um editor também acho que não entendeu eu acho que Sim. essas ferramentas são boas para esses caras usarem elas. Isso. Ajuda eles. Pra ajudar eles. Ajuda eles. Porque. É assim que eu vejo também. Meu, é. Tem um grande talento é, em é. você saber usar. se comunicar com essa Perfeito. ferramenta. Perfeito. É, usar a pica não é, é fácil. Não, tem que saber. Mas não usar usar a é ferramenta. fácil usar a fica. Tem que ter anos de experiência. Você, é, dá, isso na mão do, você dá isso aí na mão do oh, mão assim, do Demoriu? Do Paulão. Demoriu. Entendeu? Se, é, do Paulo. Do Paulo? Ah, eu acho eles, que o na pica O Demoriu, o grande Demoriú. Paulão também, pessoal de edição de vídeo aí. Pega isso e usa muito não, bem. Não, não, pega a pica. Pega a pica. E usa pica muito bem. Usa muito bem. Mas, é. É, eu, eu, mas a minha primeira visão. Da o... pi... Do pica? Ô galera. Da pica? Foi no é, é o pica, é isso? É o sistema. É o né? É inglês, né? então não tem OREA, cara. Ah, é. então... ah, tá. É. Mas a minha, o pica. meu primeiro pensamento não foi realmente nem assim, ah, vai substituir. Foi de ajudar. Você Sim. pega os editores, help, eles help fazem it. um estrago com isso aí, cara. Cara, olha só, você mudar, a, você mudar Entendeu? a roupa que a menina tá usando no After Effects isso é um trabalho fudido. Os caras estão falando que em um clique você consegue fazer. Então assim, isso para mim foi o mais impactante. A questão de você conseguir editar é, a vídeo, um vídeo real, real né? que é. já tem que você mexer. Óbvio que os outros é, é tudo muito impressionante. Vou... Dá pra ver, coisa, o o cross, não dá para fazer qualquer coisa, não. Não, isso aí já dá para né? fazer no Photoshop. O Photoshop tem uma ferramenta de inteligência artificial que eu acho que tá no teste, eu não uh -huh. sei se continuaram, mas era bem bizarro também, mas esse da... O pica tá o pica Mas eu, tá eu vou me inscrever pra esse trem aí. Não, é muito foda. É e aí vou ver, né? Porque é uma, uma revolução. Se é, for é uma revolução. É. Isso aí isso é uma revolução, como Mid Journey foi. Muito é, legal. Pra imagem, isso, isso é para E aí, tipo. de novo, a gente acabou legal, de sair cara. de uma greve forte dos cinemas. Por conta disso. Por conta não disso. De outras inteligências É, por conta é. da inteligência conta da artificial. Inteligência. Se você tiver é. essa aí no bolo, essa muda o jogo de novo. Muda hum. o jogo. Como que fica Pixar? Eles gente, têm muitos dá, funcionários. São dá. mil, dois oh. mil caras que, e mulheres que trabalham num filme. e sim, aí você... Vocês assistiram O Exterminador do Futuro? Claro. Não. Vocês viram claro que vi. o quanto claro. John Connor, Sarah Connor, o T800 tentaram evitar a Skynet? Uh -huh. Conseguiram? Sim, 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 não. Sim, sim. Meus amigos, não é. dá para parar a tecnologia. Não, não adianta e, fazer e... greve, não adianta fazer nada. A tecnologia é inevitável. Ela né? é inevitável. Não é dá. Verdade, a é. gente já tá num processo de descoberta. Descoberta Sim. de quê? De mais tecnologia. Sim. Quanto mais a gente consegue, cara, criar novas tecnologias, mais as pessoas que Sim. descobriram, que criaram, vão querer ir além. E outra, até, hoje a IA, ela tá presente em tudo tudo, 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 tudo. E cada vez mais, é, é mais assustador ainda. Agora... E isso quando tá só, só gente... no começo, hein? Tem mais, viu? Tô só no começo. Hoje em dia já tem é, fábricas de robôs que a gente vê de uhum. hum. Não aqueles fake, tá? Tem uns que o robô faz um bagulho. No... é fake. Agora, tem uma já que sim. os robôs se movimentam e tal. Ah, sim. Agora imagine a junção disso com o um um corpo AI. real, é. físico. Puta, Cara, é vai chegar é. no teu edifício, Mas, Mas você sabe o né? que vai me chegar. pega de vai tudo isso? Tipo... Que essas inteligências... O futuro assim, é pico. É coisa hum. de, de... É... O que? Oito anos que elas começaram a surgir? Dez anos, é. no máximo. E, e se a gente... Dez anos. É. E, se a gente... e aí, se o... você multiplica isso por cem? 100, daqui cem 100 anos, como Não, que vai e ser? a popularização começou... Realmente surgiu já faz um tempo. Assim, na verdade, a inteligência artificial, se a gente pegar IBM, é. Machine Learning, é, é, é lá atrás, é. há uns 50, mas... 60... Mas se a gente pegar as meu ferramentas, ferramentas não é isso, isso aí. aí. O meu ponto é o tempo de evolução. O que ah, era sim. o GPT no 1, total, total. e agora, é um negócio foi assustador. Rápido, foi rápido. Isso foi o quê? 5, 7 anos? 5, 7 anos, Como é. Como que será daqui é. 100? Mil anos. Hum. Bota mil anos. E é uma das profissões do futuro, né? Se Cara. o mundo existir daqui mil anos, né? Ou só é, pode explodir. Galera, galera, galera... É, não, aquele isso, negócio, cara. Galera que faz designer, galera que faz edição, galera que trabalha com esse tipo de coisa, uhum. se você não, não meter a cara agora pra aprender inteligência artificial, você vai ficar uhum. pra trás, bicho. É isso. É triste, mas é isso. É cara, aí que tá. Você vai pegar um designer com suas habilidades, mais a inteligência artificial, você vai fazer o um bagulho insano, cara. É, Só que a gente cara. vai chegar num ponto que nem a habilidade vai precisar. É, em algum momento é, vai é, acabar, acabar chegando. É isso. Realmente. A raça é, humana vai. Cara, virar é isso que você falou, Dava. Não é hora de ser o chucrão que não quer evoluir Exatamente Ah, eu vou Lógico. manter a essência mantém a essência aí que você vai ver o tanto de trabalho que você vai receber você Vai ficar 20 horas fazendo é. uma parada que o negócio em 5 minutos faz 5 minutos faz, e aí, véio. Mas pega é a tua, tua habilidade é. de, Junto com de o, que o que a IA fazer. vai fazer é. E tá não, mexer também, é. cara Já vi a galera, e galera faz um o é. IA, pega é. e mexe pra porra mas Deixa pra foda é. Vou e... fazer o advogado do diabo hum. E falar que tem algumas outras que estão causando problema Por exemplo IA que faz locução Uhum. tá estranhíssimo é dubladores não vão usar esse a não eles vão perder o embaixou vão, pra vão. não, mas, e aí, não é... mas isso vai acontecer mesmo isso é fato tomara que não mas o futuro, tomara que demore pelo tomara menos. que demore muito e a gente tem dubladores no Brasil inclusive é. excelente é. excelente é. só que esse, esse é o futuro cara a gente vai chegar no. É que hoje eu vi isso que você falou das, das dublagens. Ainda dá um. Tá meio estranho ainda, né? Fica um é. sotaque, fica um negócio é. escrito errado e tal. Mas é exatamente isso mesmo, cara. O, a, essas essas IAs aí, elas. Aliás, tem gente que tá usando para colar em prova. Tipo, pergunta o um bagulho ah, lá é, e responde. No chat GPT, é, né? a galera. Nossa, no absurdo, hoje em assim. dia, os professores de faculdade, eles. São treinados para identificar a chat GPT nas respostas, porque uhum. é muito condicionado, é isso. Ainda mais em EAD. Em, tipo, o cara já tá Exato, em casa, já tá Usa o é. um chat GPT e fácil, né? É, é bizarro. É assustador, do... mas é, é isso. É, cara, cara gostei. No... É legal, né? Do Pica, gostei. Cara. O Gabriel Bessal mandou 5 reais e falou aqui: ó, eu trabalho com segurança de informação e a IA já tá sendo usada aos montes para economizar tempo. É, realmente. Tem é. é muito impressionante, realmente, né? É. É, o Pedro Gabriel Monsilcarás, o que vocês acham de um show pra premiar os piores jogos, categorias tipo jogo mais bugado, pior diretor, entre Os, é, igual foram de Ouro. Eu, eu vou até explicar disso, que o Zero deu essa ideia aqui pra equipe. Eu acho que a gente não vai fazer pelo menos esse ano. Mas a gente vai fazer uma live que vai ser as, as maiores decepções, decepções do Zero. É. E esse ano são os piores aí. jogos, mas são esse as maiores ano, decepções. Esse é. é um jeito de amenizar, né? É, uma palavra, é. O... Quase muita é. coisa, né? É. Mas. A menina No mundo das artes, IA são tratados como perigo para a indústria, porém, é a real criatividade do ser humano é insubstituível. E as IA são umas ferramentas, principalmente para artistas menores que não eu acho que é, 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 é. Tudo bem, eu concordo, mas assim, a galera tem que parar de se limitar, galera. É tipo as, é, é a época que as escolas não queriam que as crianças usassem Google. E, rolou isso. Então, assim, eu lembro disso. você tem que usar o que você conhece, a sua criatividade, com a inteligência artificial, e é. aí a coisa evolui junto. Tá entendendo? Não dá pra segurar a tecnologia, galera. Não dá. É. tá e, Não dá. E essa é uma das ignorâncias do ser humano, né? Muito Davi? designorância. Por quê? Porque a inteligência artificial não tem ego. Ela só aprende. E é. o ser humano Sim, tem ego. Exato. Em vez de se juntar a inteligência com a outra inteligência, uhum. não. Eu sou orgulhoso é. e não quero. O Dikaji de, de, de mandou 10 reais. Isso nunca vai substituir a finesse de um ser humano precisante, etc. Vai ser uma bom, ferramenta bom, muito bom. boa. Eu ia falar isso agora. Termina, termina. É muito boa pra ajudar o desenvolvimento de muitas coisas, mas não substitui o talento humano. Então, agora. É agora esse é o ponto é o que eu falei imagina é exatamente 100 isso anos. agora realmente o toque humano o artista realmente você percebe a diferença só que isso vai evoluir cara isso vai evoluir é. e outra é. você acha que não tem um monte de informação tua tua mesmo que tá me assistindo aí Disponível para inteligência artificial, com um monte de aplicativo que a gente usa, com um monte de celular, com um monte de coisa. Privacidade é uma ilusão, né, hoje? Eu acho que é. Pode ser muita teoria da conspiração, mas, cara, a gente dá informações nossas pro Google sempre. Sim. O que, é. que você tá pesquisando? Não, mas é. outra coisa, cara. Outra é coisa loucura, também. É, isso velho. que esse cara falou, cara, eu garanto para você que lá no passado era falado sobre várias indústrias que era tudo feito à mão. E as máquinas já substituíram as pessoas na, disso. Você <laughs> entende? É. Sabe, antigamente, sei lá. É. Uma, uma, uma caixa, ok? Uma caixa, um baú. Era feito à mão. O cara parafusava é, cada paradinha, é, é, não sei é. o que e tal, não sei o que. Uma máquina faz isso com uma facilidade é. muito maior hoje em dia. Não, tem. Naquela tem época, exemplo... a, gente, a gente falou exatamente. Nunca vai substituir a finesse do humano. É, parafuso, um exemplo é, bom, sabe o que é? Bolsas. Bolsa. De mulher. Uh -huh. Bolsas, a sua grande maioria é feita com máquinas. Aham. Uh -huh. Só que as bolsas da Louis Vuitton, que são muito caras, são feitas por um humanos. E aí tem esse negócio. É, o padrão de luxo é feito pra, por as mulheres lá que são treinadas. É, e mas muito só o padrão de luxo, e antigamente tudo era é. feito com. Era e manual. Agora, é. Então, assim, tem, tem que se adaptar, rapaziada. Uhum, Ó, né? O União Precision Box mandou 20 reais aqui falou: trabalho com medicina nuclear e a IA está engolindo até a minha área. Hoje em dia estou rolando diversos estudos já de implementação caralho, de IA na reconstrução de imagens. Ignorando praticamente toda a movimentação inata do que? paciente. Nuclear? Caralho! Hã? O que nuclear? É medicina nuclear. Medicina Caraca. nuclear. Ó, eu só queria dizer uma coisa. Eu avisei, tá? Eu tô avisando, ó. Há anos que essa merda vai, vai destruir a humanidade. Já falei. Já falei, eu espero não estar tá vivo para ver, mas eu tô um pouco assustado é. porque eu achei que o que tá rolando agora ia demorar uns 20 anos pra rolar, mas é. tá rolando agora já. E sabe o que é engraçado? É. É, a gente viveu uma época aí que tiveram muitos filmes e séries sobre esse assunto, né? Sim, Matrix, é. Exterminadores do Futuro, e nem era tão assustador aí, ah, na época. Hoje é muito mais é assustador. Era muito distante, né, pra gente. Ó, né? quando lançou, gente, o Exterminador do Futuro, de que ano é? Tá aqui 90... em o primeiro, o primeiro. Oito. 87? Não tinha nem celular. que tinha? Pager, talvez. Nem Pager tinha? Nem Pager tinha. Tinha nada. Então, 83 não tinha nada. Tinha aqueles telefones de umas assim, que era uma roda. E uma Matrix 1. 99. Entendeu? Hoje, diante disso, já é assustador, né? É E é interessante que eles mostraram aí nesse teaser, por exemplo. Lembra dos Jetsons? Uma empregada roubou. Que, é. era, que, eu, que, que assim, era o oposto depois que vinha os Flintstones. É, né? é exatamente. É. O, oposto. Isso, é o oposto. Mas é, nesse teaser aí que a gente viu, por exemplo, eles mostram lá o jacaré com dois olhos. Isso Não, foi até de. Tipo, dois narizes. Ah, dois narizes, isso. Na, é. Dois olhos é, é normal. É dois olhos, é dois olhos de um lado, é. quer dizer. Aí seriam três olhos. Mas eram dois narizes, né? O que, é. que esse cara tá <laughs> falando, cara? Não, é que eu tô falando assim. Foi legal eles terem mostrado esse, digamos, erro para mostrar que o sistema é imperfeito ainda. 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 Tipo, ó, é estamos mostrando... No... Eles poderiam fazer um teaser com tudo perfeitinho, mas eles fizeram questão de botar ali esse é. detalhe, é. que é pra gente perceber olha, é. ainda vai se aperfeiçoar, tá ali com dois, três olhos, três narizes, dois narizes. Isso foi pra gente perceber que o sistema ainda é imperfeito para definir, mas é uma questão de tempo. É, é pois é. é. Bom, vamos próximo, Porque... próximo. Próximo. Ó, esse aí é o quê? Ah, é ah, um bugzinho pra gente se divertir. Esse aí é o FC 5 da EA. E aí é um. né? E aí tem bugs. Esse bug foi um bug muito divertido aí pra gente ver. Bota aí. Vamos ver. Tá que na luta, é. eu acho que esse é o replay, né? Ele gente vai fazer, olha lá. Vai dar o um soco no cara. Ó. Oh. Meu Deus do céu. Nossa! Nossa. Que isso? Rapaz, véio? é o quê? É um slime? Ah, é o soco do buraco negro, que? mano. Nossa, cara, que, velho? Isso, foi... que isso. Já era. Que Ele tava lá. Como é que é? ele voou? É. Cara, foi muito forte Bota o soco aí. Esse soco foi tão forte, forte que transcendeu é, é a realidade. Não foi Bota nem aí, um soco, né? Foi um golpe aqui, ó, de ó. cotovelo. Ah. Ó, ó. Tome. Tome Cara, que que é isso? Que soco que foi mandar. esse, né? É. Tem que mandar isso Pera aí pro aí, Anderson velho. Silva ver. Tem que mandar pro um Anderson, Avaliar, né? Parece uma implosão. Aí Anderson. Nossa, velho. Me explica isso aí. Pois é. O que aconteceu aí? Será que Bom, vou jogar aqui, talvez seja um pouco pesado ah. Mas volta aí é. Será que é mais ou menos isso aí Quando um submarino Então, foi o que eu falei, a, <laughs> implosão... É, a implosão Eu acho que você tá afundando no submarino eu Chega acho uma que hora ser... que acontece isso aí, ó. Que solta humor, aí Chegou, ó, olha lá o submarino <risos> A <laughs> cotovela <laughs> <olha. risos> Que horror, cara. É a O subversível é, o... é, lá, eles oh. desapareceram, né? É isso aí, ó. Agora a gente sabe o que acontece. Rapaz. Que é, deve, é, deve Imagina bem, o público, a é. portaia, Olha o cara. Pô, caralho. Velho. Poxa, esse cara é brabo, mesmo, é. é um socão, hein, pô? Isso é brabo. E muito forte. É muito brabo, forte. Doideira. Não, não cobriu. É, Já Olha. Era. Tem que ser um baita plano de saúde. Viu? É verdade, lá, não próximo. tem, não tem. Vamos ver, hein. Ah, isso aí é muito legal. Isso GTA? é o que, que foi? GTA. Não, é Red Dead 2. Os ah, caras botaram carro ah, e avião no Red Dead 2. Tá, ah, muito maneiro, maneiro. Dá um play aí. Solta aí. Os mods, não os mods aí esse. tem ali o tipo... Não, é... Você... Pô, podia Onde... ter um corvetão, tá, pro Arthur andar lá. Cara, muito não vou mentir, maneiro, não, cara. é, é muito Mademax, legal. Cara. É, fica uma não, parada assim. Eu, é, eu quero Springs. muito jogar assim. É, ele tava tá no online ainda, né? Esse Esse jogando cara amigo, é jogando com amigos, hein? O que é o Batmóvel? O Batmóvel tá um pouco bugado. Assim, os carros, se você ver, estão muito leves. Ah é. Assim, né? Eu já acho que, pô, foda. É. A X-wing. A X-wing. Olha que os caralhos caras Ai, são Deus. bravos. Não, foda porque o que acontece no Red Dead a gente só tem oportunidade de voar ele uma vez com Uf, um balão, velho. né? E uh -huh. aí ele mostrando a escala do jogo, né? Porque a gente não vê o jogo dessa maneira, é né? A não ser com o E aí você consegue voar e ver, né? Todo o mapa do Red Dead ficou muito maneiro isso aí, pô. Muito maneiro. É com a X-wing, né? Assim é incrível, porque, tipo, parece Mad Max. Aí já não parece tanto Mad Max. Mad Max? É lindo, Por que, que, que a X-Wing no... parece Mad porque Max? Porque isso é uma a coisa man, do, do Red Dead. Distante. Explorar o uma mapa do Red Dead não é uma coisa muito fácil. É. Porque você só tem os cavalos e andam tão... Com o carro, você pode explorar bem um cara bem ali melhor. em cima do carro. É, o cara Olha. bugou um cara ali pra cacete. Um o cara igual um boneco do um É muito você bugado. Você boneco do posto, Ricardo? Eu acho que o cara laçou o carro, entendeu? O cara laçou o carro e tá sendo arrastado. Você não gosta do João Bobo? Ah, o boneco do poço, ele é engraçadão. Ele fica igual um... Como é que fica o boneco do poço? Nossa, calma aí. Volta, volta, volta. Tá arma toda. Volta, volta. Passou uma cena. Essa aí, ó. X-Wing passando rapidão lá em cima. Pode dar play. Ó. Olha pro céu. Já, já, ó. Já, já. Ó. Aí. Ah, é. Passou o X-Wing lá no fundo. Parecia uma fazendo... estrela cadente. Tô fazendo... Porque tem o, o fi... tem o 5M do Red Dead, sabe? Pra ah, você poder fazer online com RP. mod. É, tipo RP, só que não vingou muito também não. O cara tá a metralhadora. É, pô, tá, tá amigos. Ah, o carro da polícia Atropelando na <laughs> Destruindo o cenário. Coisa que essa destruição de cenário a gente não viu muito também. Oh, porque a gente... Não tem é. animação, É, tá vendo? Não tem animação que... da água direito. Entendeu? Mesmo assim, a água se adapta e um pouco, né? É. Valeu, muito, é, né? A a é muito boa. Ah, tem que ter esses testes aí. <risos> <risos> Sério? <risos> <risos> Campo grande. Vamos lá, o que mais temos? Ah. Que isso, não, Naruto! Mas isso aí pode pular. Naruto? Tá esfaqueando. Não, porque foi que uns. O povo tava achando que a Bandai tinha usado alguns trechos do Naruto, Naruto? com inteligência artificial. E ficou ah, esquisitaço em alguns momentos. Mas, mas foi, muito foi isso mesmo? Então, ela, ela falou que não. A gente, pedindo é. que só a Bandai, a gente pediu a era à Bandai. Eles que eles não utilizaram inteligência artificial. Ah. Que foi um problema na mixagem. Só que assim... Muito estranho. Okay. Muito estranho, tá? Bom. Isso é muito estranho, tá? tá bom. Até Pode agora não tá, não tá muito explicado isso. Porque tá em todas as línguas. Não tá só em português, uh -huh. entendeu? Próximo. Vamos pro próximo aí. Vamos ver. Uia. Aí, isso aí, cara, isso aí é o que, Fênix? Ah. A gente foi no Big, quando é que a gente foi no Big? Foi esse ano ou foi ano passado? Foi ano passado. Um cara não, mostrou pra esse gente ano. Esse, esse jogo. Foi esse, esse ano, foi esse ano. É. Falou pra gente desse jogo e saiu o trailer finalmente. É um jogo brasileiro, ah. é meio horror e ação e tal. Eu acho que esse aí tem áudio pra gente escutar. Vamos, vamos ver isso aí. Vamos ver. Eu acho que eu, eu lembro desse jogo. Lembra disso? É. Mostrou pra gente lá. Vai lá, dá o play. Nossa! É bem sanguinário o jogo. É viagem? Tá não, não Não, não. Não faz por Não quer estragar o cabelo, Mika? É, multiplayer survival horror. Mas é um tipo de gráfico, né? Que não é muito comum a gente ver em jogo brasileiro, né? Pop yeah. com quatro. Olha, uh, jogos mortais vibes, hein? Don't be Gostei da voz. É, também. A voz de jogos mortais. Né? É. É, parece um... jogos mortais mesmo. É. Dez jogadores se mataram. Battle Royale em 2023 o que é Graf, Bonito! Porque... Não, mas mesmo. é um Battle Royale diferentinho, né? 10 é. players só. Meio com as pegadas de terror, né? Nossa, mas bonito o gráfico. É, ficou bonito. Pô. É, um real, né? Eu acho. Sim. Credo. Que horror. Parece até o parece Fred. Sim. Você contra o elevador ou morra. Ih. Ah, porque Ixi. tem também os monstros, né? Não é só sobrevivência. -te. Tem né, também os inimigos. É. Também achei. Que isso? Knife é Playground, Playground é o nome. Aí, já legal. pode botar na wishlist lá. Tô é... brasileiro. Maneiro. Maneiro. Oh, legal. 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 É que assim, gente, a a game é, é uma gameplay montada cinematográfica. Claro, isso aí não é a gameplay é. do jogo. Né? Não, mas assim, claro. jogo brasileiro pode estar tá bem legal. Mas eu passo longe. Não jogo, não. Muito Nossa, medo. Nossa, cara, muito hater medo. do medo. mercado hey, brasileiro. Hey, ah, você não gosta hater do mercado muito brasileiro. Medo. Muito medo. Hey, não consigo. Eu amo. Não consigo. Medo. Quero. Medo. Vamos lá. O que mais temos? Então, salve, galera, vamos pro galera. salve do Opa, Flow Games, rapaziada. Ver as mensagens que vocês mandaram pra gente. Vamos lá. Pergunta do Jair. Vamos embora. Boa noite, gente. Boa noite para todo boa mundo aí. Boa noite pro Cross, pro Dava. Eu é, queria perguntar para vocês, né? Nesse momento histórico, né? Da indústria dos games. O que vocês acham que vai aparecer no trailer do GTA 6? Vocês acha que vão mostrar gameplay ou não? O que, não. que vocês acham? Não, gameplay não. Eu não acho que vão mostrar gameplay também. também acho que não. Eu acho que vai ser um teaserzinho de, no máximo, um minutinho Eu e também. pouco. Eu acho que esse aí tá. é é, e, é. no mínimo, vou mostrar umas paisagens do, do mapa. Tipo assim, você tipo até imagina, né? No ah, cinco. Um pouco... é, é, no 5 né? assim... passou um avião em cima do milharal jogando uma coisa é. em cima No cinco Tinha um minuto só, eu acho. É. é, aí, tipo assim, mostra um avião passando por alguma área, uma determina... um determinado ponto de praia... praiano, talvez. É, mostrar Cê... um pouco da cidade, né? É, Certamente, é isso, vamos do, saber do ou pressupor é muito fortemente que vai ser vai City. -se é. É, mas que. Não, não, é? calma, não, não, não. Hum. Você tá presumindo isso? A gente não tem nenhuma confirmação Tom. disso até não, hoje. Não, certamente. É certamente. uma presunção. Estou Presumção. presumindo. Ah, tá. Não dá pra gente afirmar nada. É. Mas eu acho. Nossa, que se você tiver tomou uma pancada ele, agora, tá? Ele, ele, tá... ele falou... Toma, é. toma essa aí. Caraca, não, boa, é é boa. Que, é é eu... não. Foi feito o nosso amigo aqui, velho. Não, você dá um tapa nele. Ele mandou bem. Você deu sim. Ele mandou um tapa nesse. Não, eu acho que vai ficar. Claro, certamente. De que vai Você Vai City? Não, não foi assim que você falou. Agora você deu uma pegada leve. Você, você não, é machucou o menino Fênix. É, eu fiquei, eu, eu não admito cara. isso. Eu quero um programa respeitoso e sem ataques pessoais. Mas é acho que essa é uma pergunta boa. Será que a gente vai descobrir que é Vice City nesse trailer, primeiro trailer? Sim, eu acho que sim. sim. Eu, sim. Acho que sim. eu acho que Ou não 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 onde é, onde é. é isso. Eu, eu não acho que é. Mas gameplay sem chance zero chance. Felizmente. Vai lá, próximo. Isso. Ai meu Deus. Porra, incrível. Ah! <laughs> Pô, Cross. o maior do mundo. Mas olha só Cross. esse Cássio tá mais bonito que o de verdade, né? Tá, tá, tá muito bonito. Tá. Mais tá, tá muito mais. Cara, mas sabe, sabe o que eu gosto do Cássio? É que do nariz ao queixo dele dá 50 com de Uber. Eu amo Cássio. Eu amo Cássio, Cássio também. Incrível. É um dos maiores ídolos ele da é, história do Corinthians. Para mim é o maior jogador da história do Corinthians. É. Cássio, eu te maior amo. que o amo. o Cássio. Oh, yeah. Eu amo minha família e poucos homens a mais. Maior que Ronaldo? É, o é. maior que o Ronaldo no Corinthians também, mas maior que o Rivelino Mas eu amo o Ronaldo, maior é. que todo mundo maior. pra mim o, esportivamente. E o Rivaldinho. Ma o Ô, Fênix, qualquer um que você falar e juntar todos eles, para mim o Cássio é maior. Esportivamente, Cássio. sendo ídolo. Boa, é. Sabe boa. por quê? Porque o Cássio, desde que pisou no Corinthians, eu acompanho... Isso é pra mim, claro, é. né? Cada um com a sua opinião. Desde que ele pisou no Corinthians, naquele primeiro jogo, ele foi titular ele chegou desacreditado. É. Era o terceiro goleiro. Era, era, ele era. vem da eu Holanda, todo mundo falando é, porque não sei o que lá, não sei o que lá. E aí eu tiro o chapéu, sabe pra quem? o André. Foi ele que trouxe o Cássio. Então assim, veio desacreditado e o caralho. Quer dizer, eu não sei se foi o 10, hein? Bom, enfim. Foi na do Tite pra ele... Eu, eu acho que, foi, tique, eu aí... que aí... Eu eu foi. Eu acho foi, que foi. Foi. É. foi. E aí ele vem desacreditado, gostei, gostei. entra no jogo e nunca mais saiu. Nunca uhum. mais. Nunca mais. É, então... é a, a, a profissão mais triste é o segundo e terceiro goleiro do Corinthians. É, Nossa, é verdade, eles nunca é, jogam. bons é Nossa, é, é verdade. Ó, eu gostei também dos bonequinhos que ele tem lá atrás, adoro. É, muito legal. Como é que é o nome dele? Ô, Todo Rodolfo, bom. eu vou te passar o endereço do Flow Games. Manda um igual esse <laughs> manda, aí pra mim. Manda, manda, Manda sim. mesmo, sério mesmo. Manda, e aí manda. eu te faço pode o mandar, pode aí mandar. E aí vai chegar aqui o Cross eu nunca mostro. vai ver. Ah. <laughs> tá. Então dois, não é mais só você falar, manda dois ao invés de roubar pode o ser, meu. Pode ser, pode ser. Nossa, o Brasil, eu vou te falar, viu, velho. <laughs> Nossa senhora, só lá. O cara tá metendo a RJ. Vai, ô. <laughs> o... <laughs> <Vai>, próximo, Takeshi. Ó. <laughs> oh. Olha ali. Ele construiu o que irado, um irado, games ele fez o Flow Games House no oh, Minecraft mine. Foda! Gostei. Muito eu bom, meus moleque. Os amigos gostam muito do programa, do podcast de vocês. E a gente, pra passar o tempo, a gente sempre faz cidadezinha aqui no Mine pra passar o tempo e se divertir. E a gente quis homenagear vocês fazendo o Flow Games. E eu quero apresentar pra vocês, ó. Oh. Já tem um raio insano. Irado. Oh, Entrando aqui. Já tem umas mesinhas pra bater um papo. E três telão com um Xboxzão aqui, ó. Oh, pra bater uma play jogar um game. Três Xbox? Não pode faltar um elevador chique. É, me é. Agora me quero ficar triste. Agora eu vou uma surpresa. É. Que é legal. Fizemos a mesa aí do podcast aí. de vocês. Ah, ah, lá, ah que legal. Temos deixar o, o mais próximo fundo. da realidade, dentro da realidade do Minecraft, né? Espero é. que vocês tenham gostado. E agora, atrás de mim, tem algo muito importante. Ah, não. Ah, não. Eu não acredito. A grande bancada com os. Nossa, jurava que ia ter eu dançando. Calma, calma, calma. Volta, volta. Eu até assustado. Calma aí. Ele vai apresentar cada um de nós ali. <laughs> Calma aí. Antes de dar play, o que o Cross falou foi muito louco. Eu o que o que, você que falou? Não, não vou nem dar ideia. Tá bom. Não Ele vou falou, nem dar ideia. Não, que... não, não vou nem dar ideia. Eles vão voltar e vão descobrir. Não dá ideia não. Vai dar não. O quê? O quê? O quê? Não, o que, o que, não, o que. não, depois eu falo da programação. Deixa eu lá. <laughs> deixa eu falar, deixa eu falar. Vai, vai, vai sair. Sai. Jones, Mestre Mica, Croizão. E Fenicão, pronto pra dar as melhores notícias. Maneiro do jogo. demais, cara. Vamos <laughs> juntos, galera. Espero que vocês de né? Da hora. Não é um dragão, hein, É um dragão, É um, é um dragão. dragão. É um dragão. É o... Eu senti uma inspiração Crocodilo, na Piracite aí. É foi, é, não. Foi, é muito lá, legal. Piracite. Bom, oh, galera, feito. legal. E eu, eu vou eu falar sei. pra vocês. Isso é incrível quando você fazem é esse incrível. tipo de homenagem. Por mais que seja num joguinho. Pra gente receber, é. Quer dizer que, tipo assim. Nós vai ser meio lá ele, mas eu vou falar. Quer dizer que nós tocamos vocês aí na lá casa de vocês ele. de alguma maneira, entende? E é essa, acho que essa, acho que todo mundo concorda, né, que essa é a ideia do programa, que vocês não entre aqui e veja todo mundo querendo ser propriedade é. em nada, é que vocês Sim. se divirtam, né? A ideia e, do e o programa, programa é a gente é... tocar eles. Exato também, oh, tá tá também. Você gosta é, de, tá tocar? É... Eu de tocar, é... É... De tocar bom, Depois de que, a que a gente que é falou nós. do pica aqui, eu não duvido de mais nada. Pica coisa mas sempre. é isso, essas homenagens são incríveis e como é o nome dele, o Bruninho. Bruninho, muito legal. Bruninho. Muito, muito legal. Muito obrigado, cara. Bruninho. Bom, próximo. Next. Érico. Salve David Jones, Cross e elenco de apoio do Flow Games. Eu gostaria de saber qual vocês acham que vai ser a música do primeiro trailer de GTA 6. Vai ser aquelas que. aquela que todos estavam comentando, aquela hum? música do Genesis, ou vai ser uma outra música, uma música própria feita pro jogo? Qual a opinião de vocês? Eu acho que é música própria, viu? E com vibes praiana. É, gente, é bom, né? olha, a gente pode até fazer um vídeo que acho que um programa não dá, mas elegendo as melhores... É. A gente ia fazer isso, não é? Eu não, nunca falamos que disso. Melhores de músicas das... as do músicas GTA? As músicas do GTA, porque Eu, a, gente, assim, a gente tem muita música Eu lendária GTA é, do, é, é. Andres, do GTA, 5, do San um Andreas, do GTA V, do O Vice ganha de todo. Não ganha. Do San Andreas é muito forte. É, San Andreas é forte San também. também. San vou te falar, por mais que a do 5, é muito boa. Ah, tá, as músicas de... Não, as autorais, as deles. A do 4 também. Nossa, pra não, a do 4 o é... Cross. A do 4. É a é, do 4 é muito forte. é um atento muito, é muito forte. Tá, mas, mas eu é acho, ô Dava, velho. que vai ser igual, né? Vai continuar com músicas é. próprias. Ah, não, a nessa não vai nem perde só o Teve uma música. noite lá em Los Angeles. Eu, Cross, Micali. Foi tocado, Fênix? E o Mondoni no carro. O mexicano? É, não, que ah. a gente torou as músicas do GTA. Foi, toramos, Toramos, toramos. Foi uma todas... delícia de torar. Eu achei que você ia falar do Uber que a gente pegou, que a gente começou a falar de futebol, você não tava? Eu não tava, né? Não tava, né, Cardoso? E o Micali. Ah. Não, a gente como entrou no Uber, ah. aí era um, um mexicano. Ah, é. E é. aí a gente começou a falar de futebol, ele começou a falar do Choa, Começou a falar Tioa, do, do elenco da seleção do, do México. Aí falou que tinha, ele já tinha vindo do Brasil uma vez? Não sei, não lembro. Foi, né? É. Cipirinha isso, é! Cara, é. sabe que o que o Phil falou pra gente? Falou: oh, eu, eu, eu vou num lugar aqui na frente do, do hotel que, que é bom. Não, na frente do escritório que eu trabalho aqui na Microsoft do Brasil, que chama Quitanda. E eles têm lá um negócio que é uma bolinha com frango. Muito bom. a coxinha. Aí, gente, coxinha, coxinha. Coxinha. Ele é muito bom isso aí. Com e tem frango. aquela outra bolinha de Chicken queijo. Pão de queijo. Egg, egg Pão de queijo. Muito louco balls. isso, né, cara? Chicken Muito fried balls. Chicken fried balls. Chicken fried, chicken balls. fried balls. Eu falei pra ele. Isso. ó. ó. O nome disso definição. aí, ô, Phil, é Chicken Fried Balls. Isso. Chicken Fried Balls. Vamos lá, isso. qual o próximo? Cheese balls. Ó, o oh, Dikaj acabou de virar membro. Obrigado, Dikaj. Obrigado. Pra mim? Lá, oh. vem. lá ele. E aí, e aí galera, Flow Games, como é que é? Voz e aí, de Fênix falou um pouquinho hein? desse novo patch aí do Cyberpunk. Uma aqui assistindo, ó. Junto, porra. Boa. É, boa o Fênix noite. já falou, né, do pet. Eu patch. Já falei, ele falou, ele o patch muito, falou. Falou. muito, ele muito bom. Muito ele, ele tava no começo da live aí. Boa. Exatamente. O patch parece que tá muito bom, né? Mas falamos, volta no VOD que falamos. Falamos do metrô. Boa. Vai, vai a próxima aí, ó, Tá queixo. Artes, rádios. Que, que foi? Jean o quê? Jean. Jean. So, só Jean? Jean? Ok. Joff do TGA, vendo que perdeu a audiência oh, porque não. É o trailer. Oh shit! What the fuck não did atropo. you do? Oh. <laughs> é Musiquinha. Muito... é muito é bom. Triste! Oh, triste. triste. Mas é muito Não! <laughs> Não, e ele pensa que a é bebê foi junto. É. <laughs> Olha lá, ó, Valdus Gate, Baldur's Zeldinha Street. Não, mas na mas verdade, a Rockstar fez a boba pro Jeff de lançar dia 5. É é, é, é. é, é, Vai passar dois dias, né? Uh -huh. Aham. O Matheus Distrito, membro, muito obrigado, Matheus. Imagina se fosse dia 7 de manhã que o, o, o TGA é de noite. E aí, Lembrando nossa. que o trailer do Red Dead 2 saiu exatamente no mesmo dia do trailer do anúncio do Nintendo Switch. Nossa, Foi no é, mesmo dia. Cara, no mesmo dia. Loucura esse. Esses caras tão tipo, né? Pois é. <laughs> é isso. Vai lá, próximo, Taguete. Tá <laughs> Lourenço, olha o Florence aí. Boa noite, Flow Games, tudo bem com vocês? Boa noite. Na sexta passada, de forma simplificada, obviamente, nós definimos as bases do melhor jogo da história. Recapitulando, hum. seria um Action Adventure na Unreal Engine 5 com a arte de Suejima, do Persona 5. Dirigido por Sam Lake, com a trilha sonora de Hans Zimmer. Porra. Desenvolvido para PC. Tinha falado pra Porra, escolher pode, um console exclusivo. Phoenix foi logo escolher PC. Eu tô puto pra caralho, por quê? Eu tenho a lista das coisas que eu mais odeio. E a coisa que eu. Esse é aí eu dava original sem seu lista, remake. Porque não vocês sem seu nenhum. remake. Então se não tiverem cinco integrantes na mesa. Um de vocês pode escolher duas categorias ou dois personagens, ou a gente recorre para alguém dos bastidores, com base em todos os protagonistas de games que vocês conhecem. Escolhe um protagonista para preencher um dos seguintes requisitos: força, carisma ou personalidade, inteligência, background se o cara foi policial, é, bombeiro e uma habilidade especial. Escolho que a voz do protagonista ou da protagonista seja o do Kratos ou da V, se for mulher. Essa é do a V do Cyberpunk, é isso? É, eu acho que é a V em inglês, né? Eu nunca joguei o Cyberpunk em inglês. Eu também só joguei em português. Então ah, eu joguei um pouquinho. Que doideira hum. essa ideia dele. Vamos lá. Inteligência, força, background. Eu hey, background escolho... é Lore, que ele tá falando, é isso, força, é, força. Não, não, é background do personagem, tipo isso. assim. Isso, é. História dele. É, não. a história dele. É. A força, eu escolho Geralt of Rivia. Pô, mas The aí fudeu, hein? of Blavikin. Aí fodeu, tá bom? Porque ele é muito fraco. Que isso? O que você ia mandar? Um Clayton? Um Superman? Um... O Clayton perde muito pro Geralt. Nossa, perde muito Tão na ouvindo, porradaria ah, pro aí, Geralt. Você tá tá aí, então pera você aí. tá me dizendo que, aí, que o Geralt, com um a espadinha porcaria dele. Não, ele usa vai um sinal o sinal de Grant. Ele é um é um não, não é um deus. leva dano. O, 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 Fer, o, o Geralt é um bruxo. É. O Kratos é um deus. Sabe o que no máximo ele vai é. fazer? Tirar a varinha do rabo e falar vingar e do Levirola. <laughs> vingar no máximo. Não, sabe <laughs> que vai ser engraçado, viu? O Geralt aplicando uma Gil com o faz assim, ó. É. E já vai dar um cacete <laughs> nele em um minuto. Cara, não, simplesmente no Varafoy 2018, o Kratos levanta um templo. Uh -huh. é. <laughs> tá ligado? É. é verdade. Não, mas essa é a sua escolha mesmo? Eu tô me zoando, só. É, essa é a minha escolha. escolha. O... Garrett. É, tentei pra mudar, mas não deu. Pra inteligência, é isso? Não, não, força. Pra força? É. É a escolha cara. Da... cara não, não, não é a escolha é é é é é do cara. cara Vamos ó, não não é, não é pra escolher o maior naquela categoria. É o seu naquela categoria. É o seu, tá bom. Boa. Exato. Ah, o meu é o Kratos na categoria Força. Não, não, não. não é não. outra é categoria outra. agora. Só pra ele. Ele já escolheu Força. Força é minha. Agora, inteligência. É. Caraca, eu preciso pensar, cara. Saga? Saga. Saga, saga, saga da do Alan Wake 2? Do Alan Wake Nossa, mas caralho, nosso personagem vai ser uma merda, cara. Pô, a saga é, é mais inteligente. Eu... Ela é mais inteligente. Ah, mano, mas o Alan é o escritor, né, cara? Ele que criou a saga. Já foi, já foi. Já foi. Fala a saga, Alan Wake. Não, não, já foi essa assim, ah, né? saga, já saga, já saga. Saga, saga, já saga, saga, saga. saga. Tem, é, Uma grande ver. investigadora. O que, o que mais que tinha... O Mikali contou um puto spoiler. Carisma, carisma. deixa eu Go... pensar um personagem com ah, um carisma aqui. Pera aí. Não, não, não. Criado, é. Criado, eu, né? personagem eu vou carisma. Deixa eu pensar aqui, pera aí. Carisma. Porra, é foda que tem muito personagem maneiro. Pô, oh, pega alguém que de... ele Hum, Bom, eu, tava pensando, eu tava pensando é em que... que... coisas de japonês, meu. Ah! Nossa! Pior que Trevor... Ele é campeão, gente. É, é. É o um carisma pro mal, né? Assim, pro, pro maluco, né? Ah, o Michael aí. tem o seu carisma. Tem também. Pô, o CJ, cara... Né? O CJ é carismaticão, né? Dante o Dave McCray. Isso, boa. Boa. gostei, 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 Sobrou o que agora? Fala aí, Crois. Habilidade Puta, especial. Habilidade especial? O que é que essa Habilidade especial, cara. Pô, tem que salvar esse personagem É, porque ele tem a inteligência da saga e a força do Geraldão fodeu. Tem que ser. Tem que ter uma habilidade especial pra compensar isso aí, né, cara? Ué, e cara é agora. Coisa do Kratos, cara. É. Puta merda, cara. Vamos lá. Habilidade especial. A gente não pode sugerir, né? Pra não influenciar, né? Não, vocês podem sugerir. Vocês sugeriu pro Davi. Me alguma... sugeriram. Porque alguma... às vezes eu tô pensando em um, vocês tem um melhor ainda. Como é que a gente vai salvar ah, esse personagem? Uma habilidade do Kratos. Habilidade especial, ou as habilidades do Prototype. Ele ah, tem é, várias também. Né? Ele tem várias pular habilidades. Pular nos prédios, né? Tá. Então, mas aí a gente tá falando. Porque assim, o Fênix a gente definiu força. força as habilidades especiais é aquele tipo de especial que você junta e solta de uma vez só. Não, ou a são... especial. especialmente. O, o, o poder, poder dele. Os poderes. Os poderes. O super poder dele aí. Mas tem que ser de games ou pode ser de qualquer local? Não, tem... tem que de ser games, de game, é, game. para pra, pra definir. É, se bem que os super estão tudo nos jogos também, então meio que vale, né? É, meio que vale. Hum, hum, hum. Cara, eu vou ter que infelizmente ficar para tentar salvar um pouco o nosso personagem. É isso. É verdade, é verdade, é verdade. Sabe por quê? Porque o Kratos é muita força, né? É, é, o Kratos é muita força. Eu não consigo. As, ele vira o quê? Ele tem a Fúria Espartana. Ele tem. É. Super força, pra caralho. É. Né? Ah, eu vou definir. Essa então, é a habilidade com, do, do Loki lá, com... o Atreus. Eu, eu, eu vou definir com, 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 com as habilidades do Cleitão, tá bom? porque as a... habilidades do Atreus, que ele vira um urso. Não, eu acho o Atreus um saco. É interessante. Ah, mas, aliás, é, também, bom, nada. Mas eu vou pegar as habilidades do Cleitão, porque realmente porque ele é muito filho. forte. Aliás, ele consegue pegar os poderes dos adversários. Os poderes que eu digo é: ele pega habilidades da Medusa. Isso, ele pega é, habilidades sim. dos outros. Esse além é da sua é super força. Né? Exatamente. É. Então eu vou pegar do Cleitão, porque. Boa. Ele é que nem o é cara isso. do Heroes lá que Qual? absorve Pode os ser. poderes. Pode ser. Ele suga. Tá Muito bem. Bom, vamos pro próximo. JC. Caraca, tá maneiro, oh. hein? Maneiraço. Oh, é. eu gostei do Pikachu ali, Mutalucha. Aí tem o Harry Potter Verdade, ali em né? cima. O escudo é maneiro, hein? Um Play 5 em cima ali, o PC Gamer. Né? Muito o maneiro você tá do amigo. E alguns funk pop, né? Vamos lá, Todo vamos pro próximo. Obrigado pop. por estar por prestigiando tem a matéria. Tem uma impressora ali também. Importante. Primeiros coisas. Hum, legal. A fase Vai. criada por Moders. É é pro... pro... Que esse aí é o vilão do gato de botas é. 3, que é o coisa ruim, né? É, é. o do mesmo de do coisa ruim. Esse, esse aí. Debato pelo Wagner Moura. Wagner Moura. Muito foda. Nossa, Nossa Não, que... calma aí. Sério, isso aí? Mas é uma animação, né? Não é no jogo. Não, eles fizeram, né? Os modders fizeram. Não, então, os caras conseguiram jogar isso aí? É, isso é o mesmo. Ah, foda. Isso é muito foda. Nossa, isso realmente é uma boss fight bem legal. Ele muito desenvolveu uma boss fight, cara. Digo, muito maneiro. Mo motor, muito legal. Coisa é, ruim, né? Cara. Coisa ruim Inclusive, voltou. Tá o aí. O é um jogo que eu queria que o mais que coisa Tem várias variações de coisa ruim. Canto é Flamengo, essa porra, né? Aí os caras, coisa ruim. Voltou a ser ruim. Olha isso, ruim. cara. Muito ele bom. quebrou porque ele no, no filme ele tem esse negócio, né? De entrar na Sim. mente. Ele é Doido. a morte, né? Ele é a morte, basicamente. Né? Ele é. Muito maneiro, hein? a música não combinou muito, né? A música é a parece música do Undertale. Do, é, a música não combinou muito com o Cuphead, cara. É. Ficou muito maneiro. Roll out! A última fase agora. Não. Aí, ó. Caraca, a que irado. Ah, é, que nem o final do filme, ó, Dave. Os ah, fogos em volta. O fogo em volta, é. é. O lugar de bota as três, porque eu despreendi. Eu achei muito que ia ser bom, horrível, tá? É muito bom. Eu achei é muito que ia ser bom. péssimo e excelente. Ele surpreende muito. Ué, acabou? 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 Muito maneiro, acabou? hein? Nossa, Legal, Muito cara. maneiro, hein? Muito foda isso aí. Muito, muito. Vamos bom. lá, mais o quê? Vai. Boa noite, rapaziada da bancada. Boa noite, pessoal do grupo de membros. É, tô gravando esse vídeo aqui antes, né? Um pouquinho à tarde, justamente pra. Fazer uma viagem, algo diferente, né? Eu resolvi fazer uma viagem no tempo com vocês. Primeiramente, eu tenho aqui um porta-cd. Uhum. Encontrei Nossa. esses dias vasculhando as minhas coisas, né? E resolvi uh, vai mostrar para vocês aí, aí da bancada para ver se vocês reconhecem algum desses aí, né? Vamos ver se é algo diferente, né? O tema de hoje do, do programa deve ser Rockstar Games, aí, né? O GTA que foi anunciado, uhum. enfim. É, mas eu resolvi fazer algo bem diferente. Vamos lá, né? Mostra aí, cara. Bom, primeiramente tenho aqui oh, encontrei essa pérola strike. Strike. Oh, strike, aqui. Isso é relíquia, completo. relíquia. relíquia. E ele relíquia. em português. Esse, né, já não bastava eles botarem 400 mapas, 400 mapas, não sei quantos sprays Foi que eles botaram aqui um tradutor e em outro CD veio esse aqui. Caralho, né? esse louco! Da famosa Caralho. Digerat Digerat é conhece. Em seguida tem aqui um... Olha oh, sou o é histórico ah, também. Nunca mais voltou. Aliás, aqui, tem seguido. versão 4K e dublado, tá? Tem pra quem quiser jogar. Tem é aqui o Edolfo Ono. Mas Vona Ono, mano. Disco 2, o disco 1 um foi parar em algum lugar maluco aí. Ah, não sei. é sempre, né? É. Temos aqui... Ah, é. Caribe, da Full, full pirata, Games. Full é, Games. Full Games. Tá bom. Tem esse jogo aqui que eu achei perdido na época que eu tinha o meu Play 1. Point Blank. Inclusive, ele é Black Label atrás. Point Blank? Tava perdido aqui, não sei se erraram, não sei. Point Blank 2. Muito legal esse jogo. Era daquelas máquinas que tinha em Flipper. Muito legal. Tem aqui. 4, 3 2. Pode ver aqui é que tá João, João Miguel. É o meu irmão, né? Ah. Ele disse na época: Ah, é o meu jogo, então vou botar meu nome. Caraca, Porra, pronto, justo. aí ele botou. João Miguel. Justo. Just. E por fim, né? Como a gente tá falando do GTA, ó. eu achei essa pérola aqui da Digerati, que eu fui enganado na época, né? <laughs> Pode ver aqui. Que você olha a capa, né? Quando eu comprei a capa, ah, não, isso aqui é o jogo completo. Quem disse? É só isso que pra vender. Tem 1, mod, 2, mod, e Via um E não só vem o GTA Nossa, não, tristeza. né? Vem Battlefield aí, vem Far Cry, Far The Cry Sims 2, Far Cry 2, 2. Caraca, isso aí, Half-Life 2 Decima. Essas mano. coisas, né, enfim. Fui enganado descaradamente nesse jogo aqui, mas <laughs> tudo bem, né? Enfim. Muito bom. Passando agora para Umas capas que eu achei perdida aqui. Esse aqui muitos conhecem, né? Far To Home Game. O 3 ainda. Também da Full Games. Nossa, a minha Indiana Aquinha Jones aqui, um do... dos melhores. O Lego Indiana Lego. Jones. Lego É bom mesmo. Essa de baixo é tá, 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 tá dando onda, Tá dando onda. mano. Tá Essa animação é foda. eu gosto. É bom mesmo. Tenho aqui também. Madagascar. Caraca. Eu me remejo. Essa é muito é. boa também. É. Eu o, <laughs> o, o Briggs, né, aqui, é do... Outro Lego. Lego Star Wars 2. Esse é muito bom. Ele fala ah, que a esse é muito bom. Esse é o 2, né? E. Para quem gosta, aí ó, Hogwarts Legacy, né? O esse jogo, outro jogo outro era legal, né? cara. Ah, legal, é legal, é legal. Era legal esse jogo. 11 <laughs> oh, voltar a Hogwarts Legacy, Muito bom esse joguinho. Esse Não, jogo é. era o oficial antes do Hogwarts pro... Legacy, pô. No uhum. é, caso é. exato, um era jogar, o último. Es... Né? Medal of Warfight. Esse jogo foi largado com a época. Foi. Inclusive, ele veio com a beta do BF4. Nossa, e esse jogo foi enterrado. Infelizmente, a Dice desistiu do Metal... Um dos melhores BFs. BF3 completaço. E por fim... Era muito foda essa capa. Black Ops 2. O Pod 2 né? Muito bom. Bom, é isso. Ah, não, peraí, faltou um. Esse aqui eu tava tentando esconder. Que escondi, baixa? Inclusive até debaixo do travesseiro. O melhor de todos, né? Ah, Rascal que travesseiro. Quem diria? Que jogo maravilhoso, Mas tem o Zac Efron. Tem, tem que ter. Tem Fica que com ter. essa linda capa aí pra Uma vocês. Uma puta box do <laughs> High School Music. Musical. aí, maneiro demais, hein? Boa. Muito oh, maneiro. maneiro muito legal, maneiro. A coleção. Legal, muito legal. legal. Muito nostalgia, nostalgia. É, total. Muito legal. Nostalgia. Vamos lá. Qual o próximo? Oh, oh, do Megão! aí sim oh. Pra mim! Camisa dele. Superflow oh. Games A Salve rapaziada! Hoje a minha pergunta é pro Fênix. A mesma pergunta hum. que eu fiz da última vez. É. Fênix, que jogo você considera bom, mas você acha ruim? Eu Não. joguei Fallout 3. E depois eu tentei jogar o New Vegas e eu achei horrível. Achei um jogo que péssimo, isso? horrível, triste. Mas eu entendo que é gosto meu. Mas eu sei que o jogo é bom. Mas eu não gostei Boa. nem um pouco. Qual é o tempo? É, eu acho que ele quis dizer Boa. o seguinte. É, eu entendi, ó, eu entendi, Ele também. disse assim: Ó, você sabe que é ruim, mas você gosta. Isso. É. Não é um jogo que eu acho que é bom e eu não gosto? Não, não. É tipo assim, ó. É um, pelo que eu entendi, é. É um jogo que você é. sabe que é ruim, mas é gostosinho jogar. Você curte, tá jogando. Entendi. Independente do que. Independente o... do que acha. Só né? comentar com ele aí que o New Vegas é o único Fallout que não é feito pela Bethesda e ele é um pouco diferente mesmo, porque ele é feito pela Obsidian. É. Mas para muitos ele é o melhor justamente é. por isso. Mas vamos lá, um jogo, nosso que eu gosto e eu sei que é ruim. Eu já falei isso no programa que a, a gente, gente fez, né? Azul, mas bem. o War Z é um War jogo Z. Z. que é, eu exato. sabia que era muito ruim e eu joguei. 400 horas dele. Caraca. E além dele, o Dota, né? Um jogo horrível, só traz discórdia e eu joguei 5 mil horas dele, então <laughs> tá aí dois. É isso? É. Bom, a galera tá falando que é o contrário, então fala o contrário aí. O contrário, né? É, é. O, que eu, o que eu entendi. Talvez eu tenha feito Que mesmo. era um, um jogo que... Desculpa, eu tô acordado todo mundo desde as 5 e eu acho ruim Todo mundo gosta e eu acho ruim. Todo mundo acha que é bom, eu sei que é bom, mas eu não gosto. Pior que esse é mais difícil ainda, né? Porque é um jogo que eu não joguei muito. Aí eu não lembro. Porque eu não gostei dele. É justamente. verdade. Então é mais difícil. Assim, cara, jogo de luta. Pô, nunca gosto. Eu sei que é bom. Mas eu nunca gosto. O único jogo de luta que eu gosto é o Smash e o Injustice. Que eu gostei da história e tal. Mas eu não, não é um negócio que me atrai muito. Então, e eu sei que é bom, que muita gente gosta muito. Tem uma co complexidade ali. Mas eu não gosto. Mas você acha uma merda. Eu acho muito merda, tá eu, eu não jogaria mesmo. <laughs> eu falei só merda e foi muito merda. Né? Muito, é. muito. É, é isso eu aí. Gosto, não gosto mesmo. Tem mais? Próximo. Danilo? Ó, oh, Danilo. Ô, oh, Danilão. Não entendi. Boa noite, Dava. Boa noite, Cross, boa noite, Fênix. É, mais uma vez, né? Que legal, olha. Não perdeu o costume, né, Dava? Uma camiseta entendi. diferente os é, Avengers da Nintendo. Acho que é um das que eu mais gosto, é essa aqui. É, comprometido, né? Eu, eu mandei os 100 reais pelos pelo 100 programas. Né? Ah, muito obrigado, cara. E vamos ver, né? Vamos ver o programa meu aí, se eu não. Se oh, não tá eu... Eita, pô! Não. Mandou assim! Mas enfim. Vai demorar tanto, também, vai demorar, e, tanto, é, não tá não vai demorar um pouquinho. Não sei se vocês já fizeram esse tipo de. Tá Apareci juntando, é. Né, de de é, responder esse tipo de pergunta, né? Mas faz um top 5, um, sei lá, um top 10, o que vocês acharem adequado de é, GTA e qual que é o GTA que vocês mais gostaram. Boa. Top então... oh, 10? Oh, boa. Oh, faz assim, para ser Mas rápido, eu, faz um, né? top 3. Não, um, senão é. é não sei o que hoje. Vice City. Vice City para mim também. GTA V. San Andreas. Boa. San Andreas. Ótimas escolhas. De longe. Gosto muito de San Andreas. Vai lá, muito bom. Ah, o Luigi. Ah. lá vem. Ok, mas o grande lance é a, a boa vontade primeiro de tudo, Sim. E mais importante, né? É estudar e regionalizar o preço Os <laughs> caras que o era morreu. É eu quero que é tá? eu te ajude no você. Eu não entendi absolutamente cara, queimou, nada. Do que você morre. <laughs> cara, você só falou uma Olha, com todo respeito, cara, o da pátria, Todo dia brasileiro. sai um burro e um inteligente de casa. Em algum momento desse dia eles vão se encontrar. Consegui... É isso? É isso? Acabou? É isso. Tá certo. É isso. Achei que a gente ia cantar o hino a mesmo, né? esperando o um momento. Não, e ele botou no fundo: é a gente cantando o hino. Isso, ah, ah, não, foi, foi, foi uma foi. crítica social foda. Construiu uma narrativa boa. storytelling. É, é. Muito bem, o que mais? Júlio. Boa, Júlio. Julião. E aí, galera da bancada? E aí? Uh, eu queria saber é meu, primeiramente sobre ah, os olha... Easter Eggs que tem no, <laughs> no Flow Games e porque sempre aparece no início de cada Flow Games o logo do Cross? Não sei. Eu queria saber também nessa vibe de Easter Eggs quais Easter Eggs vocês esperam pro GTA 6 além do. Boa pergunta, hein? Uh, obviamente, vai ter Alien, vai ter aqueles que já tiveram GTA 5, tá grande. grande, etc. E o que vocês esperam de novos easter eggs? Uh, desde os mais simples aos mais elaborados. A gente meio que falou, né? Tá jogo. Pô, mas eu confesso que eu achei não que vai, quando v. apareceu o Grêmio ali, eu achei que ele ia falar um Bate. pouco, babada. É. Olha, não, ah, não, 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 né? Não teve. É. Cara, eu Poxa, acho assim, o é, que eu é, queria então, é, é, é que tivesse mais coisa submersa, que nem teve no GTA V, Teve vários bagulhos submersos, mas muito aí, foda, Eu queria que desse, que desse para você pegar um, algum equipamento e andar embaixo da água. Ah, é, mas dá pra fazer um cinco isso, pô. Dá? Não, claro, mas você queria não também? Se tem o submarino, é você é, sub sub tem a roupa no, no também, sei. que você respira debaixo é, Inclusive, que tivesse, tem uma pilha isso. de coletável pra pegar no fundo do mar, que são os lixos tóxicos Aham. tóxicos com o submarino. É. E, ó, no fundo do mar que eu me lembro, tem a baleia, a ossada, tem um avião é. naquele laguinho do lado do uhum. Monchilad. Uhum. tem a escotilha, que a gente a escotilha, chamava escotilha, do de. lixo o discoador. Tem o disco. What? Tem um do mesmo, no pô. Fundo, É, no fundo. Tem um, tem, tem um lixão hum, também. Lixão. Tem um, os corpos do serial do killer. Do serial killer. Tem né? é. vários pontos e tal. É. é. O Dex, é Deve né? ter mais, é que a gente não lembra. É... Agora, o que eu. Ah, fala, filho. Não, eu ia só falar, eu não sei se é easter egg, né? Ou é referência. Eu queria o parque da Disney lá. Só que não é da Disney. É, a gente não, falou não, na gente live. Falou, a gente é... foi muito divertido. Mas realmente. o que eu queria é que tivesse muita coisa com a nossa atualidade. A gente já falou disso também. Tem que é. ter um próprio Uber, tem que ter um é... próprio. Alguma coisa Ela do Elon que Mas... Mas... tem que ver. Tem que ver... Mas... É, tem que, ter alguma... tem que ter alguma coisa das nossas redes sociais, tem que é. ter youtubers na rua fazendo merda. Tem que ter Isso, isso, talker. isso. É? É, um... Sei lá, essas coisas assim do nosso cotidiano. Acho que essa boa, é bem, uh -huh. Boa, boa. E sobre é. o negócio do Cross, eu, eu não também. sei o que é isso. Eu também não sei o que ele tá falando. Cara, é isso... e eu vou te falar, essa é a terceira vez. Eu volto no início da live para ver o que, que é isso que ele tá nada. falando meu e não, não tem absolutamente nada. Então eu não sei do que vocês estão falando. mesmo. Qual o próximo? Fala, Kaique. Kaique. Boa noite aí pro dono da Dr. Jones, Isso. pro boa, Miconha, boa pro Fenicão, boa. que a é gente boa Miconha. mesmo sendo corintiano, e pro Cross. Cross, hum. respeita o maior do Brasil. Qual? Pá, ah, não. E Pela a pergunta aí. é a seguinte, tá? Sem mais enrolações. Pelo amor de Deus. Se tiver lacração no GTA 6, ah. a Rockstar está fadada a se tornar a Disney 2. Ih! E Sim, acompanha não, aquela história Disney, de hein? quem lacra não lucra. Irmão, assim, vai, eu, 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 eu não. Não, não. não mas vai ter procura. com certeza porque tem que ter. Porque é. isso é presente no nosso mundo agora. Então, é. a, a, vai, vai ter, porque tem que ter. Porque tem se que ele tem presente. O jeito do mundo, Rockstar de do fazer. Do jeito fazer, fazer. Né? Assim, assim o, é cara, muito sátira, óbvio pra mim né, isso. Que eles fazem, é, a é, é, a sátira de tudo, pô. E claro que é. vai ter que ter sátira disso. O bagulho mais satirizável que existe é isso, porra. Exato, cara, eu falei isso. Eu falei isso no vídeo de hoje, tá? Eu Me sei que, que hoje tem si que falar, mesmo. porque hoje Uma das, uma dos requisitos quando você vai fazer review É falar de lacração é, pois é. Falar do, Tem lacração, do, do, esquece o, o jogo, ali. mas tem ou não lacração é. Tem que falar, é. mas enfim, ó, vamos lá é, vamos falar do que é histórico Tá, do que são fatos Hoje em dia, tem muita gente que odeia qualquer tipo de agenda dentro de jogos e tem, outro, tem outra galera que quer que tenha, porque acredita que a inclusão vai mudar dentro de um jogo de videogame e tal, e tem essas coisas aí, tá bom? E eu confesso para vocês que eu detesto qualquer tipo de, de agenda quando ela é única dentro do jogo. Agora vamos falar da Rockstar. A Rockstar tem que colocar tudo, porque a Rockstar sempre foi uma empresa que bateu em tudo. Certo? Ela é, bateu em costumes... Colados, aliás, ela real. bateu em toda a sociedade americana e todos os seus costumes, sejam eles de direita, sejam eles de esquerda, e tem que ter tudo. Só que daquela forma arisca que a Rockstar sempre fez, é. certo? A Rockstar sempre pegou a direita, a esquerda, a cientologia, meu amigo. É, a, cientologia, a, cientologia, a Rockstar tem, tem, colocou tem. a cientologia é. e bateu neles. Então, assim, o que, que tem que ter nesse GTA? Tem que ter lacração? Tem. Tem que ter... O que, que, é, que, que é que a galera fala da, da direita? Tem que ter nerdola? É isso. Tem, tem que ter nerdola, tem que ter é. tudo. Só que ela tem que bater em todos, de todas as formas possíveis. É isso que é o esperado, Sim. né? Sim. Então, muita gente comenta sobre a saída dos cabeças da Rockstar, se isso vai influenciar. Com certeza vai, não tenha dúvida. Agora, o que de se espera, forma. e coisa que a Rockstar sempre fez, é bater em tudo, em todas em todas as... Em todes, né? Pois é, <laughs> Mas é a essência em todo deles mundo. É... Tud, é todes, tudo, né? Tadas, Elo, Melo. Olha, ficou Elo, Melo. Ainda bem que eu não continuei. Enfim, tem que bater em tudo. A Rockstar sempre bateu em tudo e é isso que eu espero mesmo. Bate em tudo, que faça a gente chorar de todos os lados. E é isso que sempre foi o GTA. A sátira, né? Exato. A sátira sátira. sátira, sátira né? Exatamente. Até mais? Boa noite, senhores. É, hoje eu gostaria de saber de vocês o que vocês acham da Netflix, colocar no catálogo delas hum. o GTA Trilogy, se isso vai ter algum impacto no mercado de games. Se vocês acham que ela vem pra disputar algum espaço nesse mercado, ou vocês acham que vai ser só um flop, eles não vão conseguir arrumar nada? Valeu. Valeu. Cara, olha só, boa pergunta, porque né, foi anunciado que vai ter o G... tinha saído os rumores que a Netflix vai fazer um negócio com GTA e é o GTA Trilogy na... nos dispositivos móveis pra quem tem. Netflix, em breve. É, eu, eu ainda acho que a fase da, da Netflix com games ainda é muito experimental. É. E eu acho que isso aí é pra eles experimentarem alguma coisa. Eu não, não consigo identificar ainda o que, que é. Não que dá eles pra querem identificar que é um flop ainda. É, né? porque não, dá é muito experimental, não dá pra identificar né? o que, que eles querem é. fazer com isso. Mas é, é um teste. Você pode ficar é. ter certeza que isso é, é um teste. É. Porque eu não acho que vai aumentar as assinaturas da Netflix ter o GTA Trilogy ali. Sabe qual é? é. é mas, com, com... Se fosse o GTA V. É. Ia ser é a primeira vez que a gente vê o GTA V em celular. Aí ia ser um bagulho bem mais impactante. Mas não é o GTA V. Eles vão coletar é. muito estatística. Eu acho com que isso, é, né? é, uma, é, é um experimento. É um, vai ser um entendimento. É. Exatamente. É. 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 Mas, homem, cara, eu senti que eu te cortei, que você queria opinar sobre o assunto anterior. O que você acha? Não, eu acho que. Qual? O, o da lacrola. Lacração, sei lá que ele falou. Ah, não, eu acho que a Rockstar ela tira para todo lado. Não, acho que é, eu concordei. Acho que a sátira pela sátira ela faz, né? A Rockstar, pra mim, define o que é sátira. Você procurar no um dicionário aí, sátira. Hum. É exatamente o que a Rockstar é, eu acho faz. Que e a gente que quer que isso aconteça. né? A Rockstar né? é um Simpson Hardcore. É, é isso, é isso. É tipo Exato. Então, é, tem que bater é, em tudo. É isso. Bater é. em tudo, me acho. Vai. Hum. Próximo. A última do Igor. É a maldição do Quid. Ah, leva aí. lá aí. Vem. Lá vem. A maldição do Quid? Olha isso, ah. cara, velho. Revista é atualizada. Tamo pra vocês, gente. A gente se vê. Valeu, gente. Tchau. Tchau. Ah, ah, é. é, é. é. Eu, vai gosto, ser eu gosto, eu gosto. Os ataques eu do Flo se espalharam por todo o país. Adoro as montagens desse cara. Vai ter eu dançando. Não deu like. Se você não der like na live, um quid vai te pegar. Hum. Ah. Não, é incrível isso. Olha o quid aí. Cara, ele arrumou um quid para fazer o bagulho que ele arrumou. Ele manda muito bem, ele sério. Ele um quid. Todas as vezes.

é uma aérea, um drone, aérea. Ele arrumou é a câmera aérea, irmão. Eita caralho! Tela, não, é eu não metodo, quero que acabe cara. esse vídeo. Cara, meteu é feito efeito especial. Atropelado por um quid. Uma impressora? É. Tem até figurante, ah, tá cara. Igor. Um amigo seu deixou esse videogame aqui pra você jogar. Videogame? Uhum. Videogame? Como assim? É, foi um... Tal de Fênix que eu porra. posso colocar aqui do lado? Pode deixar em cima mesmo. Que isso, isso? isso? Mano, esse cara manda muito bem, de verdade. Tem que falar do Cyberpunk, porque todo mundo falou mal. Fênix. <laughs> ah... Eu não vim aqui para falar sobre games. <laughs> Nossa, Fênix, que sanguinário. Eu sou fãboy da Steam. É isso. Olha. Eu estou arrepiado, o moleque. Caraca, é um muito foda, Igor. Parabéns. Mais um filme. Muito oh, foda. O cinema, Não, pelo olha, amor olha. de Deus, olha só. Cinema apenas. Não, é sério. Você tá subindo isso num canal, sobe no seu canal, deixa isso disponível pra galera é, rever, é, né, tá? É. Eu quero rever. É. Muito foda. Se tiver, manda no chat aí, galera. Ó, oh, tem disponível aqui, porque isso é, você é muito bom, cara. Muito, isso aqui é muito, coisa muito, de quem muito, tem muito. o tato, o feeling Sim. de edição, de, de é. gravar. E direção, e o, de, de cena, né? É, cara, exato. Muito bom, cara. Muito Parabéns. Bom. É muito, muito foda. Muito bom. Foi, Takeshi. Galera, muito, muito obrigado bom. por mais uma audiência insana. Lembrando que segunda-feira a gente volta pro Flow Games Awards, que é o que é... importa de verdade, né? Terça-feira teremos terça aí... falar é um negócio. Ah. Terça não... O quê? A gente não vai poder vir, né, terça-feira. Não. O quê? Como não? Não vai acontecer absolutamente nada. Não vai acontecer né? nada ah. terça, ah. Tal, Desculpa, ah. gente. Tem não. alguma coisa terça-feira? E outra coisa? Cara, eu tenho. Eu esqueci? Eu tenho uma coisa na terça. Ah, não. Um não, não tem nada. Você desmarca. O quê? GTA 6 Uhul! Chegou, Malé. Terça-feira estamos aqui. aqui vai, no dia seguinte do Flow Games Awards, é? a Rockstar fez a boa. Eu falou: pô, Flow Games Awards. O Fênix já disse, né? Eu falei: Flow Games Awards, falei, não vamos, ah né? Não, vamos e, botar inclusive, na, na o Flow Games Awards, que é uma premiação maior que o The Game Awards. Muito maior. Cara. Muito, muito maior. maior. Muito maior, Eu Tem uma agenda aí pra mostrar? Aí, ó, a agenda. Nossa! Cheia a agenda, né? Porque o m 3 não vai tá parar. Então, na segunda-feira segunda-feira tem MD3 com o Léo Faria. Hum. Depois tem o Flow Games Awards. Aí, na terça-feira de manhã, a gente tem o React do GTA. 10 da manhã, hein? Quero ver os senhores chegarem aqui. 9h30, tá bom? Não é pra atrasar, é. hein? Ô Fênix, a gente é velho. O é. velho, o biológico, o relógio biológico, toca. É. Seis horas é. da manhã, vagabundo da tá bom. O Dava, quando é quatro e meia, ele tá dando bom dia. Não, bandido. calma, é verdade. é verdade. De noite tem... Fala a verdade calma. pro nosso público. Quatro e meio Ó, não, de noite tem um programa muito bom com o que já veio no m 3 junto com o Kenzie, mas esse programa é só com ele, esse programa promete. Aí a gente tem um outro programa especial de GTA VI, que a gente vai falar tudo que a gente quer ver no GTA VI, né? A gente nem sabe se vai ser G6, né? É. Pode ser outro nome. Vamos descobrir na terça. É. Aí na quinta-feira, dia seguinte, a gente tem o The Game Awards. E na sexta-feira tem Flow Game News. E o ano tá acabando, hein? Cara, São planejar... Sete programas semana que vem. Vamos planejar pra essa semana aí com o Portal Catap. Obrigada. Tá... Obrigado, da obrigado hora. né? Senhores, muito, muito boa noite. Muito obrigado. Muito obrigado bom, a todos pela grande bom, audiência incrível, bom. tanto aqui no YouTube quanto na Twitch. Obrigado, galera. A gente se vê em breve. Tchau, tchau. Bom fim de semana pra vocês. Valeu!